Ei hey, pessoal, sou eu, o Pequeno Smirnoff! O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do Pequeno Smirnoff! Até mais! Ben-Yur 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 ben da olha aí, ó. Tá rolando uma parada aqui do outro lado do estúdio aqui enquanto a gente tá ao vivo, cara. A gente tá ao vivo, cara. A gente tá sempre ao vivo o dia inteiro aqui, né, Bento? Esse microfone nunca tá preso, cara. Na moral, tipo, olha. Olha. Como é que o cara vai fazer aqui? Tem uma. A borboletinha aí, Bento. Ah, então. tu acha que eu não sei? Isso. Você vai usar do. Tu acha que eu não sei até quando, cara. <laughs> Eu vou usar por enquanto, mais um é, tempo ainda. acho ver que já está na coisa. hora de você assumir como você é, cara. Falar, eu não oh, sabia. Oh, vamos, Obrigado, uh, Tony. É, vamos, Obrigado, Tony. Vamos levar a sério Obrigado, hoje, tá bom? Tony. Vai, vai valeu. Oi, e aí, galera, tudo bem? Tudo bem com vocês? Tudo bem? Olha só, estamos aí... a. a pouco espaço, certo? Pouquíssimo espaço de atingir a marca histórica para o nosso canal, que vai ser Porra, de 50 mil. 50 é... mil, cara. Eu, tô, eu choro quando eu penso nesse número. número só, porque é um número muito importante para mim. Então, cara. por quê? Ah, cara, quando eu era pequeno, cara. Não sei nem se eu devo falar disso aqui, cara. Eu não vou falar. Quando bater 50 mil, eu falo. Você tá Está inventando alguma coisa. Não, falando sério. Não, é um número realmente é. importante para mim. Você já fez aqueles negócios de numerologia? Não. 50 mil pra mim é uma parada realmente séria. Velho. 50, não um número de 50, mas 50 mil. É, 50 mil. Mil. É, 50 mil. 50 milhões também. Sim, é, é 50 e mais zeros, assim, sempre é um número importante pra mim. Em, em temos financeiros? Não, também, mas não só isso. Hum. Tá Estranha essa história. Vou aí. contar essa história. Quando é, bater tá 50 mil. Então se inscreve aí, galera. Aí. Se inscreve aí. É, se inscreve porque é muito importante pra gente, entendeu? nosso yes. sobrevivência. O que você vai fazer quando, podcast quando, quando... Oh, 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 oh. o podcast. aí, cara. O que, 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 que você vai fazer quando tiver 50 mil? Totalmente louco. O que, que você vai fazer? O que, que você vai fazer quando tiver 50 mil? Eu já, eu já propus aqui, quando te batesse 10 mil pra gente ir jantar, nunca aconteceu. Sabe o que eu vou propor pra 50 mil? Nada, só a felicidade interna minha tá da bom. gente ter atingido essa marca, entendeu? Galera, vamos contribuir é. aí pra felicidade interna do Bento aí. É, pra nossa inteira, entendeu? Não, eu quero mais a sua é, do que a porque, minha, é, porque eu amo fazer esse podcast. Pra mim, eu venho todo dia. Diferente do nosso amigo ah. aqui, motivado, ah. com alegria, entendeu? Por você jogou para mim, cara? A gente estava tão brother esses dias aí, tava tão para cima, uma dupla que complementava o outro ali. Vai voltar com a rivalidade, porque se for para voltar, tem umas histórias aí. Tô brincando, não vou contar isso. Deixa eu te falar. É, é, já, a gente já vai chamar nosso convidado daqui a pouco, é. que é o Christian Figueiredo, cara, do canal Oba, Eu Fico Louco. Você gosta desse canal, né, Bento? Cara, eu vou te dizer. Eu confundi uma foto do cara, porque ele nada tava ver, fazendo cara. uma expressão parecida com aquele cara que fala hum. meus loucões e minhas louconas. Tá bom. Do YouTube. Assim. Enfim. E eu não tenho nada contra esse cara. tá? Eu não sei ah. quantos anos ele tem, sei lá. Ele usa um boné estranho, mas louco. É Figueiredo, colocar. um beijo dentro da sua boca, ó. É, é. Se você se permitir. E se você quiser vir aqui também, ó. Vem aqui, cara. A gente é. abraça e A gente todo fala mundo. sobre o Matheus Canela para você e é. tal. Que é o nosso convidado, o Matheus Canela vai vir Exato, aqui já já. Porra! Grande humorista aí da internet. Um Já cara... está no camarim. <laughs> é um cara que eu sou, sou muito, muito fã aí. Gosto do trabalho dele há muito tempo. Bem Bento achava que era outra pessoa até ontem, mas tenho certeza que vai gostar muito também. Que idiota, eu conheço <laughs> também. <risos> e, então, vamos fazer essa felicidade desse canal hoje, daqui a pouco. Beleza, Antes disso. O que você quer falar aí? Que a gente tem que falar? Sei lá. ben eu Isso, é. por favor, se você é um amante do Ben-Hur, não é mesmo? Hum... Um cara que ama de verdade. Ah, eu esqueci de falar. Antes de você assinar o canal, se é a sua primeira vez, eu sou o Eurim Moraes, sou o Bento Ribeiro e sou o Binho Podcast. Podcast que. Que? Que nada. Que nada. Podcast Pode que... Que, Pode que, que existe. O, podca ainda, o podcast ainda, é cara. diferente. Eu não vou fazer mais nenhuma quer Podcast que é diferente do podcast que seus pais viam. Gostou da minha sketch cara? Hum. De humor? Vamos lá, cara. Vamos lá. Eu tava falando: olha, se você é um amante. Você gostou da minha esquete, Ai, de humor? Você tá totalmente. Olha, sabe por que eu falo assim? Porque às vezes. Ah. Ah. Você irrita. Ah. <laughs> entendeu? Como eu irrito, é normal. É, eu irrito. Eu acho... Todo mundo irrita. É, às vezes, então, eu acho que você tá. Todo mundo se irrita. Experienciando hum. o famoso Karma, né? Calma, por é, quê? Quando você irrita demais uma pessoa, eu acho que isso volta pra ah, você. tá, entendi. Entendeu? Eu não sei como eu te irrito sendo é. um bom amigo, te dando bons hum, conselhos. Te você ajudando nasceu, sempre brother. Tá bom. Sua existência Eu vou te dizer, é olha, tem... eu só tô falando aqui, mas a nossa é. relação. <risos> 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 galera. Tá boa. Tem uns caras que <laughs> me mandam mensagem no Instagram falando: Ô Yuri, você realmente vai sair do Benhur? Você tá. Você tá. Você vai desistir do Benhur? Eu falo, lógico, brother. Quanto tempo mais você acha que eu vou ficar aqui? Yeah. Eu só estou esperando estúdio me projetar preso. de novo para dar o fora eu desse também, inferno, cara. Você Eu também, cara, eu também. Não, é brincadeira. A gente tá, adora fazer, tá? É. Yes, vamos lá. Quando ó, ó. Yeah, a gente, Quando tá a gente toca a mão, jeito, é. quer dizer que você tem que assinar o um Ben Rex. É. Tem um link aqui. Isso. E que a vinheta vai aparecer em qualquer momento. Show. Onde está a vinheta? Cadê essa vinheta? Paulo para todo mundo, Caramba, grande tranquilo. Christian Figueiredo. Já tô aí na. na vamos no e vamos aí, lá. meus loucões e minhas loconas, vocês não esperavam ah, por essa hoje, hein? Que delícia! Tudo bem com você, meu loucão? Tudo bem, cara. Tudo io. Ah, bem? eu peguei o negocinho de vocês aí. Ah, Tem todo cara. um zorra, né? É. É. aí que vamos, eu tô vamos, vendo vamos, meu volume aqui. Hello, são eu acho tão maluco isso aqui, me sinto um astronauta, velho. Legal, né? Ó. Oh, <laughs> Alô, Houston, Vamos pausar lá na lua, meu. Vai é. ser é da hora. Que bom estar tá aqui, gente. Porra, Legal, tá Obrigado, Kelvin. Obrigado agradeço. por ter vindo, viu? Obrigado. E como um é que homem, você tá? um homem que não vai em podcasts muitos, né? Não vou, Com, só no, não, não aderiu. Hã? Só nos brilhantes, esse aqui é o único, ah... então eu só tô aqui só. Ah, Concordo. Pô, rapaz, Você deixou a barra muito lá em cima, né? Com esse, né? Cara? Não, mas que isso, vocês são 10, meu. Eu gosto obrigado. de botar. Poxa, obrigado, Matheus. De é. é verdade. E como é que você tá? Tá bem? Eu tô bom. Tá? <laughs> Tudo tranquilo? Tudo igual o palhaço Pagliati, né? Sempre aqui. É. Mas tu conhece esse cara ou outro? Esse outro menino aqui? Não, o Figueiredo. O Cris Figueiredo, é. nunca vi, meu. Mas deve ser é. loucão, né? Mas eu vou te dizer: só foi no, naquela foto que você tá fazendo uma cara meio assim? Não, mas eu nunca Mas, a, mas realmente não tem absolutamente nada a ver. Nada. Não tem nada a ver mesmo, mas naquela foto em particular que você tá com uma cara meio assim, ah, parece cara. um pouco. Será que você não? tava drogado? Não, não que... cara, eu só vi a foto e achei parecida. Não, mas eu juro por Deus, eu gargalhei ontem com isso. Eu tava assistindo, é. aí falou que, que eu achava que eu era o um Fico Louco. Eu falei, foi a mesma coisa que me aconteceu. Entendi. Nesse Brasil. Olha o que, que eu trouxe de presente aqui. Ah, ah você trouxe aí, ó. isso. Ó, você ó, que um trouxe pra gente. vinho classe ó, média pra gente convidado, tomar. Convidado, trazendo vinho, eu vou tomar um vinho. Obrigado, por favor. Cara. O que, que é isso? Você está pegando ou na, água, na, não, água, na não, mistura, isso aí. Mistura com água aí, cara. Não, não, isso não se faz, <laughs> né, cara? Misturar vinho com ah, água. a gente, A gente deixou a pedra aqui para Bento usar essa caneca, né? porque ah, geralmente tá. acontece isso. É. Que legal, meu. Mas eu vou te dizer, isso é. não é de rolha, né? Mas eu tudo cago bem. de medo de coisa ao vivo Hã? também. É por isso que eu não sei, eu fico com uma pressão. É, você muito contou grande. essa história aí que você. É, tá vendo como cê, eu fiquei cê, cê quieto, quer... metaforando, já ia falar, a ah, mãozinha dele vai aqui. Não, mas você contou aquela história que você fez um deu um vacilo naquele podcast é, por isso você parou de, de... É, cara. é só uma história que você não gosta de falar ah eu já fui <risos> né <risos> Você não gosta de tocar nesse assunto era uma edificação isso... muito alta mas isso é verdade mesmo essa participação nesse nesse podcast te traumatizou para os outros podcasts, ou você falou zoando um pouco cara na real não eu acho que o peso a gente coloca muito peso nos nossos próprios ombros do que as outras pessoas estão pensando a gente né uhum. Então as pessoas se divertiram com aquele podcast que eu fiz com o Cauê Moura mil anos atrás. Só que eu fiquei assim: Meu Deus do céu. Não estava no meu, no meu melhor ali. Aqui eu quero estar no meu melhor. Olha. Pô, assim fica. Diferente da gente. Mas é uma coisa, é uma coisa que isso que você falou é real. Porque às vezes a gente já fez podcast aqui que a gente realmente brigou e que foi horroroso no momento. É, a tava... eu vi um lá 15 minutos de briga sem parar. É, mas assim, não, mas, mas assim, quando, quando eu cheguei em casa, isso quando passou, né? Passou a briga. Tanto lá, eu vi na outra semana. Eu fui... você vê que briga não serve pra nada. Não, não. Né? Eu vi o episódio e eu estava chorando de rir. Eu falei, cara, eu não acredito que está. Tá Online, falando... para as pessoas verem, cara. Eu não vejo nada. O Beto, não vê, ele, ele, não viu, ele viu pela primeira vez a briga agora que a gente foi no programa do Maurício Meirelles. Do Maurício Meirelles, né? É. Uh -huh. E daí a gente, ele passou o clipe inteiro ali. Que né? legal, meu. É um morro de pergunta. E eles né? brigaram ah, no Maurício Meirelles? Não, não, lá, não. não, lá, não. No, não. Eu ele só... passou ah. o vídeo da gente brigando aqui lá, e foi a primeira vez que ele viu de novo a gente brigando. Ah, entendi. E ele ficou é. morrendo de vergonha, assim, certo? É estranho ver a gente, né? É ainda mais quando tá fazendo... numa situação ridícula, assim. Né? Não, eu me escutando aqui, eu fico, por quê? Que bosta é essa? <laughs> é Caralho, de onde, onde você é? Tá? Eu sou do mundo, meu amigo. Ah, eu tá sou cortegamp. Mas... <laughs> onde tiver lugar para correr, eu tô indo. Qual, qual cidade você é? Eu sou de Paraibuna. Pode crer. A terra da bananinha, do doce Bananinha. Hum. Uh. Doce banana. Tá limpo esse copo? Tá limpo, tá tu limpo. Cara. Eu tu acho. de novo e pega acredito. outro. <laughs> Humor. Sim. Legal meu. Tem quantas pessoas vendo a gente aí? Tô bonito no vídeo? Eu acho que você tá elegante. Mas né? esse é qual tá você elegante, sabe? Ou você escolheu o sódio? De... Olha, que... esse aí é o que mais parece chiclete meu. Como assim? Esse aqui. Aí eu não sei. Ele é um negocinho mais doce assim, porque eu não sou muito débil do álcool não, né? Hum. não bebo cerveja toma esse de vez em quando aquela. Ai, quem não gosta né? mas isso aí eu acho bom para desbaratinar a ideia um pouco mas não, esse não, é sempre compra esse você sempre compra esse sempre esse. ah esse, esse, esse é, é o é teu tua escolha Sou. Ah, Sou tá. metódico nas coisas mas se liga se é Savion Blanco ou, ou se é isso aí é um Pokémon não. Só <laughs> é, um é, é o estilo do vinho. Às vezes eu me ligo que tem o Só Blanc que tem qual meia mais. Ele, ele tá perguntando se você Desculpa, entende alguma coisa de vinho para ele falar que ele não, entende alguma não, coisa. Não, né? não, é verdade, não. Não é verdade. Não, é gostoso, é leve. Tem, tem... só queria saber você se gostou? você, de repente, você gostei. Não, eu sou burro, não é, sei Ele parece um pouco champanhe. Talvez. Pode ser que seja. Ele, olha, ele tá meio borbulhante, tá vendo? Ele é de, de rosqueado. Depois você tem que tomar ele tudo agora. Porque senão ah. depois perde o gosto. Ele não dura um dia na geladeira? Dura, dura, mas fica aquele gostinho de bacalhau. Ah. Sabe, aquele gosto é de peixe. De vinagre, já. Pois é. Ah, tá. Mas Pô, é gostoso, eu, Nós te conhecemos sim. naquele aniversário, não Aniversário foi? do Danilo, é foi. Tem pão atrás ali. Pra é, você, né? o peixe, também acho que eu conheci ali. Foi mesmo. E Nossa, como ele a gente boa. Carne moída, né? que deu um calote na gente aí, um dia que deu a vida aí e não veio não, é, ele, falou, ele falou uma semana, não, mas tudo bem, uma hora ele vem o oh, que, que é isso, eu não é. tô 100% de saúde sem ser parado, por quê a minha voz, ela não é assim. Eu tenho um vozerão mais gostoso. A tá lá é. Elvis Presley. É. Mas, olha o tanto de coisa que eu tomei pra ver se eu melhorava pra essa porra. Que eu tô igual o pai da Fiona de sapo mesmo, né? Morrendo, assim, de falar. Ele, não gosta, ele irmão. não gosta de Shrek, cara. Você é, eu não gosto. Você não gosta do Shrek, Bento? Eu não gosto, assim. Eu não sinto nada pelo Shrek. Então, é não pior é que eu não que goste. É pior não é que ele tem ódio, ele tem diferença pelo Eu não sei, lá, eu pelo lembro, lembro do filme. É pior ainda. Eu é, tipo, lembro de é... um burro que transa com um dragão, enfim. E e tem você acabou filho, de e... falar o porquê que esse filme é bom. É, tinha isso, né? Aqui. Mas, Qual assim... outro filme que isso acontece? Isso não, pra não, não. mim não qual é um filme, sinônimo de um qual filme, outro filme ser que é bom. É um filme que um burro viu? transa é bom, com dragão. Sim, sim é mas pra mim é. isso não é um sinônimo de um filme ser bom, ter um, uma cena que um burro transa com dragão. Como não, cara? Não, mas é só no making of, só. Já parece que o filho é, feio. É, sim, mas mesmo que se tivesse, eu não acho isso. Pra mim, eu não falo, putz, esse filme é genial porque tem isso. Caramba, mas é a única história de amor que mostra que você não precisa ter beleza, cara. Tá? Que mostra é. que o verdadeiro né é paixão, né, Yuri? Concordo, cara. Eu acho que. <laughs> tá ali, no, no, eu, no eu mesmo. Demonstra muito sobre a pessoa, se ela tem coração ou não, se ela gosta do T-Rex, tá ligado? É verdade. Você assim... tem quantos anos? Que, mano? 36. 36? Você. Eu tô com 20, vou fazer 26. Isso ah. é você ah, é 40, né, tá né que eu vi no Google. Tá na, é, eu tô em 40. Tu tá na flor da idade, ah, né? Ah, sou um meninão, hein? Queria não. eu ter ainda meus 25 tomar umas decisões melhores na vida. Eu Nunca tô... tome não. decisões erradas. Eu sei que é ridículo. Você tá isso também é falha. Atualmente você gosta das pessoas de 20 e poucos anos? Como que tá a sua relação é, cara, eu Não, falei. mas o Bento não tem nada disso, não. Você viu ouviu você é tempo ridículo. atrás. Isso é ridículo, o cara sustenta isso, mas eu não é. tenho nada contra... Pessoas jovens. Põe, põe o clipe aí, Eu Tony. tenho. Não. Tô brincando, tô brincando. Eu odeio brincando. os jovens, velho. Eu sinto que eu, eu só odeio uma alma velha. Eu só odeio sabe? uma característica. Odeio não, que mas... Eu te comi agora, é, não, mas. Vocês agora, passando me... pezinho. Não, mas é. me ressente uma categoria, uma categoria. Me ressente um, uma. Uma chatice só que é muito presente às vezes, que é a, a certeza na fala de quem ainda não viveu. É tipo assim. É, eu odeio a certeza. Você, Eu já vivi a sua idade, por exemplo, 25, mas você não, ainda não viveu 40, entendeu? Não. Então, sei lá, ou 30 e blau. Galera. Mas ó, eu não tô falando ó, isso para ter superioridade, é só uma questão de, de você é ter vivido real. já. Não, é não você é superior. Acredito em você. Não, mas é, eu me só, sinto superior a todo mundo que eu sou mais velho. Que eu outro. falo. Eu sei um bocadinho mais que você. É. É, só, só dar um recado pro pessoal de casa aí. Sexta ah, que vem a gente vai fazer um ano de banheiro, vai ter uma festa aqui. Sabe quem que vai estar aqui? João Montanaro, cara, o amigão aqui, ó. Que reencontro, Eu né? adoro é. esse menino. É, então, que o é, o problema que aconteceu aqui foi relacionado que ele ficou Com ele? É. Vocês querem não, falar sobre não isso? Não era é é, isso, é, ele, ele já falou tanto, ele já falou tanto. falar sobre isso, não. Eu não tava é. sabendo. Mas, não, mas não. eu adoro, ele é um grande amigo pessoal meu. Tem um logo a gente do bem sobre isso. Pode crer, que legal, meu. É. Um abraço, Montanaro. Até um Branca, relógio abraço. quebrado tá certo duas vezes por dia, né? Tô brincando. <risos> <risos> eu não tenho nada contra o cara, não, vai. É mas, bem bom, hein, é, meu? Eu, Vou usar. E deixa eu te falar, mas você tá, tava tomando remédio para quê que você falou? Qual era o problema? Era ansiedade. Eu acho que ele é não quer falar tanto desse é. assunto. Não, eu só, não. Não, eu é, falo, não. Falo, não, falo de qualquer só coisa. Só pra eu saber o, é, é porque o que é. Eu, eu vim para São Paulo morando como Chico Bento no interior. né? A única coisa que me interessava ali era nadar pelado no rio, não mijar pro peixinho que entra no Perino ali, não entrar no Sim, meu pé e comer goiaba, ir pra praça do mercado. E daí, São Paulo. É o pior lugar do mundo, Cê né? Você acha mesmo? Você não adaptou assim? Nunca. A sociedade é bem pequena mesmo, assim? Sim. Caso... 15 mil, 16 Cara, mil habitantes. Que... Onde você mora tem esse peixe mesmo? Aqueles... <laughs> tem esse peixe? Tem esse peixe mesmo? Lá não sei, nunca vi, mas dizem que tem um peixe que entra no pênis, né? Como é o nome, você sabe? Pirarucu, né? Birigui, vai. Birigui é uma c... cidade que minha mãe nasceu. Que legal. No interior de São é... Paulo, é. Olha que chute Olha que né? palma, palma pra Birigui aí. Cara. Ô, Birigui. É. Nossa, vamos pra lá fazer é um lá? Vamos fazer um tour? Vamos sério. Eu ia adorar. Quantas tipo, pessoas tem, Birigui? Não faço a mínima ideia, mas eu me lembro que era a capital da, do calçado. <laughs> isso quer dizer? Não, mas todo lugar do interior tem mesmo alguma grande. Alguma que grande isso quer coisa? dizer capital do calçado, Como Eles assim? eram mestres no calçado. Um né, é, em, Ou fazer, qualquer calça, calçado. em fazer calçados, em Eu produzir calçados, em exportar calçados pro o resto da, que legal, do amigo. Brasil, eles eram um polo de, de calçados, pelo menos era o que minha mãe me falava. Não, mas assim. é, tem sempre a grande coisa. Da ah, e sabe quem, de quem saiu de lá também, de perigu? Reinaldo Giannettini. Ah, é mesmo? É verdade. Que legal, mano. É, eu sempre falava isso. Vocês é, acham que vocês não aprendem nada no Benhua, cara? Olha aí. <laughs> Vários fatos sobre Birigui que você não sabia. É, mas, mas é. Tua, como é que era essa tua ansiedade? Assim? O que, que aconteceu? Ah, o que, que acontecia, tive... aliás, contigo? Né? Eu sempre tive, em todos os âmbitos da minha vida, assim. Muita coisa. Gozava rapidinho, assim. Tchum! Coisa de jovem, né? <laughs> Pá, nem tava foi é, isso aí não consegui dormir e todo Entendi. o resto e daí comecei a usar um pesadíssimo assim e daí acabou comigo mas graças a Deus não uso mais não mas tu tinha crises assim tinha, não conseguia sair não conseguia fazer coisas ah isso desde sempre né não mas dificuldade para respirar tinha isso eu já tive umas essências assim, cara já mas não tão raras assim eu não conseguia Assim, não tinha nada de errado acontecendo efetivamente no é, dia, nem né? nada, e eu não consegui respirar direito. eu tive que deitar na cama, parecia que a minha pressão baixou mil graus, uhum. assim. Aí eu começo a suar do nada. Mas é, você perde a força. Mole, né? Mas não, não, não tem mais isso, não. É? Graças a Deus. Pô, mas você ainda continua tomando remédio? Não, não tomo, já ah. Chega. Isso foi Só depois contra... de que tu começou a trabalhar? Que eu comecei de... a tomar remédio? É. Nossa, que... graças a Deus foi tanto tempo que eu não tomo, eu até evito os advíduos da vida, ah. assim, sabe? Não, eu mas não... a ansiedade foi, foi por causa do trabalho também? Eu acho que foi para cá, mudança muito brusca de, de vida, né? Porque lá, querendo ou não, era eu morando com os meus pais, tudo tranquilo. Aí você vem pra cá, você tem que fazer tudo. Você tem que. Eu, não... eu vim com uma poupança, assim, que eu fiz durante muito tempo juntei 15 mil reais ali depois de cinco anos no YouTube uhum. que meus vídeos nunca pegavam monetização nem nada eu também nunca quis assim eu sempre gostava de colocar música de terceiro porque eu achava que agregava muito mais o vídeo ficava muito mais legal inclusive vim com uma grande novidade uhum. vou contar aqui já oh. eu não contei em lugar nenhum mesmo Posta. mas é o projeto que eu... o meu canal tá parado já tem dois anos quase né mas eu nunca parei em si uhum. Porque eu tô planejando grandes coisas aí. Eu fiz um filme. Olha. É a primeira vez que tá saindo na minha boca. Que irado. Caralho, Que irada. Fiz um filme com todos os meus personagens. Vai se chamar Show da Madrugada Filme. Que era o nome do que programa foda, que eu comecei. Que, é foda, que maneiro. Pô, meu obrigado. Que inveja. Não, ficou super. Não, a inveja ah. é branca, é óbvio, né? É, eu sou, sei lá, eu sou. E muito eu não quero bom. ser racista, sou um tira. <laughs> Mas inveja que não é inveja <laughs> maligna, né? É, inveja maligna. parece que só tá piorando a situação. Só porque eu sempre acho, acho irado o filme, né? Qual não, é, é muito legal. Eu Qual gostei muito de que... ter ah. feito esse negócio aí. eu eu fiz tudo mesmo. Ir mas A parte de, de filmar foi o meu amigo Felipe Fraga. Puta gênio. Deixar o meu abraço aqui. Abraço, Felipe Braga, porra. <laughs> é, o Fraga. Fraga, culpa. Um plural ali. Também mas, meu, muito... ficou muito legal. É. Eu, eu não sei se você já viu minhas coisas, mas eu cara, tinha uns... eu vejo frequentemente. Assim, daí você começou que você fazer os bagulho de skate lá sem skate. Uh -huh. E eu, porra, esses dias eu, eu vi o do o que você fez do Lucas Neto, muito engraçado. Ah, isso foi legal. Paródia né? do Lucas Neto, cara, Olha, eu fiz o Lucas Neto na rua gritando com <laughs> pombo. Muito legal, gente. Nossa, o maior é produtor de cinema brasileiro. Né? Eu também Não, acho. É. Puta, Não, mas o, é, o cara já é, tem mil filmes. Sempre né? gostei muito cara, do trabalho do cara assim, Você é bem diferente do que tem assim, no YouTube. É, obrigado, assim, meu. E você faz meio que tudo meio sozinho ali mesmo. É. Assim, com, ou, tipo, vários personagens conversando entre si. Você assim, achou Sim. um jeito. Barato fazer uma parada bem diferente, assim. É, eu Show tento uma... fazer o Space Jam baixa <laughs> verba ali, sabe? Que é o meu filme preferido da vida. Ah, é? Você vai ser, vai ser, meu. Sempre gostei muito, sempre me inspirou muito. Olha, eu, eu... me amarro também no Space não Jam. É no, original, no original. Não, é... não tem comparação, né? Você viu aquele outro? Vi. Eu fiz uma campanha na internet para falar assim, eu sou o maior fã desse filme do Brasil. Se vendeu mesmo, Não né? me vende <laughs> Não, para Warner né? Bros. eu abro a minha bunda, não tem problema, eu gosto mesmo. Tô brincando. Mas eu eu dublei o, o Rick Morde é. lá, a fala que ele aparece, sou eu é, o, que irado, o Mordy no caso. Ah, que, que legal. Foi, meu. Foda. Grandes ah. coisas que eu posso contar para meus amigos. O que é o mordi. O Mordy, eu fiz no dia lá. Eu bem, acho é. que ele era tipo assim: Ó, oh, o Rick, não. A minha voz não tá das melhores. É. Mas foi assim: essa imagem nunca mais vai sair da minha cabeça. É. Ele tem uma ondulação meio. Ah, Queirada. Foi você muito faz, legal. Faz umas imitações maneiras, né, cara? Eu gosto, eu, a, o que eu adoro que você faz, você com o Igor fazem, às vezes, aqueles velhos, cara. Eu adoro, cara. Eu ah, choro sim. de essa porra. É a minha especialidade fazer é? idoso. <laughs> eu gosto muito. Eu tenho o tio Sérgio, que eu já faço há mil anos já. Eu não sei se a minha voz está boa para fazer. Ô Bento, você veio lá do Birigui, é? É. A não, terra do calçado, é? É, a terra do calçado. Legal, meu. Lá tem melissa, tudo. É, todos os, os tipos. Bacana. E vai. vai. Ai, Jo, que delícia estar tá aqui. É. Eu, eu não gosto de pedir isso para as pessoas. É imita Mas aí. Mas quando, é, quando você pede, é meio ruim mesmo. É, agora eu fiquei com vontade de fazer. Ah, tá. Aí eu não me senti desconfortável. Mas Desculpa, aí eu te o Chico Bento no, com... no Stories ali, né, cara? Mas que eu adoro você fazendo o Chico Bento, é maneiro. só. senhor! <laughs> eu fiz uma grosseria tão grande com o ator do Cebolinha, meu. É, por quê? <laughs> O ator do Cebolinha do filme do, do Na Mônica lá me marcou no, no Instagram. Uhum. Acho que ele comprou um boné e falou assim: comprou um boné igual o dele. Aí eu respondi pra ele assim: Cebolinha! Tô aqui comendo o cu da Brasil! <laughs> meu menino tem 15 anos, não precisava. Ver, né? <laughs> é. Mas eu já é história pra contar, né? Você uhum. tá falou que você tem bastante público infantil, né? Eu tenho. É bastante variado, mas é, é mais a criançada. Eu acho isso demais. É. Porque é errado o que eu faço. Então é legal ver a criançada assistindo. Porque os meus heróis eram um muito canibal ali, sabe? É, então, quando você é moleque, você sempre procura as paradas mais proibidas, né? É claro. Tipo GTA, oh. sei lá, pra jogar as paradas que... tiro. Parada é, correu né? com, com 15 anos. Eu vi South Park, essas porras, já, tá ligado? Ah, sim. É, uma ilusão achar que botar aquela censura não, só ali. Dá mais vontade de ver, né? <laughs> alguém te assistir, né, cara? Quando passou o South Park no SBT, passou uma vez hum? só, né? Há mil anos atrás. Você sabia deu um disso? Pipindo do caralho. Porque Qual o pessoal falou. O foi foi? o filme. Ah, o filme. Ah, tá. Que o capeta come o Saddam Hussein, né? <laughs> um negócio assim. <laughs> e eu com oito aninhos lá, ó. Isso que é filme meu. Gustavo, cara, prova nós. Esse eu fui ver no cinema, cara. Nossa Ai, a plateia Deus. ria, cara, as pessoas iam de chorar. É errado, isso, né? Não, velho? Esse é. filme é muito importante. Assim, a história desse filme é bem histórica, porque os moleques vão no filme, eles compram outro ingresso de outro filme e vão ver várias vezes o filme errado. Eu fiz isso. E é isso não realmente. lembrava um do plot. Não, porque era pra maior de 18, né? Eu devia ter, sei lá, 14, 15 anos, sei lá. Uh -huh. E daí eu comprei, várias vezes eu comprava ingresso de outro filme e entrava nele. Ah, genial, meu. E assim os caras do Soft Park se fuderam por causa disso. Porque muitas mulheres fizeram isso e eles não ganharam grana <laughs> do filme. Caramba, que facilitou, cara. Que legal isso, é, meu. O é, meu sonho é... era ser underground, assim, fazer essas coisas. Mas eu sempre fui é. muito. É, você tem cara de ser mais certi certo, eu certinho. Sim, assim. infelizmente sou, é só na frente das câmeras, só. Ah, sou aí, um entendi. grande bobalhão, mas eu sou um metódico chato pra caralho, assim. Antissocial, gosto de ficar em casa vendo o trato feito o dia inteiro. Não, ele disse, é meio uma mistura caralho, entre eu e você, Traile. ele eu é metódico esse antissocial, programa, que é sua parte. É não sai de casa é, eu... mas não é só vamos... eu tava assistindo esse programa antes de vir para cá é Trato mesmo feito é tá vendo ai aí eu assisto todo dia quando você é, eu tava assistindo que é um programa que as pessoas vão para a coisa não aliás eu não era esse Era um de casal ah. então achei que era esse Era um de casal que as pessoas é elas estão casadas correto e aí elas vão para esse lugar para tentar achar outro, porque alguém dá um ultimato casal, alguém no casal é. dá um ultimato, ou você casa ou a gente separa. Oi. E aí eles vão para esse lugar para conhecer outras pessoas e ver se é isso mesmo, entendeu? Uh -huh. Se eles querem casar ou se eles querem encontrar outra outra pessoa. É muito bom, né? As pessoas expõem <laughs> tudo no Netflix é, eu aí. acho é, louco isso. Eu não né? vi esse, ontem eu tava vendo um que eu dormi, o Morgan Freeman falando de Alcatraz. É um filme isso? Um é, documentário. Esse documentário do History Channel, que às vezes é. eles chamam um grande famoso, uh -huh. aí nesse era o Morgan Freeman. Tipo do Smith, né? Que ele fala da, do mundo, né? The World! Isso eu não vi, mas é. deve ser. É. É. É, um eu não de... sou muito burro para as coisas, viu? É. Eu demoro. As últimas coisas que eu assisti foi a família do bagulho. Esse filme que é, que é que muito legal, Ótimo, meu. Que que isso, meu. É mano. muito engraçado. Uma família que tem que passar para a fronteira traficando é. droga, entendeu? Mas é no... o quê? é um filme é comédia, é. é. Eles fingem Jason Sudeikis com é... ah, Jennifer é, Aniston isso. também, né? Esse ah. filme é muito bom, meu. É. Muito engraçado. É. Muito engraçado. É uma das boas, poucas boas comédias da, da última Warner, safra, é. assim, de comédia assim que saiu. Eu gostei, eu acho. É, é. engraçado. caralho. Que você gosta de filme aliás? O que, que te inspirou assim? Eu adoro os heróis. Ah. Eu adoro os heróis, apesar de que eu não tô acompanhando tanto assim. Uh -huh. Tem tanta coisa, né? A ah, da Marvel, você disse? Marvel, uh -huh. DC, eu tive o Batman, adorei o Batman. Eu gostei desse Batman também. Eu gostei muito. Gostei. Mas eu, eu acho é que é porque é muito fã também. Porque não, eu sou muito biscate do eu, Batman. Eu, não, eu, eu não, tenho tudo de Bi. Eu não gosto do Batman e. Eu achei esse filme maneiro. Cara. Você gostou? Parecia achei um, um jogo. É, já parece... jogou o Arkham City? O jogo da minha vida, é. meu. A única coisa que eu gostei nesse filme de verdade foi eles admitirem que o Batman pinta aquela porra daquele. É, né? <laughs> essa foi a parada que mais me deixou feliz no não filme. Não é? Ele é gasta Às vezes o ele tempo. tirava aquela máscara nos filmes, estava nítido o que estava pintado, e aí ele tirava a máscara e não tinha. Nenhuma oh. pintura no olho, entendeu? <laughs> porra, para, né, cara? E yeah, é mesmo, ele é. pinta igual um My com romance, é. né? É, mas eu ele faz mesmo. uma parada que Bota não é... Um pouco aí pra nós, meu. Ele faz uma parada que não é... Como é que é o nome? Ele não pega um lápis e fica... Sabe? Ele pega só uma mão de tinta e faz é. assim. Porra. Aí tudo bem, né? É, isso. mas é mais lógico, né? Com certeza. É, condiz mais com o personagem, ele né? faz isso no filme, eu não lembro. Não... Ele não, não faz efetivamente, eu acho que não é, aparece, aparece ele fazendo, mas aparece é meio... um borrão assim. Entendeu? Ah, eu acho que ele deve fazer no lápis então. então. É, não, cara, cara. Será se o Batman curte Jequiti? Passar direitinho o <laughs> blush é, ali. eu gostei é. do Batman, só que eu não gostei também muito. É, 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 achei legal. É que tinha tanto tempo que eu não ia no cinema que eu sim. tô assim. É, é então qualquer bosta que eu for ver, eu falo, falar da hora. Paguei, né? reais o ingresso. Mas hum. eu gostei porque ele parecia muito o jogo. Eu gosto muito do jogo. Achei legal a maneira como ele sai no soco lá, e o caralho. caralho. Mas ele detetive, eu gostei mais. Eu queria que o filme fosse. Se é porque nunca vai ser, mas se fosse com a censura mais alta, é, dele né? poder ver uns cadáveres mesmo, examinar a parada, como ele ser mais bruto. Bem, se bem que tá bem bruto, né? Sim. Mas não é. Não, tá bem estilosaço, é com é. a cena de, de perseguição de carro, vai tomar no cu, o cara de é legal, legal, né, mesmo. É. é? Da hora. Veloso achei O único Velozes Furiosos que eu assisti foi no Beto Carreiro. Teve, teve Beto tem uma Carreiro. apresentação no Beto Carreiro de carro lá, já foi no Beto Carreiro? Não, ah, não, não achei, que, achei que quando eles gravaram que eles iam pro Beto Carreiro, fiquei. Não, esse é um filme que eu tenho vontade de ver todos. Uh -huh. O Velozes Furiosos. que eu gosto de filme que não é pra você pensar. Uh -huh. Se senta ali, tem tiros e, e por aí eu vai. Eu adoro esse tipo de filme. Não é meu Também. Puta que pariu. Olha, eu achei é... todos, vocês colocaram gente aquele é... match. filme. Match. A gente dá match, é. super like pra você. Quero, aí, tá? <laughs> da hora, é. meu. Eu tô muito feliz de verdade de estar aqui. Porque eu sempre Ai, tive porra. muito cagaço mesmo de ir nessas coisas. Hum. E achar que eu não ia ter papo. Porque não, nós é cara. muito, sei lá, né? É bem o, cara. Ninguém tá esperando que você vai chorar e daí vai ter um corte. Porra, quando minha mãe me jogou do berço, eu... é. sabe assim? Não vai ter não, isso aqui. A gente aqui. Só tá conversando. De não boa é? Boa mesmo, né? Não, Como? mas isso são é um vocês, né? Eu acho que é. A maioria não é assim, não? Ah, eu acho que não. É. Eu acho que não. Sei lá, eu não. não acho que, eu, acho que a gente foi. Como vocês se sentiram? Vocês saíram bem? É, que a gente meio que foi na nossa onda também, né? A gente tem uma, uma dinâmica junto, cara. Não daí meu White, a gente foi lá, a gente ficou falando de adrenocromo duas horas, ela não fazia mínima ideia do que a gente tava falando. <laughs> é, é. O que é isso também? É, tipo, é um suquinho de neném, cara. Tu contar sobre adrenocromo? O único, único que eu falei, desculpa, o único que é. eu falei meio foi aquele do ah. Vilela. É verdade que pode é... crer. Você viu? Ele, eu fala... vi, ele eu falando vi. que ele guardava o estilete em cima da geladeira. Não, esse foi o único que eu falei. Pois é. Só porque eu achei que todo mundo ia ver e aí eu não ia ter que mais falar ainda. Ah, isso que isso é bom. Tipo, meu. Se você quiser, você vê lá, né? Que tem. É. Falando sobre esses assuntos, entendeu? Aham. Uhum. Ficar toda hora repetindo essas postas. Eu não quero ser conhecido como drogadito pois do é, mundo. Né? Eu quero, sabe? Um saco isso. Cara. Não, tem nada a ver. Isso é. é muito mais que apenas drogado Obrigado, né? cara. É, é. É um mas é, homem. É, isso é muito feio, né? As pessoas criam muito estereótipo em Sim. cima das coisas. Foi só daí, uma fase de sua não... vida, né, Bento? Que durou um terço dela, mas... <laughs> é, durou um... um não, não precisa tempo. falar disso. Vamos voltar <laughs> pro Lanterna é, Verde, eu Tu gosta de Lanterna Verde? Por que você falou Lanterna Verde? Ah, é porque eu tinha dado uma roupa recentemente do Lanterna Verde para doação. Ah, é? Aí eu tava na. Eu, eu sou muito desapegado. Vou começar a falar sobre mim aqui. Ah. Sou muito desapegado dessas coisas, assim. Uhum. Eu não tenho carro próprio, não tenho casa, mas se ficar comigo é porque gosta. <laughs> ah, tá bom. Não, eu só tenho essa roupa aqui, eu só visto essa roupa aqui, essa mesma calça. Eu vou fazer o personagem, eu passei o mesmo. Eu gosto, eu sou igual o Golias. O Golias falava assim, Ó, a mesma coisa que tem é eu ter dinheiro para ir comer um bom peixe. <laughs> e na... eu vou todo dia na padaria tomar suco e uma esfirra. Esse pra mim é o maior luxo. Eu vou no mercado, compro ali um MM. Fala, isso aqui que é vida. É, eu né? também, eu odeio ficar ostentando as coisas. Eu não julgo, não. Eu, não, acho... eu acho maneiro. Eu julgo até. No meu, na minha casa, aqui no podcast. É. Não. Mas eu acho maneiro um rapper mostrar o carrão, não sei o que lá, acho correndo, não acho escroto. Ah. Mas é, eu, particularmente, não, não gosto de ficar, tipo, sabe? Comprei um celular aí, ficar é, é, meu né? relógio. Com um o meu relógio. Tanto Olha que é até meu esco... fone. É, eu não faço isso, você viu? Foto disso, eu não faço. Eu não gosto de mostrar. Não, eu também. Aliás, eu escondi de você que eu tinha esse é, fone com um Ele com vergonha de falar que ele comprou um fone de 7 mil reais, tá ligado? Mas mil reais. dá, né, velho? Eu também então, eu, não, eu fico com vergonha. Eu fico com, sabe, eu não gosto. Não, porque... mas assim, eu ia na casa dele ele escondia, eu <laughs> não É, para não ver que, é, tá... que isso. Mas sabe? Que, porque ele sabe que você vai encher o saco dele falar o Playboy lá. Ó. Não, eu não, nem cara. falei nada. Eu falei, pô, maneiro, escutei e tá, tal, não queria <laughs> te é, julgar. É só porque, sei lá, eu não queria. Porque eu falei uma época que era ridículo, entendeu? Gastar tanto com uma parada, eu ah. fui e comprei, entendeu? Aí eu falei, eu não quero mostrar isso, entendeu? Só depois Entendi. de um tempo, sacou. É aquele ah. sem fio? É um da Apple, né? é ah, Playboy, né? né? <laughs> aí, olha lá. <laughs> Pô, é bom. Nossa. <laughs> olha <a> minha risada. <laughs> Tem uma de Homem-Aranha aí, hein? Uou! Consegui que pegar a caneca, hein? Ó, Samara. Salvei sua caneca, cara, que cuidado, eu quase destruí. Cuidado com isso aí. Isso é cerâmica. Uh. Uau! Tu vai embora, cara? Pausa pra pitar. É muito bom isso, né, cara? Um programa... Imagina se o Jô fizesse isso. Ia ser a coisa mais fantástica do mundo. O Alec, fica aí. Calma aí, Reinaldo. Vou lá dar um traguinho. <laughs> cara, que hum. coisa... Conta um pouco mais de você, Yuri, pra mim. O que, que você, você quer saber? Você tá todo Martão. garotão, todo art rock aí. Ah, cara, eu tô... Um você momento. tem um gibi, né? Tá pesada. Mas Você vai me entrevistar agora, cara? Eu vou. Eu acho que é era... oportunidade da gente se conhecer, porque querendo é. ou não, nós nos conhecemos faz cinco minutos ali. É, eu gostei Aí... dos áudios. Ele, ele foi para lá agora, ele tá andando pelo estúdio. Eu sou a favor disso. Eu gostei dos áudios, ficou mandando de madrugada. Eu sou Coloquei louco. Coloquei alguns né? aqui. Pro eu público. Vi a animação do Bento falou: Meu Deus, vou ter que entrevistar esse <laughs> pó <copo risos> por três horas. Que coisa. Tá e agradável. ele achou que você era o Christian Figueiredo até então. Eu, eu sorri, me dá, me dá, me dá a orelha. Que eu acho que isso não paga na vida. E, não, e mesmo eu falando, não, não é esse cara, não é o cara que fala seus loucões, seus loucuras não, é outra pessoa, cara, completamente diferente. Ali. Eu não sei quem Mas é. Mas parece, cara, não tem, pega a foto do cara, não tem nada a ver. Mas enfim, né, cara. Não, eu adorei, é um é. grande, começou comigo, né? Lá nos primórdios do YouTube. É. Faz muito tempo que eu faço isso. Eu tô parado um pouco, né? Tô ah, lá no Guaraná é... só. Ah, o Guaraná tá, tá legal, né? Ah, o Guaraná. O canal é um massa, assim. Eu gosto, meu. Porque só é, é difícil legal. marca ser legal, uhum. né, meu? E lá eles dão uma liberdade boa. Eles falam pra vocês fazerem. você tem alguma Qual é a limitação quiser. do Guaraná? Cara, não posso falar da Coca. <risos> <risos> Imagina aí. Pau no cu da coca só para uhum. eu fazer a minha garra, que é o meu merchan. Yes. Cara, é muito legal os bastidores, assim. Uhum. Eu conheço todo mundo lá, a gente se diverte mesmo. Robertinho é gente boa. Uhum. Faz aniversário no mesmo de que eu. Quem que é o Robertinho? É o Robertinho é o velho que ri. Ah, entendi. Sabe o idoso de Crocs? Um cara, muito legal. Uhum e é muito bom meu a gente se vê sempre eu e a turma que a gente não se vê o Igor Guimarães. é o Igor né o Lucas é o defante o De Lucas é, era todo que só faltava você cara só faltava é. eu o Igor é. falou quando eu falei para ele eu falei eu vou no podcast eu vou lá no Bento e no Yuri lá ele falou ah meu que da hora foi o mais legal que eu já fui e já foi todos já eu tô... falei ele falou isso pra gente, mas eu não sabia se era real. Mas ele falou pra você. É, não, é no privado. De, de é de decifrar o Igor. Às vezes é. ele... <laughs> não, ele falou daquele porra, daquele macaco dele lá. Eu acreditei naquela porra. Eu fiquei duas horas sobre o um macaco ah, barilógico é. com ele. Eu vi o é um macaco velho do circo. Já, ele falou que conheceu o macaco, filha da puta. Ele não, não ele só pega a foda um é. macaco. Ele pega um vídeo de um macaco lavando a roupa. <laughs> Fica colocando na live dele, falando assim, ó, o macaquinho barilote tá passando dificuldade, tá é. sem máquina de lavar roupa. se poderiam passar doar, um Pix é. pra gente comprar? Ele uma... enganou você, cara. Ele enganou não, era, era capaz, não. se eu não tivesse sabido aqui, era capaz de eu, de eu, de eu doar até, porque é... Eu sou mó amante dos animais, meu. Eu adoro eles. Galera, tá? se vocês quiserem, não façam isso, mas assim, se vocês souberem de algum animal que tá passando mal, manda no inbox do Bento, ele vai adorar, cara. Aliás, eu vou dizer aqui: é abrigo a animais amigos. A animais amigos. Animais amigos. <laughs> amigos. Aum... te fazer um trocadilho. a né? entendi. E Achei é... que você estava querendo que as pessoas não achassem esse lugar. Não, é... tá no Instagram e eles, porra, fazem um trabalho é... Não, mas lindasso, isso não é mesmo, né? um abraço. Porra, porra. Entre ajudar gente e bicho, ajuda bicho. É, eu não penso exatamente assim, mas. Eu tô pelo humor, tô pelo não, assim... humor. Mas, não, sim. É, acredito. Eu também é, mas eu gosto muito de cachorro, é um ponto fraco, assim, para mim, entendeu? Cachorro Os bichos é demais. Assim, é. Mas tu tem algum? Eu tenho. Tinha três, um faleceu, foi encontrar. Nossa, foi terrível. Ah. Foi recente. Recente, eu... que merda. Foi meu. Ah. Tá bom, eu tava aqui. Foi horrível. Boa. Nossa. Ele era velho, foi atropelado. Foi. Ele, ele teve um pepino no, hum. no, no estômago dele ali que não teve muito o que fazer. Era o que Bruce. Merda. Bruce Bruce é não, o meu dele. cachorro. Mesmo? O que ele abandonou, cara? Não, mentira. Ficou com a minha ex-namorada. Ah. É. Não, e... mas tá lá. Você tá, pode tá. Ir vendo. Eu visito. Eu visito não. Ela deixa comigo. Legal, meu. A gente troca, né? Tem o Madruga, que é o vira-lata, <laughs> e o Bruce, que ela ficou. É. Ela não Madruga de... esse é esse não, madruga é gordo até. Tá? Gordinho. Ele é gordo, meio peludo. Ele parece um rato gigante. <laughs> mas ele é bonito. Ele é gostoso, assim. Eu amor. adoro os cães. Como eu. Aqui eu não tenho, mas eu tô pra adotar um gato aí logo. Porque eu não aguento mais a solidão. Se for para ficar sozinho, que seja com um gato, sabe? Tu não tá um namorando? Cão, tu não namoro, Não tá namorando? Não. Sou um zero à esquerda. Tu é tímido pra. Eu sou um pouco, bastante. Tu sai na balada? <laughs> Nunca na minha vida. Nunca? <laughs> não sou, cara. Não, não sei, não me sinto bem. Seu grupo de. de Meu grupo é qual? Tudo, tudo cabaço do interior, graças a Deus. Meus amigos. São os mesmos amigos de infância, assim mesmo, lá de Paraibuna. Aqui eu tenho meus amigos aqui, mas São Paulo é a servo de pedra do caralho. É mesmo. foda, né? Ou é? todo dia tá fazendo show que não sei o que lá. Aí, pra você se encontrar, você tem que marcar com 12 horas de antecedência. Lá é a rua do Limoeiro da turma da Mônica mesmo. Falou: vamos sair? Vamos. Aí saiu. porque eu vivo mais lá. Aqui é mais para trabalho mesmo. Uhum. E pelo... Porque eu tinha que aprender a ser um homem, né? Lava roupa, <laughs> lavar roupa, lavar louça. É, porque eu, eu é, vim é, é mais verdade. pra cá com esse propósito mesmo, de deixar de ser um vagabundo. Uhum. Porque eu sempre pensei, precisa ser gente, né? Querendo ou não, eu deixo tudo minha mãe fazer as coisas. Isso não é legal. Mas agora tu lava, louça faz faz Faço coisas, tudo. Né? Faz. Acordo, vou. No... Tá vendo, sabe? É, Até hoje, cara. Não, mas é da minha. É, frente, assim. é da minha essência. Vocês guardam os signos? Cês ele é o Ele tá, tá vidrado nisso agora, né, é Você teu? tá, eu sou super há muito tempo, eu sou virginiano. Virgem. É. Eu não sei. Você é gêmeos, né? É. Eu vi lá. Ah, <laughs> mesmo do meu pai, meu. O signo mais inteligente do Zodíaco. É. Meu pai disse que é o meu, eu digo que é o dele. Ah, tá. É. Mas qual é de verdade? Os dois é estão... mesmo. Ah, os então, dois gêmeos, são. Os gêmeos, Aquário é... é bom, o Ares até é um pouco linhadora, né? Mas é Ares, bom. É... Você é o okay, quê, Capricórnio. Mesmo? Puta, yes. por isso que nós se damos bem aqui, meu. É. Eu e o Bento não ascendente. Não tá. Ah, é. Vocês não se dão bem? Não, se dá bem. A gente se dá bem, mas é, eu adoro os signos, mas a gente é... se dá bem, mas a gente é completamente diferente de acordo com mas Os, é assim, eles com, são complementares. E com a convivência também. <laughs> é, eu não sei, a gente, é, hum. de acordo com o signo, uma relação romântica seria. Isso é real impossível. mesmo, essa porra. Agora é. dá, Bento. Porque é muito louco. <laughs> Mas vamos? Eu não quero. Eu não, Bento, não, vamos? Eu, prefiro, cara. eu não sou desse. Por que não, tipo cara? De... É Porque eu, eu já tenho, antes, cara. É. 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 Quero totalmente, né? Você não devia <laughs> beber, cara, nem é. Ah, uou, não, uou. é gostoso, hoje é sexta-feira santa o Jesus que fez o vinho hum. tá aqui pra gente é. experimentar esse tirar-gosto. dá mais um pouquinho pra mim aqui. e a tua família como é que vê a tua profissão cara, todos me odeiam muito assim, é, meu pai é um cretino não tô brincando, eu gosto de todo mundo minha família é muito legal uhum. isso eu, nossa, eu dou, graças a Deus tanto porque eu vejo, depois que eu vim para cá e vi que nossa, o mundo não é um conto de fadas que eu vivi não minha família é muito legal, meu pai é muito legal, minha mãe é muito legal, todos os meus tios são legais. Não tem nenhum que você fala, meu Deus do céu, ah lá, vai abrir a boca. É nada, todo mundo muito é a família buscar a pé, tá ligado? Sim. Todo mundo muito caipira e feliz ali. É, eu É sei, legal. Mas, é. mas eles sabem o que você faz e gostam? Gostam todos, adoram. Acompanham e então. tal? Desde sempre, todos, sempre tive muito apoio também, difícil isso, né? Apoio da família para ser artista? É. É, é difícil, difícil mesmo. É difícil. Eu comecei a fazer faculdade. Fazer geralmente o são, são a galera que tem mais dinheiro, né? É. Não, isso Eu é. Eu não tô falando que você é uma família endinheirada, mas... Geralmente é a galera que tem mais dinheiro e tem possibilidade de bancar uma inspiração que pode não dar certo, de né? De pleno acordo. Né? Não, minha família tem dinheiro. não Somos ricos. Sim, mas são... Mas no, no sempre teve conforto ali, um Playstation no Natal... Presente bom no, no, no aniversário. Sim. Mas na, a, minha, a minha mesada era 20 reais por semana, que já é muito para o Brasil. Na sua é cidade eu, ainda, então, pô? É, e toda <laughs> semana eu ia comprar revista Recreio e Doce. Uhum. Era o que eu gastava. Caramba, eu ganhava 10. Por semana. É mesmo. Mano. Ia comprar também uns <laughs> revistas. Ah, Puta, meu que Meu Deus, de <laughs> Não, era a minha maior diversão da minha vida, era comprar revista Recreio. É. Não, não comprava essa, eu comprava outra. Ah, mas... é, essa aí já, você já tava adulto. Revista já. Recreio não, não tem, né? Como é que é essa aí? Putz, era uma revista que ela sempre mostrava o desenho o que ia estrear. <laughs> o desenho que ia estrear na TV a cabo. Eu Aí eu ficava, ah, meu Deus, que legal, daqui a três anos eu assisto no SBT quando comprar, Sim. sabe? E vinha bonequinho também, os Letronix, uhum. não sei se vocês lembram disso, barco do terror. Letronix? Eram uns em formados de letra, da revista Recreio, assim. Aí tinha os, enfim, <laughs> grandes momentos da é, minha vida. É pra você aprender, né? E se divertir aprendendo, se divertir né? Divertir aprendendo. Que é o pior tipo de diversão que existe. Né? Não, era mó legal, meu tio. O Jean Galvão. Lembra do Jean sim, Galvão? Sim, sim, sim. O Jean Galvão fazia as tirinhas do final. Você gosta né? de quadrinhos mesmo, né? Pra caralho. Eu sempre é. quis ser mais cartunista. Você sempre, você sempre tá com o bonezinho do Pablo ali, do Carranza? Uhum. Que é pô, um grande cara. Ele Muito. Esse cara é legal pra caralho. Eu conheço mesmo. ele faz uns 20 anos. Não, tudo isso uns. Pode crer. É, tipo, é da minha geração, assim. Aham. Uhum. E ele tá faz tempo, né? É. Tá, né? Lançou um livro engraçado, bem engraçado, é Podrão. Podrão Aniquilação, Aniquilação. Bem engraçado. Ah, o que eu ia falar é: vamos. Tá cheio de pergunta lá quando eu fui fumar um cigarro. É mesmo? O Tony me falou, mas aí o Tony agora foi no banheiro, então vamos esperar ele chegar, mas vamos ler algumas perguntas. Só, Tony! Só umas poucas. Tony dos Sucrilhos, é, cara! Caralho, é adorável. É. é adorável esse comercial. Mostre, Bento. Energia, é. cara! É, O cara é. Como é que é? Com a Força de Sucrilhos Kelloggs. O importante é vencer. Ah, eu não Parada sabia. assim, né? Totalmente Pô, a gente tem que fazer imoral. A tá O importante é vencer. E foda-se o seu lugar, caralho. Vamos fazer umas músicas hoje? Podíamos fazer, né? Os não, Agora. Daqui a pouco, daqui a pouco, depois das perguntas do Tony, Fechou. É, Eu não gosto tem um muito milhão muito de, de pessoas música. vendo a gente, como é que tá? É, não dá para saber é. o Tony foi embora, que ele deixou a gente sozinho yeah. aqui. Mas é. É, tem, tem, tem umas pessoas aí vendo. Aí. Não, vamos e mandaram ver. Mandaram umas perguntas aí. Manda um abraço é. pro pessoal de casa, cara. Um abraço aí, galera. Que tá vendo, viu? Um beijão, eu tô me vendo ali é. na tela. Cara. Na tela do Brasil. Eu acho que a gente tá naquela câmera que o Tony sai, ele só deixa aquela lá ligada. Ah. Cara, mas uma coisa que eu não te é. perguntei: como é que é o teu filme, mais ou menos? Eu ah, é? Cara, boa! É cara. os teus personagens. Faz 20 minutos filho. que a gente tava nisso. Não, o meu filme, eu fiz a. Uh... Eu acho assim, Bento e Yuri. Humor. Quanto mais porra louca, filha da puta ele for, mais vai fazer o povo rir. Sempre. Quanto mais chaves for ali, vai ser melhor, né? Não adianta você colocar crítica, porque se a pessoa tá vendo um filme de comédia, ela não tá afim de saber, ah, ela. Governa, né? É, é não. Lula, que é da risada. Sim, Eu sim. fiz um filme trash mesmo. Deb Lloyd. Piada trai, uma atrás da outra. Bem family guy, assim mesmo. Atua. É um. É um plot muito besta, assim, mas é muita coisa que acontece do começo ao fim. Eu fiz porque eu quero voltar com todos os meus personagens de novo, vou voltar inclusive. Foi isso que demorou pra caralho também para eu, eu fazer, porque meus bonecos estavam sendo feitos. Eu tenho um dinossauro de borracha, que é o Chester, um bebê fumante, que é o Tulim. Olha! Tulinho, Tulinho. Tinha aquele bebê fumante real, lembra? Que foi maior. Tinha da Indonésia. da Indonésia. Ele parou de fumar, Parou. É. <laughs> parou mesmo. É, foi um trabalho maciço para ele parar. Pois é, meu. Pelo que eu vi né, nas matérias. Não. A família não. teve que ir proibindo todos os arredores de dar cigarro para ele. Todo mundo dava porque achava engraçado, né? Mas aí proibiram. É a coisa mais triste do mundo, né? É. Mas aí tem coisas reais no filme? Mistura situações? Ou ela é mais. Não, é... não, é full. Virou leibe mesmo. Mas assim. tem uma linha? Qual é a linha da história? O que, tem. que, é? O que é? é? O meu. A gente, nesse tempo que ficou parado no canal, eu sempre fiz paródias, assim, né? Então eu e meus personagens mostrou o que, que a gente ficou fazendo nesse tempo todo em que a gente ficou parado no YouTube. E daí mostra que a gente se encheu de dívida, porque a gente fez várias coisas para vender para as outras empresas e ninguém quis comprar. Okay. E daí chega uma carta da justiça falando que vão tomar o apartamento lá, que é o nosso estúdio, né? E daí a gente fica tentando fazer, reverter o coisa para não perder a, a casa. E daí, meu amigo, é cada confusão que acontece, <laughs> do começo é, ao fim. Mas é uma história autobiográfica? Pode ser dizer que sim, né? Mas é você contracenando com você mesmo também? Naquele também, esquema de Murphy, é. assim, do. É. Do, daquele da família, lembra? Sim. Ele interpretava o vários personagens. Loprado. É. Eu tenho meus personagens aí, que eu já faço há um tempo, que é a criança maldita, que é o Dougrinha. é tipo assim, ó. Eu tô muito ruim na garganta. Mas é tipo, eu gosto eu, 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 de, de ser a criança mesmo. Pera, Aí tem o tio Sérgio, que é o velho, eu fiz o... tem o Emojo também, o Emojo vai voltar. O Emojo era um personagem meu, que é o um emoticon de risadinha, uh -huh. e daí ele quebrou, e daí ele vai voltar agora, igual o Exterminador do Futuro, assim. Sim. E daí foi tudo sozinho, cara. Eu que peguei o apartamento e reformei ele. Fiz tudo, pintei parede, coloquei LED, pintei na parede, desenhei as coisas, fiz tudo de decoração. Você dirigiu também? Eu, pode-se dizer que eu sou um, fui um subdiretor ali? Que eu, mas foi mais o um Fraga mesmo, que é o rei daqui da... Do Grande da Braga. Fraga, você ah. é demais, <laughs> meu. E, é, mas tem mais atores também. Tu que escreveu tudo. Fui. Eu que escrevi, eu que fiz, eu que mandei fazer os bonecos, eu que gastei todo o meu dinheiro nessa porra. Caramba, mas então você acredita bastante, né? Eu acredito. Porque eu, uma coisa eu aprendi, Beto, nessa vida aí, eu acho que não tem nada mais importante do que você ser você mesmo. É. Você fazer aquilo que você tem tesão. Eu, nossa, eu faço coisa lá pro Guaraná, mas eu deixo de fazer tantas outras coisas que chega para mim porque eu falo, puta, eu só vou estar ganhando um dinheiro ali que eu vou gastar em algum momento e não, não é o que eu quero fazer, sabe? Porque nossa, gente chega grobo para mim, um monte de coisa de no e-mail, eu não respondo nada, eu trabalho sozinho, porque eu não quero, eu quero ser uma pessoa normal. Uhum. Eu quero ir na padaria e ninguém ficar gritando meu demais, nome. Demais. Eu não quero que o Léo Dias fale da minha vida antes de mim. Demais. Você vai pro inferno. Eu eu, eu valorizo muito ser pra casa. Eu admiro não, mas assim, bastante sua postura aí, Obrigado. É, é, Você é um cara conhecido, mas é, um, é o melhor jeito de ser conhecido que é ser conhecido pra galera que realmente gosta do seu trabalho. É. Né? Não é tipo assim, não ultrapassa pra galera que vai te odiar e vai ter que te ver todo dia ali. Não, não, não. Eu quero ser igual rachixe, uhum. assim. Poucos têm acesso. <risos> <risos> É, porque eu acho que é, meu. Porque eu vou ficar fazendo coisa para pro, os outros, assim. Meio que só para querer impressionar os outros também. É, você fica sendo meio escravo do que é. os outros ficam querendo. Assim, não, eu entendeu? sou o único representando os meus é. sonhos na Terra, né, meu? Igual então... quem vive de polêmica, fica sendo escravo, entendeu? Ai, pelo amor escravo de Escravo de polêmica, de comentar polêmica. Você fica escravo do que, da expectativa das pessoas em pois cima é. de você, entendeu? Por isso que eu não, eu não acho também... N é nem feio, é saudável né? e as pessoas nem sabem os efeitos que isso vão ter a longo prazo, porque isso vai ter a longo prazo. Porque já a, a curto prazo a gente já vê pessoas se matando, Total, crises de mesmo. depressões horríveis. O que, que eles vão fazer depois de se matar? Uma eterna comparação bizarra, todo mundo se comparando um Total. com os outros e ficando triste, e usando aqueles filtros que Esqueceram que é a vida. Isso assim, imagina daqui a. 30 anos como isso vai ter um efeito na mentalidade das pessoas não tem não tem uma pesquisa para saber não tem nada mas eu prevejo que não vai ser bom eu acho que vai ser maneiro cara. <laughs> a povo é muito ligado ao material né é, não sei. É, é ao mundano é, então né? eu acho eu sou muito espiritualista assim eu gosto de de Deus e ficar de boa é igual eu cara Também amém meu amigo eu nem fui assim sempre mas hoje em dia é... É, eu, eu comecei mesmo. a ser há uns dois anos assim. O que o Wave quer? Acabou agora, Goró. Eita! Sim, portinho, tu tem problema? Não, eu não quero mais. Eu tô uma... eu tô. atrás ah, aí pepe. pra é nós. É atrás, vai, mas o <laughs> Pepe é só mais uma gotinha. E esse boneco e... legal aí, meu? Né? É do Taragão? Samuel é, o Alvaro, é, o Taragão? Né? é o Samuel Rosa. Eu assisti um filme dele esses dias, achei o máximo. Samuel <laughs> É, o scan que o filme. Meu. Tem isso? Não, tem não, não. Ah. Mas vai ter, né? Tomara vai que ter, tenha, cara. Tomara ah, tipo, fizeram o Elton John, por que, que não pode fazer ah, o dois Skunk? Tô... Tem né? sempre um desses autobiográficos, né? De, da, da, de cantores, né? O que é. eles mais fazem aqui, né? Tipo. Tim Maia. Tim Maia. Quem mais? Fim. <laughs> Tem mais nenhum. Tem que fazer né? um do Rony Von, cara, é. eu acho. Ah, eu fui é. lá, meu é, do E aí, como eu foi? Eu fui no programa do Rony Von, eu só vou em lugares célebres. Yes. Rony Von aqui nós comi nós. eu fingi que comia aquele negócio horroroso lá. Que que eu... eu não sei, eu tenho um paladar infantil severo, assim, eu gosto só de hambúrguer e firra, sabe? Ah. Aí, é tirou o médico bem É mesmo? Não, é? é. não, mas era o meu sonho comer igual gente, assim. Mas eu tô melhor. Eu como um brócolis de vez em quando agora. Eu gosto de ah, brócolis, mas brócolis não existe, sabia? Como assim? Brócolis. É uma ilusão é... que eu tô vendo. Não, no brócolis é fez? uma engenharia genética. Ele não existe, ele nunca, não existe na natureza brócolis, entendeu? Ah. Ele é uma fabricação é... É genética, como o Chester. Não existe, não existe chester ele é uma fabricação genética. Você falou beijos. isso. Posso mostrar uma coisa? À vontade. Primeira mão. Eu trouxe um personagem aqui para mostrar para as pessoas que eu não estou vagabundeando todo esse tempo. Boa. O Chester é o meu dinossauro, o primeiro Olha. personagem e ele está repaginado. Vou mostrar. Peraí. Boa. Show. Caralho, Olha como muda o clima. Mentira, é? essa porra. Só é para ficar mais intimista, pô. Verdade. Ah, você vai trazer o boneco do dinossauro? É. Não, olha aí. Isso aqui o povo não tá preparado. Meus quatro fãs vão ficar loucos com isso aqui. Isso é. não, ainda não foi mostrado? Em lugar nenhum. Gente eu, mudei, eu, eu fiz todos os meus personagens com o cara que foi o Louro José e o Xaropim. Ah, esses caras são um pica, É, né? meu. Isso demorou. Que é? é o Taborda. Taborda, tem personagem pra ficar pronto ainda, hein, velho? Porra, Taborda. Agiliza aí. Tem o Homem Tampão... O homem absorvente e o garoto tampão que são a dupla dos super-heróis ali Olha. Pra ficar pronto. <laughs> Maior, o Chester foi o primeiro personagem que eu, que eu fiz assim. Eu fui num supermercado, lá em São Bento do Sapucaí. E o que, que eles fazem esse homem tampão e o homem absorvente? Só desculpa. Eles, assim. ah, eles protegem a cidade. Do, do... <laughs> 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 Ei, hey, homem absorvente, ele é assim. Saquei. E daí tem uns heróis. Eu só fiz um episódio só Não. há muito tempo atrás. Mas o Chester, eu comprei ele no supermercado, lá em São Bento Sapucaí, um boneco de um dinossauro, porque eu achei muito engraçado, achei que parecia o, o dinossauro do Cacete Planeta, sabe? Sim, aquela carinha. <laughs> da risadinha. E daí ele ficou por muito tempo comigo, mas vai voltar agora, desse jeito. Atenção, ah. Brasil! Que emoção, cara, tô há tanto tempo com isso aqui Caraca, guardado. Que Olha, ó isso tem meu ser... nome embaixo, igual Woody, ó. Ah, ah, que legal. Isso pô. vai ser produzido em larga escala? Esse aqui eu vou fazer para vender, sim. É? Em breve. Mas não é a. Eu posso ver? Claro. Ele fala assim. E aí, Bento, beleza, cara? Legal, ah. hein? Eu tô com a voz de Nossa Senhora. Pode mexer? Fica à vontade. Olha, bacana, hein? Aí ah, eu que refiro. Custa esse? Quanto que vai custar esse? Ah, não tenho preço ainda. Não, Eu só fiz 250, mesmo... 250? Não, 300. se for vender. <laughs> Vou vender, vou vender por uns 40, 50 reais. Hum, entendi. Gente, compra. Oh, muito massa. Viu? massa, hein? Quando o Guaraná me demitir lá, vou precisar de dinheiro. Bonitinho, né? Fofinho. Legal, né? Eu fiz ele baseado no meu meu cartoon, cara. Aí tem todos. O ah, saiu todos ainda. Tem o Tulinho, tem o Cocó, que é a galinha, o Alípio, que é o cavalo, a Formiga Crente, Olha. o Homem Absorvente, o Garoto Tampão. <laughs> e deixar vender... ele aqui, ó. Tu vai vender pra internet? Pela internet só? Como? Ou vai estar sei... em loja distribuindo. Não, isso aqui só tem esse aqui e mais uns quatro lá de, de coisa. Ah, protótipo ainda. Protótipo, né? é. Eu é o que você não... é usou no filme já. Isso, isso aí foi usado no, na gravação do filme, show da madrugada do filme. Isso aí vai valer uma grana, então. Cara, tomara. E <laughs> item de colecionador. Pô, é. Obrigado por é. ter dado de presente pro Benhur aqui pra ficar ah, meu. Com o Samuel Rosa aí, cara. <laughs> Pô, eu tenho muito orgulho, meu. Que isso aí é me querendo na minha vida, essa porra aí. O é. bebezinho lá. O bebezinho fumando. É o teu bebê, Projeto Bebê. Como projeto se diz, Bebê. Né? Teu é. Bebê, né? é o meu Como bebê. Como as pessoas dizem, né? É isso aí. Igual o, o... Esse podcast. É o meu bebê, pô. Ah. De Rose Mary. <laughs> Valeu, mas, ô, Tony, vamos ver umas perguntas aí que eu tinha falado, já que ele vamos. voltou. É. Vamos, vamos sim, ver. vamos tá. sim. Ah, ele queria só fumar, galera. Ele tava, não estava preocupado não. com o que vocês têm para dizer para a Ele mais gostosa do que um cigarrinho? É, eu gosto de fumar, cara. É gostoso, né? gostoso Ah lá, quem é esse cara? O é o Cisto Afadão, meu? É... é, quase, né? O nosso... <laughs> é, nosso menino Toa, infelizmente, ele tá com a alopecia aí, cara, e perdeu o cabelo é, aí, cara. Eu tive que fazer um, um procedimento aqui no cabelo para tá com... raspá-lo, para é não mesmo? ficar tão é. burro é, cara, é estresse, né, cara? Eu já já há alguns anos me, me atrapalha isso aí, cara. Porque ah, eu era cabeludão, né? Que eu sou, sou do metal, né? Rock pesado. Uh -huh. Então eu era cabe, cabeludão. Aí eu abaixava assim para tocar e balangando a cabeleira e de repente começava a aparecer uns buracos. Aí é feio, Caralho. né, cara? Eu ficava ruim. Você tem que mudar pro jazz. Pois é. O jazz acho é mais eu calmo, isso. né, Yuri? É, eu... Talvez é. Seja rock Então and rock. escuta Deve uma bossa isso. nova, Tony. Pois é, acho que eu vou fazer isso. Não, cara. mas você tá um charme, porra. Obrigado, tá obrigado, da hora, velho. É, eu tô tentando compensar na barba agora, né? Tipo, escorregou. É, eu digo que, que o, cabelo, o cabelo escorregou da, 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 aqui de cima, porque era bem no cucuruto aqui, né? Uh -huh. Então escorregou do cucuruto e tá... O Tony tem tá tá 53 anos, cara, nem parece. <laughs> Não. Nossa, o que é que isso aí? Que Não, vou passa? fazer 38 esse ano. Ah, é verdade, Confundi. Vocês são muito jovens, eu gosto disso, é. velhos jovens. Pois é, você acha que a gente jovens. é um velho jovem, cara? É adrenocromo. É. Usa, ah, u, usa o adrenocromo, cara. É, o que, pode... que é isso? É um suquinho, cara. Se suquinho, é... de bebê, suquinho, não, cara. Quer... suquinho de Só bebê. Só que tem que ser de extrema direita, cara. Não, quer <laughs> dizer, tem que ser de extrema esquerda. <laughs> para usar adrenocromo. É, tipo Angelina Jolie, assim. Entendi. É, pode... E tem que ser, se quiser eu te passo o caminho. Bom, é. eu não tenho a menor ideia ainda do que seja isso, mas é um... eu. Assim, vou tô... explicar. É um negócio, é tranquilo assim. Uma criança, você tortura essa criança. Na hora que ela está sendo torturada, você tira um líquido que rejuvenesce você. Ah. Então tudo vale a pena <laughs> no fim, né, pessoal? É tipo a cura é. da AIDS do Sound Park, que é. é só pegar 500. Mas isso é real, o adrenocromo existe mesmo. No mundo. Através da lágrima da criança, você se Não sei se é a lágrima, é alguma coisa que ela. O Ben sabe melhor que eu. Alguma coisa da criança, quando ela está sendo torturada, faz as pessoas se rejuvenescerem. horror, meu. Pois é, né? Isso cara? aí tinha que ser proibido, hein? É, é. Eu, eu também acho, galera. Vamos banir o adrenocromo e liberar o crocodilo. Eu já falei isso há muito é, tempo será. já. O adrenocromo. De parte do mundo, oh. é banido mesmo. <laughs> Olha só que legal, cara. Ah, que legal. Primeira vez só tem a gente aqui, Ben você tá tentando. Quantas pessoas estão vendo a gente? Cara, 1.061 uh! espectadores. Que delícia! Passamos o pó de hein, que cara? Que delícia! <laughs> Vamos falar de ayahuasca e é. o que mais que dá audiência. Que mais não, não, falar. Nada, nada dá audiência. Cara. Não, não Não, tô quer... falando assim, isso não dá audiência falar de droga, né? Não, isso que é a família. A gente gosta de qualidade, não de Boa. quantidade. Mano, se bem que hoje está incrível cara. aqui. É demais esse pessoal aqui que está acompanhando a gente. É, um Ó, beijo para você. Pra, eu, pra valeu, 1069. galera. Poxa, yeah. obrigado, pessoal. Meu número favorito, Puta. depois é. de 50 mil. Olha, Ó, e pela primeira hum. vez a gente recebeu essa quantia aqui de... É, é pesos chilenos, cara. Caramba, Primeira vez finalmente. Oh, oh. finalmente O Rodolfo Marques mandou 17.900 pesos chilenos, yes, cinco reais. Né? Valeu, foi legal. <laughs> e fala assim: ó, nunca deixem morrer o climão passivo-agressivo do Benhor, é o temperinho secreto. Você não manda na gente, irmão. Você não manda na gente Você vai agir do jeito que a gente quiser. Se a gente quiser ser amigão, Eu entendi. A deve gente vai ser, ser amigão, cara. Deve ser entre a gente, né? não é? Entre, ah, a gente, é entre o entre bem. Entre a mesmo, gente. Mas não existe essa rivalidade, é o povo que coloca. <laughs> Bom, na verdade, é porque assim, eu Vocês chegaram acho. Chegaram junto de carro. Eu né? acho que amigos de verdade não ficam, né? cheio de dedo pra falar um com o outro, porque pra Bastante. mim isso não é amizade de verdade, entendeu? As pessoas é. falam normal. E, e tá, aí, ó. Você eu? tá uma indireta quando não, você Não, mas aqui? eu tô falando assim, e aí, bastardo? <risos> né? <risos> é eu, <laughs> Pô, e aí, seu desgraçado? Como é que você vai, pô? Se mata. Não, e aí, é. E aí, seu vagabundo? Não, lá, é. não, é, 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 não exatamente isso que eu tô falando, mas Sim. tem uma troca assim saudável. De, claro. Não são ofensas, né? Mas são. É, é um jeito de é um isso, modo de tratamento. Diabo, né? é. Isso não quer dizer que esse programa é hétero top, ou sei lá, que, que sigla insuportável que tá sendo usado hoje em dia. Não. Esse Sim. não é o programa mais hétero da internet. Que... Entendeu? Não tem nada disso aqui, entendeu? É um ah, programa lá, normal. Eu, né? cara, eu... Não li isso, não cara... né? é? É litíssimo. É. As pessoas falam mesmo, né? Onde você leu isso? Alguém me mandou esse. Pô, cara. galera, se... é. vocês estão ouvindo aqui pelo canela, pela primeira vez. Eu sou Yuri Moraes, esse é Bento Ribeiro, e esse é o melhor podcast podcast mais hétero é mesmo, do é. planeta. Não tem nada disso. Orgulho de ter é. Caralho, aqui. da hora. Não é. Cada dia uma que conquista, beleza, né, cara? Olha eu tô me sentindo um power ranger, conversando <laughs> com o Zorgon. Vai lá, Zorgon. Ô, Zorgon, fala pra nós aí, o que, que o, o pessoal tá lá, querendo? Aí, o Emerson do Recortes Furo, ele fala quem assim, Quem é ó, esse? Ô, oh, nosso amigão, cara. Não conheço, cara. Como não? Não sei quem é. Sim, Pô, mas mas fala ele aí, é o vai. ele é responsável tipo... por muitas coisas legais que ele faz lá no nosso Instagram. Ah. Sim. E por achados na internet, quem não conhece o Recortes Furo, é... procura aqui no YouTube o canal Redox chega de merchan, é Antônio demais, cara. não chega, mas de o cara. Emerson oh. Oh, ele fala assim Mateus diz pra gente amiga. o quanto do Lucas Neto cover foi roteirizado e faz uma imitação do nosso eterno ídolo Lucas Neto com aquele sotaque carioca maneiro Olha, eu não vou fazer, não. Ah, você faz obrigado. Não, né? não, <laughs> não tô zoando. Rapaz, faz tanto tempo que eu gravei, eu acho que uns 70% foi roteirizado e 30% pela matemática foi o que soltou ali, né? Sim. Mas impressionante como os 30% que você solta ali sempre é mais legal que o roteirizado. É tem verdade. É, yeah, quando você tem o domínio Bora. do personagem, você consegue... É, é, é né? eu, eu acho... Eu acho que às vezes é mais fácil quando você tá encarnando um personagem, assim. De você tirar coisas faz, engraçadas. Faz seu personagem que vem de computador Eu, não, é, aí. eu sou é, um péssimo é, é, eu. Okay. Eu sou que é, um péssimo Ney? eu. É. Eu adoro é. os personagens que eu faço, que eu falo é muito, muito melhor que eu. É, então, porque eu acho que você raciocina no O Bento livro tem um personagem que vem de computador, cara. É eu Ney. Eu vi. <laughs> não era Ney, cara. A galera falou que Ney tava o nome errado. Era Neca mesmo, alguma coisa assim, não era? Não, era Ney. É. Já vem certo. com todos os programas instalados, Ney? <laughs> Já tá no esquema. To... Ah, assim que a gente combinou, <laughs> né? É. Tem uma cena aí que vendeu aí. Tá, né? Não, ó, ó. a gente é. às vezes faz umas cenas do Benhui que vale a pena. Se fizer o, o seu velho querendo comprar um computador com o Ney, cara. Vamos fazer esse sketch? bom agora agora vai lá espera aí que o que o Bento ah. ele criou todo um, um negócio psicológico para o Ney nessa cena eu queria também que ele criasse né um esquema psicológico diferente daquele que é verdade. o cara tava Qual com problema mesmo? né com é problema em casa né isso ele tá tentando atingir a meta né de venda de computadores, oh, porque tight. a família dele vai abandonar e vou ele. Vou falar o subtexto. Foi só aquela, aquele pedaço desse personagem? Foi <laughs> ou... a única cena que ele apareceu <laughs> em toda a novela. Mas é o melhor personagem, meu. Que novela era aquela? Página da Vida. Entendi, dias que eu fico é, cê... pensando ah? na vida. Ah, essa é, era que... Sei lá. Alguma mãe transava com um tio, uhum. alguma coisa assim. Né? Eu ia é um né? falar, ah. é, o subtexto de hoje assim, assim... Cê... Se você não vender o computador hoje, você vai ser despejado do seu apartamento, cara. Isso também fazia parte do meu subtexto, também. Ah, é? É, a família dele ia abandonar ele, ele ia ser despejado do apartamento, entendeu? Cara, que você é... podia ter um spin-off, né? Por isso que ele tava tão triste na cena, entendeu? Ele não tava então, conseguindo estar tá, tá motivado, entendeu? Entendi. Então tá, hoje a sua mulher chegou e falou para você... Vendendo Ó, se você não vender o computador hoje, eu vou embora dessa casa. Você nunca mais vai me ver, nem Tchou. nossos filhos. Tá. E você tá só querendo comprar um computador, né? Porque você precisa de um computador pra entrar no WhatsApp. Mas Isso. essa situação ia deixar o meu personagem feliz, pô. Tô brincando. Vou fazer, vai. <laughs> tá, vamos fazer. É. Vamos lá. Vamos fazer essa cena? É. é. Pô, vamos lá? Vamos, vamos lá. Vai, deixa eu me preparar. Vai. Ui. Ô, moço! O senhor é das Casas Bahia, é? Não, a gente combinou, né? De vender, eu disse que você ia comprar o meu computador, né? Eu quero comprar, viu? É. Ele vem com o Google? Olha, é, é, é claro que ele vem com o Google, vem com tudo: XP, RAM, RAM. Legal! Memória, a gente já fez todo, eu já expliquei para o senhor, aliás, como ele vem pronto. Eu deixo ele pronto, você só tem que comprar. Já está aqui, eu tô com ele na caixa, tudo, tudo esquematizado, entendeu? Eu ganho um curso na microlins depois para aprender a usar o computador? Olha, senhor. eu pago a parte. Senhor, é, eu não sei se é, está em contato com a tecnologia moderna, mas Eu conheço, que... eu tenho Paul no meu celular. Conhece o Paul? Não. Ele é um jogo? Ah. É. É. Aham. Uh -huh. é, eu tá vou lá. te dizer. O senhor tem o dinheiro? O senhor trouxe eu? o dinheiro ou não? Eu vim pagar com Telecena. Carnê. Olha, por favor, senhor, a minha família depende desse computador. Você acha que eu tô aqui brincando? Olha, é o primeiro computador que eu venho comprar, então eu queria um pouco mais de atenção na sua parte. O que o senhor quer saber? Eu quero saber se veio o Google. Aliás, para que você vai usar esse computador? Muito me interessa saber, uma pessoa que nem sabe mexer no celular vai comprar um computador para quê? Eu quero mexer com Skype. Olha! Caramba. Hein? Esse é uma, essa é uma série que a gente tem que fazer em Elídio é, e o é, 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 Os Barbistas o o aqui. Que é, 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 é legal. Ô, oh, oh, Bento, deixa eu te falar uma coisa. A ah. coisa mais legal que eu acho que você fez na sua vida. Foi esse sketch Também. Sim. Mas eu adoro você fazendo filhos call shooter com o bonezinho do of Duty lá no American. I'm Puta American! Merda, aqui, ali né? pra mim eu falei: o humor está aqui. Um dia pipocou pra mim um vídeo que era Americanos Verdadeiros reagindo ah, a esse pode clipe. Que... Eles esse vendo é e eles falando: Pô, é assim que, é que os é isso, brasileiros né? pensam da gente. Era um clipe que o Dne <laughs> fez que era I'm American, I love America. É. E aí eu sou um terror Eu sou o filho deles, mas sou um terrorista é, construindo uma no bomba porão. no porão, e aí explode a bomba, e eles falam. The in my é, head. See, that die. <laughs> aí termina o explodir a bomba e eles botam a culpa nos muçulmanos. Mohamed Mohamed é, é. foi o cara que é, explodiu a bomba. Típico, né? Exagero, baseado na realidade um pouco. Não, né, isso cara? aí é pra tocar a ferida, meu. Eu gostei da Santo com a cor coisa do mundo. O furo também, olha. Grande fã das é, antigas. Só que, né? o furo foi sabotado, né? Pelos <laughs> intravatados. Foda-se. Né? É. Tipo, então, é. né? Sempre, né? O e tanto é. que a Calabresa gosta de ser, né, meu? É, então. Você é amigo dela que você falou, né? Sou. Eu deveria ser mais presente. Mas aí eu conheço a pessoa, falo com ela três meses, intenso, depois eu sou um paciente. É, eu sei como é que é. <risos> <Voltia>. <risos> é. Eu sei como É mais um match, hein, cara? Eu sei como é que é isso. Mas o que, que vocês fazem? Vocês saíram juntos? Cara, nós saímos. Ela sempre ia lá em casa, lá... Você Na... falou que ela estava numa festa de aniversário sua? Foi isso? Nós já fomos no Hop Hari. Nós já fomos em festa já. Hop Hari, Nós né? já fomos no Hop Hari. O pessoal jun... morreu nesse parque. Pois é. E foi uma comoção quase. nacional, num elevador, eu me lembro até hoje. Foi. Uma garota caiu lá de cima uma tragédia horrorosa. E as pessoas continuam indo. Ah, eu... <laughs> é o que tem, né? A Disney é muito cara. É. o é. Hop ali, os parafusos não são soltos, mas a diversão é garantida. É, né? Na época, a Áurea do Tivoli Park, no Rio de Janeiro, tinha um parque também. Salve, Tivoli, ah, Park. Tivoli Park. Aí, é, uma mulher foi estuprada no trem fantasma por Frankenstein. Tu acredita? Caralho, velho. É, isso foi uma comoção geral. Ela entrou no... Trem Fantasma. Eu tô retirando minha salva de pão. De pai, <laughs> é né? e uma pessoa que trabalhava lá fez Você pode procurar no jornal da época que vai estar. Meu tá. Deus que peste, é, esses, né? olha eu vou te falar esses parques daqui é um, é um eterno risco de vida. Eu não iria Caralho, nenhum. É. Não tem dinheiro que me faça botar um pé nesses parques. tomar um gole. A não ser para acompanhar alguém. Que é muito Jeová. Jazz, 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 jazz. Opa, trouxe um vinho. Uau! Caraca, meu. Tudo ligado, tudo Esse cachorro parece o Tim Allen quando vira cachorro naquele filme. Tá... <laughs> Qual o filme? Meu tio é Cachorro. É. Sei lá. Todos é isso. Opa, calma, mal. Olha que da hora, meu. Tinha meu que botar ele como terceiro. Vocês são finis e Ferb, né? Dos... Conhece Pinas e Febre? Eu conheço esse. Verdade, vocês são velhos, né? Yeah. É. Pinas e Febre é mais da gente nova. É mesmo. aquele gato que tem o rabo, que é um cachorro? Não, Não é, um é, aqueles ir... é, é aqueles dois É aqueles dois irmãos que constroem a coisa no quintal, escondido hum, da mãe, hum. que um tem um nariz de triângulo e o outro é meio mudo. Ah, tá. Um grande desenho. Mas o que vocês esse... gostam de desenho? Esses desenhos, pra mim, eles seguem uma fórmula, ah. sabe o que, que é? Eles são todos loucos e sem sentido. Para parecer que são maconheiros que fizeram ou drogados, e aí todo mundo fica falando: putz, isso é muito coisa de <laughs> gente drogada que faz esses desenhos, cara, e nem é. É, Sabe o que? Gente que eu... drogada é. não faz esse desenho, eles estão drogados, é. cara. Outra coisa que eu tava Ninguém pensando. Não é bem. Ninguém drogar, Não, não tem é força verdade. isso. É. Na maioria das vezes não é, uma equipe inteira, tá todo mundo drogado. Até parece, né? Olha, eu vou te falar. <laughs> é. E também eu via o... aquele. Depois eu pensei. Hum. Outro dia eu tava pensando, aquele aplicativo de celular pra você pedir táxi, né? Sabe? Um 99, deles, qualquer. 99, é. é. E aí eles falam, é. Que, não, que só espera cinco minutos. Tu já viu? Tava pensando nisso. Cinco minutos vai ficar rodando aquele negocinho cinco minutos, parará até achar um táxi. Certo? Tá. Sim. Cinco minutos, né? Até achar o táxi. O que eu tinha pensado? <laughs> eu Era uma teoria. Não, uma teoria. A linha da... O fio da minha. Não, peraí, rapidinho. Era um negócio que, na verdade, é... eles falam que aquele é o tempo de espera, mas não é, entendeu? De verdade, sacou? O que você está falando agora? Eu viajei aqui num negócio, mas eu não consegui... Não, mas tá tudo bem. Eu sei, mas eu queria lembrar o que eu ia falar, entendeu? Mas eu esqueci completamente. E Era... eu tinha pensado hum. tanto sobre isso, que eram... Mas se você recapitular... Não, que eles disfarçam o tempo de espera. Eles disfarçam o tempo de espera. Tem Miguel, né? É. Que, na verdade, Todos não tem, tem, não tem esse estágio. Tar... Ah, ah isso! Tá Agora eu lembrei, agora eu lembrei. É o iFood, taxi... é nosso amigo, paga é. 12 centavos por dar 12 horas de trabalho é. do motoboy. Mas tu sabe quando o táxi tá vindo e aí ele tá quase perto, aí cancela. Ah, tem muito sim. Muito, toda tem hora, né? Truques. Na verdade, não tem nenhum táxi vindo. E... Esse é um ah, tempo de espera, e... ele tá procurando aí o táxi, aí ele finge que um táxi tá vindo, porque ele não achou o táxi ainda, Entendi. entendeu? E ele disfarça que tem táxis vindo, mas ele ainda tá procurando um único táxi, ah, entendeu? Eu não sabia desse menino. Não. não, talvez não exista, mas... <laughs> eu, eu pensei nessa teoria e fiquei elaborando sobre Mas é, é possível. É, mas é. tem mais motores de aplicativo do que... Não motorista de aplicativo rodando é. aí, né, meu? Talvez, talvez. Pode ser. E deixa eu te falar eu se gosto que as metades vejam, não sei se fica eu bom. Eu não tenho isso. essa voz, desculpa. Você não, é bem tô, talentoso, eu, tô eu tô adoro. Então, um pouco doente. Ah? Essa voz é, é da, da Marília Gabriela, né? Porra, né? Não, não nada, não assim. Isso, né? assim ah? Se eu fosse eu vou fizesse... me curar da Agora... minha doença. Não. Mas se eu fizesse, assim seria. É. é... é. é. Estamos aqui, ó como é. Agora você tá imitando é, a Marília é, Gabriela. É uma coisa exagerada. Mate, é, então, mas é, a galera às vezes... Eu sou o clown. Parece <laughs> que a minha voz é, é da Marília Gabriela, né? Parece. Não, não, não. Eu espero que eu faça melhor que isso, velho. Um dia não, não, mas tá ótimo, mas é... Tá bom mesmo. Mas ele fica chateado que, eu... que ficam imitando Desculpa. ele. Não fico chateado. Você já chorou <laughs> não, pra por mim no canal. É. Não, não, não foi demais. Não fico chateado. não quero. Então, vamos logo. Né? Oh. Por, não por é, favor. É. Foi Tem um nessa. mosquito aqui dentro. Um... Peço pra mim essa tampa pra eu tirar. Um... Tem um mosquito de verdade de... aí ou você tá fazendo eu uma mozinho, cena? Eu sei, caiu um, um prensado aqui dentro. Eita. se você quiser. você quiser trocar o cigarro aqui trocar a caneca. Um eu ir no banheiro. Você ah, pode. deixa eu ficar à Vamos fazer essa pergunta aí, oh. vai, Tony, porque. Você realmente que... é um bicho dentro. Eu não sei o que, que é isso aqui. Pô, Vou pegar outra caneca pra eu você, cara. Pega outra cara. caneca. Tem uma caneca d'água aqui. Não, tá bom. Não, pelo amor de Deus. Eu uma... tô do interior, pega, meu. Pega. Fiquei pega. sozinho. Esse aqui é o podcast não, do tô Canela. tô aqui contigo. Tô aqui ah, contigo. Ah, meu amigo canela. aqui, ó. <laughs> tô aqui contigo, O que, que a canela? turma tá perguntando pra tá nós, perguntando hein, Toninho? Tá perguntando ó. O, a Dead Kivy mandou R$109,90, cara. Caralho! R$109,90. Muito obrigado, Dead Kivy Art. Uh, mandou isso e fala assim, ó. Grande fã de todos vocês. Um abraço. Pô, tamo junto, brother. Que pessoa que gente demais. boa, Quanto meu. Quanto que ele deu? R$109,90. Uh. Já dá pra comprar um Gatorade aí. Hein? Pois é, vamos comprar um Gatorade? Esse, esse vinho aí, ó. Tá Pegou, bonito cabelo, o seu cabelo. Você tá... acha? bom corte, cara. Eu me escondo, eu, eu sempre me visto assim também, as pessoas não me verem como o modelo que eu sou. Ah, entendi. Eu sou muito bonito, né? É verdade. Você chegou aqui, eu falei, puta. Tá ah, Tá aí um menino bonito, cara. E daí ele vista assim, <laughs> todo, todo meninão. Não tô brincando. Que vai, legal, meu. Vai lá, ô ah, é Tony, forma. você não vai fazer a pergunta que você ia fazer, cara? Ô, Tony. Caralho, o Tony é foda, né, cara? Da voltei, Gato. voltei, voltei, voltei. O nome do Tony é Pedrinho. É que eu tava rindo com, é mesmo? com eles aqui. É Pedrinho Mantador. A gente inventou Pedrinho, Tony, é, pro é o Tony. O Iguinho começou a me apelidar de, de Pedrinho aqui. A galera ah, é. começou a me chamar de Pedrinho para sempre. É fofo. É, é fofo. Eu achei fofo. também. Eu gosto do nome Pedro. Pedro, é, falando em Semana Santa, Pedro era o pre, principal. O primeiro apóstolo de Cristo, né? Uma salva de palma para Pedro Deus. aí, o apóstolo de Cristo. É isso aí. Cara. Eu adoro Foi, Jesus aquela passagem. E turma. É aquela passagem que, que ele, ele chega, né? Ele está pescando lá no, é, no, no barco lá, né, e não, não pega peixe nenhum. Não pega peixe nenhum. Aí ele fala, Jesus aponta, ó, puxa, joga a rede aqui que vocês vão pegar peixe. Aí joga, realmente começa a pegar um monte de peixe. Aí Pedro fala, caramba, que esse é um milagre, é um milagre. Você é Amém. o nosso salvador, não sei o que lá. Aí ele chega e chama, fala, agora, Pedro. Que é Simão o nome dele, né? Simão. Fantasma bundão. Aí ele chega e fala, Caralho, agora, o Pedro. Tá... E, ele, o Pedro, é, o nome dele é não Simão. Simão. Hein, o, ele chega e chama de Pedro, fala, é. não, o seu nome não é mais Simão, o seu nome é Pedro. E agora nós seremos pescadores de almas. Caramba, essa história foi... Que em Briguí, né, é. cara? Que doideira, né? Espertinha. É. Uma ótima história é. de fantasia, alta, né? né? tipo é bom, Harry certo. Potter é, ou qualquer é, coisa eu vou te falar Deus eu... é uma legenda pessoal <laughs> é, mas eu eu amo Deus eu acredito em Deus mas eu não acredito em nada é da Bíblia ele, literalmente não sabe, o que é Deus para você pode fazer essa pergunta amor ah. não, uma palavra. Amor. palavra caralho é amor. vai tomar no cu pô Deus é amor é yeah, atitude velho. de amor é, é isso não, amor é... acabou essa é a única palavra tem... que tá na Bíblia não tem outra é definição amor pra acabou isso. é as é suas foda. ações o seu o seu comportamento entendeu quando você está mal é como se realmente tivesse um, uma força negativa, um espírito obsessor, apesar de eu não acreditar nessas coisas literalmente, uhum. assim, mas eu sinto como se fosse uma coisa densa. É. eu acredito que você agir bem, e eu demorei para aprender isso, chama bom é porque a gente Sim. vê tanta gente filha da puta que age igual é, um filha é da que puta é mais rápido né? ser filha da puta né mas estão aí vivendo bem né estão aí enriquecendo e tal e isso você aqui fala, é um é... reflexo é. de merda do de um isso aqui é muito pequeno né meu é. vamos tá... dar os nomes hoje né que todo mundo não, eu... olha lá para aquela tela lá e lista aí não tô brincando não tem mas tô tem vários mas brincando. eu acredito mas eu não consigo acreditar em nada literal da Bíblia teve uma vez que a gente conversou com um cara que aí aí arca de Noé não é possível né como é que vai botar um urso polar do lado de uma girafa é. do lado de uma tartaruga? Não faz o mínimo sentido. Aí e todos os E borboleta também entra. Ele pegou borboleta <laughs> em O José Ramalho dizia é. numa das suas canções: Seria a Bíblia um grande dicionário? Para mim é isso. É, é mais isso. É, mas são metáforas, são, são histórias tudo, é, é, é. embelezadas não ou aconteceu é. realmente? com dias... tipo dois ursos polar no... é, Não tem como. Aí eu falei, porra, pro cara. É... Você acredita nisso? Aí o cara, claro, acredito, mas como isso? Como ele postou todos os animais naquela época? Ele tinha menos animais. Aí Opa, lá... caiu o microfone do Bento aqui, hein? Tinha menos animais. Calma aí, tá sem. Tinha menos animais é, naquela caralho, época. Caralho, essa resposta tinha menos animais? Não dá, né? Não. Mas tudo bem, eu. eu... Mas é uma coisa boa, porque tem o um filme do Todo-Poderoso 2, que é ótimo, né? Do Steve Carell lá. É, que ele é o. O primeiro, ele roubou um pouco a cena, né? Sabia, blá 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 blá. sabia que tem uma história, uma lenda aí que o Jim Carrey pediu pra deixar essa cena mais curta, porque ele tava muito engraçado. É mesmo? É. Eu não sei se é verdade. Oh, o Jim Carrey é doidão, mas é um doidão do bem, né? É, é parece, eu gosto dele. Né? É, eu também acho ele legal. Eu gosto. Mas como eu é que é a tua gosto. relação? Vai pra igreja, sua família é religiosa? A minha família, meu, meus pais são assim, Deus, tudo. A minha mãe vai mais na igreja, tudo. Eu, quando eu encontro com meu pai, a gente toma uma Budweiser, é Deus. Hum. Madrugada toda. Falando disso, eu gosto muito disso. É, é muito complexo também, muito simples, parece, essa coisa. Deus para mim é amor, igual você falou. É, eu também. Meu pai gosta mais de falar, conhece todas as histórias aí, fala muito. Aí um dia ele perguntou pra mim o que eu achava, eu falei, Deus é amor. Ele deu minha mão, igual eu fiz agora é. com você, acabou. Cara, é isso. Tudo que você tem que fazer, eu tô me sentindo um hippie, mas eu sou até bastante, é, tem que fazer com amor. Tudo, é a única resposta. Verdade. É a única. É, você pode Qualquer ou... coisa que você for fazer além disso, você vai estar querendo buscar isso. Eu já vi que você pode agir por, de duas maneiras. Ou por amor, ou por medo. Entendeu? É. Você pode funcionar movido ou por amor ou por, por medo. Medo de se expor, medo de fazer, medo de uhum. avançar, medos ilógicos também. Ou por amor. Você faz. Amor é a sua. Uhum. Arte, né? Ou Total. sei lá, vender coisas depende do que você quiser fazer, né? Mas uhum. com amor te impulsiona o amor pelos filhos para sustentar uma família, para né? ou você Sim. age por medo, para não eu vi. Você não... falando, do seu filho, achei muito bonito, meu que legal. Eu tenho tanta vontade de ser pai, é já é... tão novo assim. Agora não Já quer Até destruir porque... tua vida, <laughs> tô brincando. <hein? risos> É, é um super Era brincadeira ainda, óbvio, né? óbvio. Não, não. É. Falta mãe também, né? Hum. E eu queria ter um, queria ter filho novo para eu não ser um pai velho sou igual meu. Um fumante Como... de bosta, né? De tabaco. Fuma tabaco sempre. Um fumo também. Eu comecei aqui em São Paulo, né? Com essa bosta. Começou por quê? cioso para um caralho e daí algum, fui na amigo, curiosidade. algum amigo um amigo deu você foi conhece. e comprou um maço de cigarro e começou a fumar primeiro cigarro que eu fumei eu não fumei cigarro graças a Deus é muito ruim só tabaco já desde cara é só tabaco eu fui num fui num graal naquela estrada, mas, nossa aquele lugar Malveiro. quer dizer eu não sei se vocês estão assistindo mas um abraço, galera do Grau. Por que, que eles não param esse ônibus no McDonald's, cara? Podia ser. É, né? né, caralho, mano? eu acho que devia ter uma votação <laughs> no ônibus onde as pessoas querem parar, né? Todo mundo aperta um botão. Vocês querem parar onde? McDonald's ou grau? Ah, Ninguém vai acender o grau. Às vezes dá a sorte de né? ser um perto do outro, né? Mas, nossa, meu, é. eu acho horrível não, esse Uma vício. vez eu fiz o erro de comer lá, passei mal por uma semana graal? direto. É. Claro, um bacon. Né? <laughs> com molho um de mosca varejeira, porra. Né? Umas palavras... é, isso, é... Ah, então, desculpa aí, grau. Mas sei. é do Gugu, né? É do Gugu ainda? É do Gugu. Não é lendo, não é real, A é melhor é. fake news que tem. É, Osoalho <laughs> com o maior. Que... Mas o Burger King é do Galvão Bueno, cara. É mesmo? Ele, Eu é não que sabia. Trouxe... Ele trouxe pro Brasil o Burger King. Olha aí. Olha, Olha aí. Muita gente não, não sabe. Tô com duas caras. Falou isso, aliás, né? Eu acho, mas tinha esquecido. É, mas aí você tava contando, você estava no Graal, parou no Graal. Eu tinha que comprar, foi lá no Rio de Janeiro. Hum. Eu comprei um lá, porque eu falei, eu vou comprar, foda-se. É a pior decisão que eu vou fazer na minha vida. Aí é eu comprei um Marlboro. Nesse Graal, triste. né? Nossa, que é cenário. Eu Não, triste, Não daí bom. eu fui, quando eu fui fumar, quando eu parei no, no, no Graal. É. Primeiro cigarro, nunca me esqueço. E o que, que você sentiu? É gostoso o primeiro, né? Os primeiros. Não, o primeiro é bom. <laughs> Mas é uma coisa que, desde que eu comecei a fumar, eu sempre fui com muita culpa. Sempre foi uma coisa muito terrível. Sempre foi um vício muito grande da minha família também. Ah, assim, sim. eu já quase matou meu pai essa bosta, hum. várias vezes, duas vezes. E daí, não sei, já estava no meu DNA. E em algum momento eu falei, ah, deixa eu experimentar. E eu sempre fui tão contra... Fui tão contra mesmo, eu sempre fui contra todas essas merda. Aí chegou o um momento que eu falei, é, eu vou admitir que sou um merda mesmo. Não não nem falar disso porque eu fico para baixo de saber ah, É, mas isso ocupado. não, isso não é, não é particular seu. É, né? muita, isso é um sintoma muito Cara, é. Cara, é o pior. Você carrega uma memória de você ter que repetir as coisas involuntariamente, negativas ou da sua família ou hum. do de algum membro da sua família. Eu, involuntariamente, já copiei várias coisas negativas do meu pai, entendeu? Uhum. Infelizmente, nenhuma das positivas. <risos> <risos> Mas várias, várias coisas negativas e involuntariamente. Às vezes tem um negócio que você carrega um um membro da família fica carregando eternamente um bastão da infelicidade, entendeu? Tipo, pela família, sacou? Alguma má, algum, sabe, comportamento escroto é, né? que era de um tio, era de um avô, sempre Esse tem um... espelho, né? Ele é. fazia, eu posso fazer também. Né? É, é tem, tem isso que não é... Não vai para se sentir né? mal porque você fez e caiu nessa... Porque isso é muito comum. Eu também era super muito. assim. Mas olha, eu... Eu escondia os cigarros do meu pai, da minha mãe, entendeu? Eu jogava tudo fora né, na privada, falava. Você a fumar, eles às bom, vezes fumavam um, né? Eles às vezes fumavam um. Aí falava, que vergonha ter pais <laughs> que fumam maconha. Não posso chamar nem os meus amigos aqui, com esse cheiro. Cara. Eu tenho que falar que é o vizinho. Aí eles é, nossa, nosso filho tem razão. Né? É. E Parece que o jogo virou, hein? <laughs> o inimigo agora a é outro. É, a música da Elis Regina, né? É. Apesar de perceber Tivemos feito merda pra caralho Ainda somos iguais nós É, igual. né? Caramba, isso é verdade, cara. A gente acaba se tornando mesmo. Hum. É, tanto que vários, vários filmes têm um pavor das mulheres. Eu tô virando a minha mãe. Sempre tem um diálogo assim, né? Esses filmes de comédia é, americana... tem o que agora. troca de corpo, né? Além de ser louco. Não, né? mas eu tô falando assim, ela mais sexta velha... sexta <laughs> Tô dizendo, é. ela, a mulher mais velha fala, nossa, falando com a filha, dando um esporro na filha, ela fala, nossa, eu tô me transformando na minha mãe, sabe? Nunca viu esse... um Eu não tô me lembrando de uma cena... Não, <laughs> tem, eu vários, sei, tem vários tem, sitcoms tem. Ou, ou filmes que essa cara... fala é recorrente, né? Você acaba, hum. né? Não, no mesmo comportamento, é. às vezes, dos seus pais, né? O que é uma bosta, né? Às vezes. É, você eu sei que seu pai seja, entendo. sei lá. Vamos lá. Não, meu pai é gente boa. Elon né? Musk. Não sei meu pai é Einstein. É. Meu pai é muito inteligente. Vou ler uma o que, que ele faz? Você vai, vai ler Só de curiosidade. Meu pai ele é engenheiro, engenheiro. Só que ele já engenheiro. já tá aposentado. Não é que aposentou a força, porque o Brasil não estava tendo trabalho, né? Mas eu dei graças a Deus também. Porque meu pai sempre trabalhou longe, assim. Eu vi meu pai uma vez por mês vez por semana que ele fazia trabalhava em outras cidades uhum. aí agora a gente tem uma chácara lá que a gente cuida lá Você eu ajuda não, eles com dinheiro com a grana ajudo ah, maneiro, pô legal quantos anos ele tem meu, teu pai Sua? meu pai é. tem 52 e é ah, jovem para caramba ainda todo Sim. mundo novo né tem todo quase a idade do teu pai <laughs> pesadelo né? mas vai <laughs> lê aí vai. Pedro mandou 5 reais, falou Canela é sensacional, Eu acompanho desde os primeiros shows da madrugada, obrigado, ver ele bombando meu. hoje em dia no Guaraná é demais, beijo para todos Pô, que legal, como é que é o nome dele? Pedro Marco Antônio Pedro Marco Antônio, meu amigo muito obrigado aí, de verdade, meu pelo carinho, é legal ver o pessoal sim, Pe legal. Pedro Marco Antônio mandou mais 6,43 falou, um dos vídeos que o Canela está que mais aquece meu coração é o vídeo do gameplay de franguinho na panela no cartucho. Ah, é época boa demais, é. Puta que pariu, que saudade que eu tô disso. Eu tenho um canal também com um amigo igual de vocês assim, uh -huh. que é o Cartucho Chito, que eu só não voltei ainda porque eu sou um vagabundo mesmo, porque eu preciso viajar até Rio Claro para gravar com meu amigo. Hum. Mas eu vou lá, preciso voltar. Estava tão divertido. Era tipo um podcast mesmo, que que a, que gente gravar... ah, a gente gravar, a gente ficar jogando videogame <laughs> falando bosta. Daí é só o áudio mesmo uhum. e os jogos, rola, jogo antigo, Sonic, essas porra aí. É, eu acho que às vezes é você ganhar dinheiro e. Ganhar mais dinheiro e se dar bem. Dinheiro em alguma não compra alegria nunca. Não, mas eu acho que é um meio que... às vezes é assassino da criatividade um pouco. Salve alguns. Alguns continuam, ganham dinheiro continuam produzindo coisas de qualidade. Mas geralmente quando a pessoa ganha, ela começa... É porque se precisa agir conforme a ela o começa a ficar preso sempre né? no que funcionou para ela ganhar dinheiro, ela vira começa a virar meio que um né, só acomodado num pois esquema, é. não quer mais trabalhar tanto. Total. Eu me sinto eu, eu ficava com medo das pessoas achar que eu era o Dolinho do Guaraná, <laughs> sabe? Eu nem tenho contrato, já tive, é. mas eles me chamam e eu vou porque lá é o único lugar que eu falo, ela, ah, eu gosto daqui, uh -huh. é divertido fazer conversar com as pessoas, sabe? Porque puxa, eu recuso muita coisa mesmo. Eu não tenho, não tenho ninguém que trabalhe comigo. É sei assim, Antes era uma, minha ex-namorada que me ajudava com, com essas porra. E, e daí agora eu... terminou ninguém mais. Não, ninguém mais. Ninguém só da eu. família ajuda você a administrar as coisas, um irmão? Não, não. É só você. <laughs> só eu. Os lucros, a organização. Tudo eu. Ah, então você deve ser bem é, disciplinado, né? Deveria então... ser mais um pouco. <laughs> Mas é, não. Eu sempre fui muito Controlado também com os meus gastos. Eu sei o, o que que eu tô fazendo, o que que eu tô deixando de fazer. Eu sempre <laughs> nossa, eu sempre, fui, sempre coloquei tudo na caneta. Parabéns, papel na caneta ali pra você. Investe na bolsa também <laughs> de gênio Tem meu horror Bitcoin NFT. Eu tenho um Bitcoin aqui. Querem ver? É, é. real. É. Não existe, não. Até agora, meu. Olha que legal, eu investi em Bitcoin. Olha, parece Uau. aquela moeda de, ah. do John Wick. Eu fui na banca de revista e vi uma revista sobre Bitcoin, sobre Bitcoin <laughs> que físico aí. Aí toda vez que eu vou tentar comprar um negócio, eu passo com ele assim. Puxa. Olha. Tô rico. Podia ser mesmo, né? Umas moedas, assim, se você sacar Podia. Assim, né? Isso já existe, cara, no mundo que a gente tá. Já existe. Você saca em dinheiro, né? Você não sabe. <laughs> Você tem Bitcoin, mas quando você saca é dinheiro normal, né? Ah, eu não sei. Converte pra dólares, eu por exemplo. Eu uso pra fazer piada. Eu não sei se dá para sacar Bitcoin, cara. Claro que dá, óbvio. Mas a tem, pessoa né? saca, saca no valor, mas só que ela, ela converte, né? Um Sim. Bitcoin vale, sei lá... 300 mil reais. É um Bitcoin vale 300 mil? Sim. É mesmo? É. Então, vamos dizer Agora que... Agora deve ser 200 mil. É, mil. se o cara sacar um é. Bitcoin... Legal. Eu consigo rotar a hora que eu quiser, é. meu. É mesmo? Você ah, é então... um puta talento, hein? Yes. Legal, né? Bom, bom talento pra ter. O povo é. tá comigo. Meu. Demais, demais. Vamos mais uma desse. Claro, essa, pô. Essa ah, sei nem como a é, galera. Você trouxe duas? Eu trouxe uma só, mas a produção é, aí, ó. Caralho, foi rápido, rupte. hein? Né? Arranjaram ah, essa que igual é a vida, meu. Pois é, né? Cara. É, aqui a galera não brinca em serviço, não. Que legal. Apesar de lá nos bastidores eles estarem se matando cachorro tá arrancando os pedaços. Vocês querem mais um golinho? Vou pegar mais um pouquinho. Por favor, fica à vontade. Ó, oh, Canela, então, Eu queria patrocinar esse vinho aí que eu gosto. Aí, eu ó. Ter 60 reais Casal garrafa. Garcia, vamos patrocinar o Canela aí. E o bem por que não? Casal Garcia. Olha, podia que... mesmo, hein? Porque você só toma esse, pô. É? Só tomo esse. eu também só tomo vinho quero eu odeio cerveja não, é, não, é, não, é. não gosto dessas porras porra. É mas se cara. começarem a patrocinar eu volto ao hábito mas eu, <laughs> que eu, eu ia perguntar pro canal qual que é a parada que você mais queria quer fazer assim ainda porque você tem uma carreira bem que você começou no Youtube é um formato muito você tem uma parada hum. fora assim da internet que você tem vontade de fazer assim Olha, rapaz, eu gosto muito do, da internet, uhum. porque querendo ou não, ainda é o lugar que mais tem liberdade, né? Para fazer suas piadas ah. ali. É. Porém... O disse isso. <laughs> é. É. O lugar que tem mais liberdade, galera. Vamos lá. Não, é, daquele jeito, né? Sim. Você tem que saber fazer. Mas é verdade, eu estava sendo. É... Fazer Mas uma não, brincadeira. você pode fazer qualquer coisa, dá para fazer qualquer coisa, você saber fazer. As pessoas às vezes estão muito preguiçosas. Ah, por eu não posso falar de um negócio ah, é um negócio absurdo? É, porque tem que saber. É. São temas mais delicados mesmo, né? Porque eu que te falei, isso é da, da, daquela, sabe? Quando a pessoa fala. De... Oh, caiu seu microfone de, de novo. Certeza. Sabe? Amei, amei, amei. da certeza é a coisa mais ridícula é. que tem, né? Não, isso é assim mesmo. E ah. não vou discutir com você, não vou nem ouvir o que você tá falando, ah. e essa coisa é assim, e não sei o que lá, e tchau, viu? Cara, é, não vou perder meu tempo discutindo com você, e não sei o que lá. Porra, isso me irrita completamente, assim, entendeu? Eu acho que tem uma cena do um filme do Asterix do Obelix que mostra bastante o que é a sociedade. Vou contar depois do gole que eu vou dar aqui. Asterix e Obelix, é? Tu lê Olha o filme? Desenho. O... Eu já li já, mas tem tanto tempo achava lindo as artes. As artes mais... era muito eram as mais bonito todos. Vocês vezes meu pai comprava uns livrões, né? Ah, do... é bom demais. Pinos, do Asterix e é Obelix. É mais adoro é. Asterix, cara. é muito. Eu bom. comecei, é isso aí, cara. Isso aí... é descoberto. É, não. É... <laughs> mais, mais é descoberto. Né? É. Tem uma cena de um filme do Asterix do Obelix. Eu não lembro é. qual é o nome do filme, mas eles estão lá na no condado do Obelix lá. E eles chega peixe. Aí uns começam a pegar o peixe e fala assim, esse peixe é fresco. Aí os outros falam: não, esse peixe não é fresco. Não sei se vocês lembram dessa cena. Não. Esse peixe que... é fresco. Aí os outros, não é fresco, é fresco, não é fresco, é fresco, não é fresco. Sai na porrada. E eles não estão nem aí. Cara, não importa se é fresco ou não. O importante é que ele esteja comível. Esse peixe não esteja podre. Sim. As pessoas brigam exatamente por isso. Ah, ele é melhor. Ah, ele é melhor. Ah, ele é melhor. São a mesma bosta. Ah. No geral. É, o depende do é seu gosto pessoal. Pois quem você é. vai se afeiçoar. Você, por exemplo, lá é um elenco de comediantes. Que todo mundo negócio. quer a mesma coisa, né, Bem? É. então. É porque as pessoas têm medo, né? Foi isso que eu falei, né? Medo de arriscar também, né? A gente vive numa é. sociedade que ficou criando uma sensação de medo para as pessoas se. Se expor. ao mesmo tempo que as pessoas cobram para as pessoas serem corajosas e falarem o que elas pensam, e serem assertivas e não sei o que lá. Quando a pessoa faz isso, ela é execrada várias vezes porque o pensamento é dela. Muitas vezes é equivocado, mas ela teve a coragem de se uhum. expressar. Ela merece ser execrada justamente porque ela fez a mesma mas é coisa. Bem, tem holofote, ah. porque você vai nesses Instagram de, de fofoca. qualquer Porra, esses TV Foco da vida. Você vê qualquer notícia sobre qualquer coisa. Eu, eu juro, já é um hobby meu. Eu entrar e eu ver, eu falo assim: Quer ver? Eles vão comentar isso, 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 isso. Aí eu entro lá e as pessoas estão falando exatamente isso. Ah lá! As pessoas comuns que não têm, esse, elas falam mil vezes mais bosta sobre qualquer sobre qualquer coisa, porque elas não estão na mídia, não estão que tem nada a perder Exato. ali, né? E você fala: "Meu Deus do céu, cadê a educação dessa porra?" Sabe? Aí vem uma pessoa que tá nesse meio e fala alguma coisa a mais. Aí o pessoal cai de pau, né? Exato, todo mundo. Mas qualquer mano. pessoa comum <laughs> fala mil vezes mais merda nesses Instagram de fofoca do que Não, e todo mundo vai para uma mesa de bar com os amigos ou com os familiares e tem um parente ou um amigo que fala umas asneiras igual você não a concorda, você aí você levanta e dá um soco na cara do cara, ou começa a armar uma briga. Pois é, não, é? antigamente era assim, você achava o cara chato, você não ia às vezes quando ele aparecia, né, e tal. Mas agora é um negócio de que numa mesa de bar, você vê numa conversa, opiniões, e, e... Quando as pessoas estão bêbadas, mil vezes mais agressivas do que qualquer coisa que alguém possa postar, talvez, não. entendeu? Mas quando é uma é celebridade... É entra, o capeta é. sai também. É isso. A pior é... A tá coisa, ligado direto. É. Você acha que nesse centro de, de Macumba o pessoal tá tomando Yakult? O é. pessoal toma uma pinga pra, pra incorporar o capeta mesmo pra lutar ali. A bebida é foda. É, eu sei. Sou... Eu não sou de beber, não, não. Não, eu, eu bebo assim... Hoje, um vinho. É, hoje eu falei. Hoje Valeu, eu vinho. Casal Garcia, tamo junto. Ai, que carinho. E pra não mentir, eu bebo às vezes com o Yuri, quando a gente sai, eu bebo um drink a mais, um drink a menos. Assim, ah, tá mas bem. é socialmente. Mas né? não deveria, mas bebo, às vezes, quando a gente sai, bebo um. Essa dá alguma recaída para beber às vezes, assim? Não, mas é... não é bom, né? Quando você não. tem um problema, às vezes não é legal você ficar, sabe? É... Dando você teve muito com bebida? Pano para sorte, é tudo é uma mistura de tudo, né? Uhum. É um padrão de comportamento que uhum. se instala a partir de pequenas coisas, entendeu? Uma coisa chama outra, que chama outra, que chama outra. Você começa a enveredar num, num padrão de comportamento. que, E aí, qualquer coisa pode ser um, um termo desses populares, agora um gatilho, pode não ser, mas pode ser, uhum. dependendo de como você esteja, seu estado de espírito, entendeu? É, é melhor só não dar mole. É, né? isso aqui eu só acho que leva você muito um a caminhos, é, um né? Um cara viciado em crack, ele não vai ficar passeando na Cracolândia, né? Um cara em recuperação, só pra, sabe? Não vai, porque ele vai estar, tá, né? Vai estar tá dando. Isso é uma delícia, crack, né? <laughs> Adoro, cara. Eu só falo que vicia. Né? Não, mas é que as pessoas fala, parece que tá gozando 800 vezes ao mesmo tempo, assim. Hum. Eu nunca mexi com isso, tô longe. Nunca, nunca, Deus, vamos um que é Mas Mas que deve ser ótimo, é. deve ser. Mas o que a galera é. faz hoje em dia, que você tem que tomar cuidado quando você vai fumar um baseado numa festa, assim, é que muitos eles falam, eu acho que esse é o termo, que ele tá laciado. Já ouviu? Mesclado. laceado. Um assim. craque, você tá falando? Yeah. É, mesclado. mesclado. Ai, que horror. Por isso que eu não vou pra festa, né? <laughs> tô afim de aí eu uma craque no, na Tóquio, né? No... <laughs> Aí algumas pessoas que eu conheço já fumaram esse mesclado sem saber e fumaram ah. aí sentiram uma coisa estranha e aí a pessoa falou, não, esse é mesclado com crack, depois de você ter fumado. Meu Deus do céu, cara, que perigo, cara. Caramba, né? Muito doido, cara. Não, é cada é. droga, né, meu? Impressionante. Se for numa festa, tem que tomar cuidado com isso, não saber se, se o baseado que alguém te passa tá mesclado ou não, entendeu? Pois é. Eu quando pra eu eu vou pra uma craca, festa, é. eu fico sentado num cano, assim, igual o tio mesmo. E fico ali. Aí eu espero as pessoas virem também, igual o Carlos Alberto de Nóbrega, no banco, assim. Aí de hora em hora aparece um, um maluco diferente. Só assim. entendi. Mas você sonha em, em ser ator também? Sei lá. Evolu Cara. evoluir eu não tô dizendo evoluir mas migrar de repente para uma outra sabe sabe quando a pessoa tem um ídolo meu que é um cantor canadense chamado Justin Bieber que ele tem uma frase linda chamada Never Say Never <laughs> traduzindo para português do Piniquinha, Nunca diga nunca yeah. eu digo quando é. as pessoas falam gente para quem não entendeu Quer dizer, olha aí de casa. Quer dizer, nunca diga... Pô, mas... cara, tudo bem, do jeito que você falou é legal, mas... Não é, né? é? Mas é, juro. Mas quando a pessoa fala, sabe? Gente, pra você que não entendeu... É, é não, chato. mas aí isso é coisa de global. É, então... Isso é coisa de quem faz o encontro com a Fátima Bernardes. Hum. Vai acontecer nada aqui, punk, hein? <laughs> é, cara. Óbvio, Nariz, pode... parece só a maquininha de fazer sorvete da Eliana, Rapaz, eu vou te dizer uma coisa, eu não posso dizer não nunca assim, mas eu só acho que eu sou uma pessoa muito difícil de se trabalhar, eu sou muito, ah, eu quero fazer isso, eu sou assim, como é que eu vou fazer um negócio que eu não sei fazer, eu já tive experiência, sei lá, eu gravei pro Porta dos Fundos já, coisa que não foi pro ar, porque minha interpretação foi uma bosta... Mas como é se eles falaram isso pra você? Não, acho que só nunca foi pro ar, então acho que ficou bem explícito isso. <laughs> o único que foi que eu fiz para lá foi o que eu pintei o cabelo de preto, eu era filho do louco, e daí eu falava, meu pai, você tá bom? Tipo, essa frase, assim. Eu gravei o outro com o um Totoro num cinema lá no Rio de Janeiro, fechou o cinema, e eu achei que esse tinha ficado super legal, eu falei, vai. Era tipo se a Record tivesse comprado os Vingadores. Ah, tá. Se a Marvel fosse da Record, era o Irã malfitano, assim, com o Tony Stark. Achei Ué. super legal. E essa nunca foi ao ar? Nunca foi pro ar. O Totoro errava para caralho, eu mais ainda. O texto. O um Totoro é a mesma pessoa do mundo ali. É... Teve um outro que eu gravei com o Rafael Portugal também. Esse eu errei tudo. Nossa senhora, era um texto muito difícil. E daí eu não consegui, fiquei muito nervoso. Uhum. Eu fiz uma série para lá também. Eles deixam você improvisar? Não, não. Isso aí não tinha muito espaço para. Você improviso. tinha que seguir o texto à risca. É. Aí era muito para mim. Eu não consigo. <laughs> okay. Eu fiz um outro uma série lá chamado Surf de Titãs. Aí esse foi bem legal meu. Eu era um. Eu era o dono do canal Off, sabe o canal de surf. Sim, aquele skate, aqui. É. Só que eu era o filho e o dono. O dono era um fantoche que ficava aqui na frente, e depois eu era o filho aqui, bem esquizofrênico mesmo. Eu achei bem legal isso aí. No Rio de Janeiro, todo mundo assiste esse canal o tempo inteiro. O Porto Fundo? Off. Ah, o canal Off? É. Nossa. <laughs> Você fica em casa de qualquer um que seja entre Sério 20 mesmo? e 30, tá ligado lá. Ah, um é, back, maior, é melhor que o da 30 horas de sua, sem áudio, né? Que é só uma cena aleatórias. Vamos deixar aí põe no off. É melhor que o Datena Tena, não, Em São Paulo, aí, eu não... adoro o povo adora o Datena. Não, esse, esse fenômeno de ter. Em cada lugar que você vai, tem uma televisão ligada, né? No off. Com pessoas vidradas, né? Por exemplo, <laughs> eu já vi na, na Alemanha, ou, sei lá, na França, qualquer lugar hum. que eu já fui. Você já viajou muito? Eu nunca saí do Brasil máximo que eu fui foi pra Amazônia. Bem legal. Mas é no Brasil ainda. É. Mas é. então, é que é o mais longe <laughs> Sim, de que eu fui. Todos os lugares é no... tem aquele peixe, né? O que peixe que entra no pau. pênis tem. <laughs> Também tem na Amazônia, que eu sei. Lá é onde mais tem, né? É. <laughs> Mas eu fui lá e nenhum outro lugar tem esse hábito de ter uma televisão 24 horas. Em todo restaurante, em todo lugar tem uma televisão ligada. Ou no da Atena, ou no... É, balanço geral, é, sei tó, lá, tó. O que aí, ou num futebol. É. Todo mundo assistindo. Só é mais coisa de bar, né? Pois é. E eu ganhei tanta confiança lá da padaria onde eu vou, que eu vou lá todo dia, que quando tá passando da Datena eu peço pra tirar. Legal. E eles tiram pra mim. É. É. Bota no pica-pau, sei Nossa. lá. Bem, uma vez eu cheguei pra me visitar minha mãe. Lá em Birigui Não, no Asilo, ela tá internada. Ah, desculpa. <laughs> <Tô> brincando <laughs> ela é de lá ainda? Claro, dormora, né? Ah, é... não. Ela nasceu lá, mas ah, ela tá no não. Rio. Ah, ok. Ela foi pra uma clínica e tal. E aí ela fica lá, super legal a clínica, pra cuidar de idosos e tal. Mas aí quando eu chego lá, às vezes, é, tá eles sentados, né? Ela, mais algum outro, e um puta telão, né? Porra, passando tipo balanço geral. Esses velhinhos já não sofreram o suficiente, a parada tá ligado nesses programas Eita, o tempo galera. inteiro. Aí tá ele sem noção, eu falei outro dia, ô oh, galera, põe uma paisagem, um filme, sei lá, qualquer já coisa, é. né, cara, e não... Se sabe, já alguém foi baleado na nuca. É, tá aí ficam uns velhinhos que já estão, né, sem pois muita coisa. Pois é, isso coisa, é muito ruim, cara, isso é muito esses, ruim. Esses programas horrorosos cara, sabe? Não é foda. É, é. A minha avó, ela tem uns negocinho lá e ela fica nesses canais aí também. Isso. Piora. Piora a situação ficar vendo essas merda. Horrível. Você acha que a vida toda é só isso? Pois é. Você acha que todo, toda hora na rua tá acontecendo uhum. isso, entendeu? Eu é. encontro a minha avó, falo: "Vó, vamos assistir Mr. Bean". É, óbvio, Bota aí bom. qualquer coisa. Chave, até reprisei zorra total. Vale. Eu adoro Chaves, meu Nossa Senhora. É, o Cuxo. Mó inspiração. Ó, odeio. Você odeia o Chaves? Menos match. <laughs> Quanto que tá a numeração do México? Não, tá aí, bom. Então. Não é, é só não um comer os um mesmos mesmo lanches. Um 7,5. Mas você é do tipo que não tira coisas da comida, cata? cata eu tiro. Coisinha. Eu tiro. Tipo, lanche, assim, eu, eu só gosto de pão carne e queijo, sabe? Entendi. Aí eu tiro. Mas, eu <laughs> mas vamos volto. dizer uma rotina normal, tua, tu acordou tá. que horas? Vai. Ah, isso depende da depressão do dia. Tá. Às vezes é três horas da tarde, <laughs> às vezes Show. é 11 da manhã. Né? Bom Jack Horseman tá. <laughs> patrocinado. E aí Quando, acordou? Beleza. Eu acordei, eu geralmente eu vou comer fora, eu vou para eu comer certo. decentemente num okay. restaurante. Aí eu pego ali uma badatinha. Um filé de frango, um <laughs> brócolis que eu acabei de descobrir que é feito, né? Nos astronautas. Essa é verdade, Eu Mas Eu não sabia. É, é é, quero é. Bem Mas ver. eu sou muito do pão, cara. Adoro é. pão com qualquer porra. Não, se não existisse pão e queijo, fudeu. Vai, tomando cu, ah, eu ia, é, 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 vai tomar no cu. Sinceramente. Essas são as palavras mais essenciais: porra. pão e queijo. Se Mas igual... aí você come mesmo, então. Um pra... Aí beleza, rapidinho. Você comeu esse almoço, tá balanceado arroz. Não como, cara. Arroz não. Desde criança eu nunca comi arroz nem feijão. Feijão não também não. Feijão é coisa mais não quero. Deixa longe de mim. Entendi. Eu não sei, eu não sei mesmo. E o que que substitui o arroz? Batata? É. Batata assada? E querendo ou não, o arroz ele é ali feito de, de grãos, né? É. Então um, farinha, o um pão ali, farinha. Sim. Sim, sim, sim. <laughs> Não, eu como bastante pão. pão. Fruta pra caralho. Não, eu tô dizendo, nesse prato de almoço, tem tá. o que no lugar do arroz? Uma batata? Batata. Batata. Eu Mas sou não fã da uma batata. frita? Frita. Geralmente frita. É. Tá. Eu quero morrer cedo. Aí, beleza. Pô, Aí passou pô. o almoço, lanche, um lanche antes do jantar? Ou é jantar direto de madrugada, mais ou menos? <laughs> não, só de curiosidade, pra não, saber. Não, não, é eu, eu acho engraçado. É. Deve ficar um papo de ti mesmo. Como é que você está com a minha mananica? Não, eu gosto de saber, eu gosto de saber. Não, não, vou te contar tudo. É. Rapaz, eu não tenho uma rotina assim direito, Eu gosto. Mas aí a sua próxima refeição é de madrugada? A próxima refeição, não, eu como umas sete, 8 horas da noite. Daí eu pego torrada ou um pão integral ali e como com manteiga, presunto e queijo e essas coisas assim. E mais Mas, nada? Aí é, acabou. Eu vou pegando o que tem no armário, amendoim. Eu sempre compro bastante castanha de, de caju. Ah, tu não se alimenta tão mal assim, véio. Não, não é mal. Ela só eu é. Eu achei que era só batata frita e fast food é, o mal. tempo inteiro. Já não, foi mas... assim. Quando eu vim para São Paulo, eu tava um popótamo É? Porque lá no interior, né? Tem um, f... não. Tem um físico até. Ok, né? Magro, bem, tá esbelto. Tá. Obrigado. Não, hum. eu faço exercício. Eu faço bastante caminhada. Eu Show. faço, vou nos parques aí no Vila Lobos, vou andar de bicicleta porque eu acho que é o único exercício possível. de Academia é a coisa mais desgraçada que já inventaram. Perdeu outro match aí. <laughs> Relaxa. Duas horas na academia. Por... Não você fico, gosta não, de academia. Não eu não gosto, mas. Eu é... vi que você pula corda. Eu adoro pular, pular corda. Corda é muito é complicado. De todas é as cadeiras aqui, eu gosto mais melhor é pular corda. <laughs> <laughs> é, isso é. é, eu tenho aqui, ó, essa parte minha que eu, as garotas não estão vendo. Mas hum. é, boa, é a única parte forte do meu corpo Que eu ando pra caralho, tenho carro e bicicleta. Adoro, né? Bicicleta. bicicleta no interior, é bom, principalmente. Né? É. Oh, sai igual o Stranger Things por aí. Minha <laughs> barra, procurando aventuras. Isso aqui, isso aqui. Mas a academia não? Não, não. Sempre achei uma bosta federal. assim Tu faz análise, alguma coisa aí? Eu deveria. Tipo, não, não psiquiatra? Não sei se deveria. Não, análise. Ana, tem o um analista e tem o um psiquiatra, né? São, são diferentes. Não, as, as vozes da minha cabeça já são suficientes <laughs> para me guiar. A psiquiatra, é quem, psiquiatra é quem precisa do acompanhamento médico, é, assim, entendeu? Eu Tomar já um todas essas merdas já, quando eu, quando eu vim para São Paulo. Hum. Procurava, na época que eu tomava remédio para ansiedade mesmo. Agora eu sou bem mais tranquilo. Eu fui aceitando... Acho que o maior dificuldade que a gente tem é a única coisa que a gente mais devia até viver o agora. A gente tá sempre pensando no amanhã e a gente. Essa aqui é o que está acontecendo agora. Pode não é muito difícil. Focar e é no muito. Agora. Muito difícil. É a coisa mais difícil que vai ter na vida. Caramba. Mas umas duas Caramba. vezes por semana eu consigo. Eu acho. Focar no agora? Focar no agora. É. é. Tá presente, né? Eu não conseguia nunca. Para é um né? período, eu sempre queria. Eu não consigo explicar, mas eu queria dar o fora do lugar. Eu jogo, igual eu falei do Force Gump no começo, às vezes eu fico, pelo amor de Deus, do que vale isso aqui? Será que eu não saio só correndo por aí é. e não paro? Porque eu me sinto tão bem quando eu tô correndo, eu é. falo, é, pelo menos eu tô fazendo alguma coisa, saindo da, da cozinha, da, da sala, assim, sabe? Correr é muito bom, cara. Correr é bom você... mesmo. Sei lá, você sente que você. Não sei, você tá indo para algum lugar, né? Apesar de você não estar tá indo para o lugar nenhum. Né? Aliás, você está indo para a rota de uma vida mais saudável. Né? É, Você está aproveitando o caminho. Entendeu, parceiro? Entendi, você não, você não é tão forte assim não, igual você acha. Estou brincando, estou brincando. Bateu. Vamos ler perguntas de Pix. Manda pra nós. Quanto nosso... Eu quero muito ler o seu quadrinho, viu? Pô, eu, eu ia trazer pra você. É filho. garoto Mickey, né? Eu tenho eu... alguns, mas eu mando tudo pra não, você. Não, eu compro. Não, mando, porra. Então, um presente. Eu, eu ia trazer pra você, mas é que eu esqueci mesmo, cara. Não Acho tem. Eu, eu adoro quadrinho. Essa é uma coisa que eu não fiz ainda, que eu tenho muita vontade de fazer. É o que eu sempre uh -huh. queria, na verdade. Ah, ser um faz? cartunista, assim. Você desenha? Desenho, faço ah, cartoon. Não, não porra. Eu já tenho bastante material, uhum. assim, mas eu sou muito. Eu demoro mesmo pra fazer as coisas. Eu sou muito. É, eu... Muito nas minhas não, ideias. Mas, ela... tá, você gosta de ser assim? Ou você só é assim, tipo assim, de... na questão de. Você queria fazer mais coisas? Ou você. Entendeu? É, eu, eu crio bastante desculpa pra mim mesmo pra uhum. evitar fazer as coisas. Mas, no geral, eu faço bastante coisa. Sim. É que é difícil. As coisas eram mais fáceis quando eu estava no interior e a única minha única preocupação era essa, uhum. era acordar e vá fazer vídeo e fazer gracinha ali, sabe? Uhum. Aí depois passa um tempo você vê que putz, você precisa lavar a roupa, você precisa lavar a louça, aí é um serviço interminável. Uhum. E você tem que varrer o chão, aí você tem que lavar o banheiro, uhum. você tem que fazer todas as coisas, e você tem que pagar as contas. Então, demora mais. Mas eu acho também muito bom essas coisas. Uhum. que é isso que faz a gente ser gente. Sim. Porra, não, não entendo. Todo mundo tinha que ser assim. Ninguém precisava ser humilde. A pessoa tinha que ser modesta, uhum. sabe? Porra, e é isso que eu penso. <laughs> não, legal, pô. Não, é. eu, assim, eu, eu admiro muito, assim... Você é... dá valor às não, coisas. Não, eu admiro muito isso em você, assim. Você ser um cara que você fala, não, eu quero fazer isso, eu vou fazer isso, tá ligado? Porque acho que é uma. Principalmente quando você é muito novo, assim, acho que você teve uma carreira legal nova, assim. Fica aquele é. negócio, aquela briga de o que, que você tem que ser profissionalmente, o que, que você quer dizer mesmo, né? Como um artista, assim, mesmo. Pois é. e expressar. Eu acho que é mais se conhecer mesmo. Uhum. Mas muitas pessoas acham que fazem mais. E, é claro, se não tivesse os outros, não teria porque você fazer. Uhum. Mas eu acho que quando você é sincero com você mesmo, tudo flui mais fácil, né? Eu vim aqui porque eu acho vocês muito vocês Pô, isso é muito bom isso é Sim. difícil você vê que as pessoas são maquiadas e estão falando qualquer coisa para render o bloco tá ligado é nós é somos um saco né cara é aqui ele sai fumar é. aqui de 5 em cinco <laughs> minutos e uhum. nós, isso isso para mim é vida real é não mas é cara <laughs> eu até, admiro isso até que tipo eu lembro no começo do podcast quando a galera vinha meio quando começou essa febre a galera vinha meio treinada para falar coisas Dramáticas é. e chorar. Assim. Eu lembro que uma, um dos primeiros convidados veio aqui, o cara que tava meio começando a chorar, o Beto cortou, mudou. <laughs> a tipo, é o contrário. <laughs> <do sentido. risos> tipo Que assim. ia é, é, é dar um, dar um é, corte maravilhoso. Mas acho que isso, assim, né? aos poucos a gente foi entendendo. Qual, porque assim, a gente começou o podcast porque a gente estava é, querendo fazer uma parada durante a pandemia e tal, não sei o que lá. E a gente não sabia muito. O que é ser esse podcast? E com o uhum. tempo a gente começou a entender porra o que, que é o bem dentro disso aí, tá vendo? Estão aí, quantos anos? Vai fazer, vai fazer um ano agora. Cara. Ah, vai fazer um... semana que vem. A gente vai fazer a oh, festa. Que legal, né? meu. Volte aqui, cara. Volto, é? juro por Deus. É? Pode me chamar. Eu volto. Vai, ter uma, vai vir vários convidados aí. Você vai ser Pô, oh, Que legal. Palhaço amendoim vem. O amendoim vem. O amendoim vai ficar fazendo coisa de palhaço. Cara. É mesmo a festa toda. Eu assisti o. É. Falei, você é uhum. a melhor coisa do mundo que eu vi. Acho oh, que era isso, o, o último bem é. é, Eu tava falando lá, achei você bem legal, cara, você é um cara legal. Oh, é. Obrigado. Boa, meu. É. Vale muito pra mim mesmo, eu gosto de você há muito <laughs> tempo, viu, por Deus. Tudo bem, mas você é gente boa mesmo, né? Seria um cara que... Podia ser brother, assim. Né? Eu... Eu, eu adoraria. Brother, cara. Eu adoraria. <laughs> é, tipo... Mas tô precisando de novos essa... amigos aqui em São Paulo. É, vamos, é, fazer, vamos fazer Canella churrasco no aí. O tem um show galera. uma vez por mês. Isso aí, é bem um papo de beba do chato, entendeu? Você é. fala, é, vamos, vamos. Não, comigo, vamos. Tô... É é que eu não sei se você é, se tem uma agenda... Não tenho, faço porra oh. nenhuma. Se o, o Canela quiser, toda vez... ele toda, Uma vez por mês ele vem no pick show com a gente aqui. Então. Vem. Só pra falar do filme, do, das coisas... Três meses depois você responde. Longe. É. Não, Saco. não, é. que é isso. Eu só é. demorei um pouco pra vir, é. porque eu tava fazendo esse negócio mesmo. É, o filme não, lá. Eu lá. Às vezes mesmo, cara. dá é. pra fazer tudo, né, cara? No não, tempo. não. Depois do filme, vou fazer uma série também. Já tem várias ah, coisas é. escritas já. Olha é dos personagens também? É. Pra aproveitar, o... aproveitar o cenário, né? Vai ser a turma <laughs> do Canela. É simples, assim, igual os Trapalhões mesmo. O filme Mas... você quer lançar. Na internet direto? Super. Vai, vai é. ser no meu canal. Vou voltar ah, com é. ele no meu canal. É, ele tá pra editar ainda. Então uhum. tem um trabalho pela frente ainda, fazer os posters, tudo. Mas mês que vem já está no ar. Pô, quero e ver, eu vou cara. voltar. Você já foi, você foi em um podcast só? Fui em um só. Um... Não, eu fui no. Eu fui no, no Cauê há mil anos atrás. Certo. E fui no Podpah lá. Com a hum. turma do Guaraná. Ah, tá. Mas eu fui com um monte de gente assim. Entendi. Saquei. Você gosta dos podcasts? Você gosta dessa onda dos podcasts? <laughs> eu, cara, eu acho legal até. Mas não sei. Eu, às vezes eu fico. Eu não vou ter conversa. Eu vim aqui igual a primeira. Não, falei, eu tô dizendo pra... assim, de assistir, de acompanhar algum. Eu, como velha fofoqueira, eu acompanho os cortes. Uhum. Os cortes são É, só pra ver o que tá bombando ali Sim. e eu comentar também no, na surdina. Mas eu não vejo, não. Não acompanha nenhum... O Comecei a Ver de Vocês e adorei. Eu assisti os, nesses últimos dias, eu fiquei muito tempo vendo. É. Foi muito. uma febre agora. Você tem, tem um podcast também? Lá no... Não. Lá no Guaraná nós fizemos uns, uns episódios com o pessoal, foi bem legal. Fizemos com o Metaforando. Uh -huh. Toda vez que vão perguntar por coisa pro Metaforando, é a, é a morte lá. Como é que é esse negócio? Coisa mais séria. Nós ficamos conversando de Batman. E eles se sentiu muito mais à vontade. Porque, não, isso é idiota, né? E a morte? Não. É, não, pergunta séria. Ah, sobre sim, como é que você descobre que é um assassino, é. tá mentindo, tá? Entendi, Essas coisas é. que ele já tá de saco cheio é. de responder, já. E que Mas são mentiras, isso. né? Também. Tudo mentira, a vida é uma mentira, do caralho. <laughs> isso aí eu, é, eu nunca acreditei, ou... que eu tô olhando pra um cara e aí, é... Se ele olhar pra cá, ele tá inventando uma história para cá, ele tá, é... Pensando no passado, pra cá ele tá. Sabe, pra cá ele tá pensando. Aí, né? Não, não dá pra ser. É, eu acho Mas Se bem que... que os olhos são a janela da alma, né, meu amigo? Os olhos nunca vêm. Galera, não é bem assim, né? Não é. Vamos ser honestos, né? Tem gente que vive com outra pessoa há anos e é um serial killer e a pessoa não sabe. Pois é, né? Tem gente que vive anos com uma pessoa, ela tem três famílias escondidas, nenhuma sabe, nenhuma da outra, entendeu? É o cara tá mentindo há anos. É, tem gente que é agente da CIA e vive com alguém há anos sem a pessoa saber que ele é agente da CIA espião. Na guerra, assim. na guerra Fria e na Segunda Guerra Mundial tinha muito, mas a galera... para trabalhar com essas coisas tem que ser sociopata da pesada. É, mas, mas dá. isso de saber, assim, né? Eu sei exatamente quando alguém tá mentindo. Mentira. Ah, não, mentira. Não dá para saber. saber. Dá para saber às sim. vezes, claro. Você pergunta onde é que você tá, e a pessoa aí você é. sabe que ela tá mentindo, né? Mas, porra, <laughs> numa situação normal, não, não dá. Tu mente muito? Tô brincando. Mas... <laughs> Tô com frequência. <laughs> Deixa eu pegar é, eu acho assim, cara... Mentiras brancas pra poupar, às vezes, uma pessoa. De novo, eu falei isso, né? Mas tudo bem. Não. O negócio da branca, né? Ah, é. <laughs> não, Eu não, se não sei, sei se eu se socialmente aceito. É eu acho que eu vou fazer um xixi, eu posso? Claro, lá, irmão, cara, lá. é lá, hein? Eu vou é fazer aqui, um xixi. A primeira a de... esquerda. Mas é. eu quero mandar um grande abraço aí pro pessoal que tá aí com a gente. Ô, pessoal, obrigado. Manda mais Pix pra nós. Que obrigado, é aí, obrigado. Doido, é. Boa. Da noite de hoje. Isso Acabou. aí. Valeu, canela. Sebo nas canelas, hein? Tô brincando, a piada horrível. Hein? <laughs> e aí, Benton, <laughs> tudo cara? bom? Ah, é. Dá uma puxada é. forte. Pode puxar com é. É isso aí. Vale. Fala aí, tava tá lendo o quê? Hum. Acho que tu, tu tá um pouco tocado, né? Um pouco, cara. Hã? Um pouco. Um, um pouquinho high. Tá bem? Tô tranquilo. Cara. Sabe que você vai... a gente vai voltar dirigindo, né? Para de falar isso, cara, que horrível, cara. Ué, talvez, mas horrível, a gente não precisa. Cara. Não precisa. Tá bom. A Jéssica falou pra vocês voltarem de Uber, hein? Como é Tony tá falando com ele? Falou, falou pra gente voltar de Uber. Alô? Ei, mano, a Jéssica deu o toque ontem pra vocês voltarem de Uber. Hein? É, tu, yes. tem uma, tu tem uma vida muito importante nesse carro. Uma. Eu vou te dizer. <laughs> Eu vou te dizer, você já tá meio é. Você já tá meio pra baixo. É, cara. Alcoolizado. Não sei se é melhor hora de a gente falar disso aqui. Ué, cara. que melhor hora? Tá acabando e a gente já vai ter que pegar o carro. Não, é, é, tem mais, é, Relaxa, ainda. tudo tá bem. bem. Eu Só quero saber se meu bro tá bem. Não, tô bem, cara. Foi um dia difícil, mas vou... vai ficar tudo bem. Tá. Não, mas tá tô. bem agora? Não, tô tranquilo. Tá? Sim. Tá bom. Só pra saber. Tem alguma coisa aí que seja pra gente tem tomar específica? Tem alguma aguinha boa aí, né, cara? É. Yeah. é... Deixa eu ver aqui, ó alguma hum. coisa só pra vocês, ó, o, o eleon mandou uma libra. Obrigado, não irmão. Não nada. Show. É, deixa eu ver aqui. Show, tá show, show. Yes. É, cadê, cadê? Putz, é só canela, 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 mais canela. Aqui, ó. Beltrinho mandou 569 e fala, Bento, você está com pizza embaixo do braço. Você não operou as glândulas mesmo. Como é que você pode perceber, cara, se a blusa é, é preta? é preta, é verdade. Tá, cara. Dá um tempo, vai. É, e é pior, que hoje eu não tô com pizza nenhuma, por sinal. Não, tá? Não tá, não. Tá com um insider aí. É. Vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. É, o Júlio Monta. Júlio Monta mandou 5 reais. O que vocês acham sobre pessoas que deixam os eletrodomésticos fora da tomada? Quando você tem que usar, precisa ligar na tomada. É um saco. É muito triste, cara, a situação. Que tipo de pergunta é essa? Cara, eu vou te falar. É. O que, que eu em, acho? Qual a relevância que teria a gente responder isso? Não, mas é a norma. Você tem que ligar um aparelho na tomada. Não, né? não, mas é que tem gente que, para ah. economizar, tira da tomada. né? Nesse época de, de janeiro, dezembro, janeiro, fevereiro, aí que era verão, que, ah. que teve a taxa alta, a galera realmente tirava da tomada, porque só de estar na tomada, você pega um. um... Tem os LEDzinhos ali, né? Que, que fica funcionando e tal, e fica puxando energia, então talvez seja para isso. E a chuva também. É, a única coisa sobre tomada que eu penso é que ela não devia existir. Tomada, porque é uma parada arcaica, eu não sei como não pode ser por tipo uma indução, né? Só é, botar Tesla, a TV. O Tesla inventou o é. um negócio Wi-Fi ali, né? Sem, sem, sem nada que, que passa energia. É. E outra coisa também. Por que, que tem essas bostas, esses três pinos, cara? E os, aqueles dois pinos, entendeu? Caralho, cara. Aí você sempre tem que comprar um adaptador. Só e pra foder a gente. É, e aí você tem que ligar um adaptador com 800 tomadas enfiadas, porque a TV precisa de uma, a caixa de não sei o que lá precisa de outra, o videogame é outra tomada. Porra, não dá para unificar num único aparelho simples? Ou a tomada ela não pode ter uma ponta, que é menos opressiva? Que não é aquele negócio gigante. E por que, que vocês não decidem logo se é a porra dos três pinos ou dois pinos? Qualquer país civilizado é dois pinos. Por que, que aqui é três pinos? Fica esse questionamento aí pro, pro povo, cara. E é, eu não é verdade, tô bravo com isso, mas hum. é simplesmente frustrante, né? Por que, que é três espinhas? É o, que o padrão brasileiro é só aqui mesmo, né, cara? É, é realmente complicado. Você compra um negócio aqui, vai viajar, se fode ali. Né, é. Ó, o, o, ah, o Yuki ah. nem mandou cincão e fala, au, ou, ou, oh, <laughs> au, au! Au, au, au! Sniff! Au, au, au! Pede carinho. Obrigado, cara. Muito obrigado. Cara, não tem uma pergunta que pode ser assim sabe, mais real eu mesmo eu sou Buzz ah, Lightyear like ah, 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 a gente tava precisando oh, disso É um o ó. legal, legal Olha, isso aqui sobe um. rápido pra mim Já pode ver que eu tô <laughs> é aqui Se eu não sou é. de ver. <laughs> De 90. Oh, L Oliver mandou 1090. De Meu ah, Deus, tá yes. Top. Eu vim fazer um jaca. <laughs> Hetero, top. Vamos nessa, vamos nessa, diacass. Hum. O Oliver mandou R$10,90 e fala: Feliz dia do desenhista, galera. Aê! aê, aê legal. Caramba. Nem sabia que era hoje, mas, pô, Porra. legal, hein? Parabéns aí, Yuri. É. Todo Obrigado. dia é dia de alguém. Todo mundo aqui desenha, cara. É. O Beto dia foi de humorista, né? É. Todo dia é dia, dia do Todo copo, dia. dia da caneca, dia do óculos. Sempre tem um dia, né? Um Seu aniversário é dia do quê? Tem um. Quero tarta? saber quando vai ser o meu dia. <laughs> Todos os dias. <laughs> Vamos nos permite... O meu claro. aniversário é 18 de setembro, hum. dia do bambu. Dia mundial do é, bambu. Olha. Dia do, do. Isso é verdade? É. Aniversário da, do Field Frank. Ah, sabe é? o Field Frank? Eu adoro ele. Falei já várias vezes aqui que é, eu gosto. E muito. Da, da esposa do Will Smith. Eu vou falar essa... Ah, tá. Nossa. Isso aí, foi uma palhaçada. Assim, de para Mar, Tamo é. junto, G é. do é. Smith. É. Ah, tá. Nossa, tamo junto, né? Beleza. Saquei, <laughs> é Eu é. Ridículo, tudo é ridículo. As é? reações são ridículas, o ato é ridículo, tudo é ridículo. É, não, eu vi Oscar. aquilo, eu falei, nossa, que vamos ficar conversando disso é, por, é, por ano? Mas... Milênios, ainda para, tá durando. Não para. O cara foi expulso é, do é. Oscar por 10 anos. 10 anos, <laughs> é. é. Caralho. E as pessoas estão tristes por causa disso, pelo menos ele já foi no Oscar. E nós é, ganhamos, é, já ganhou, ganhou. Não precisa é, ganhou, ganhou, voltar. Ganhou. É. A maioria desses atores só ganha um mesmo. A vida é. inteira. No máximo, dois O legal é que o Chris Rock foi um, um herói de verdade. Por conta dele, não vamos ter mais tantos filmes do Will Smith. Olha que coisa boa. <laughs> Vai lá. Porra, além de ser um grande comediante, ele fez essa pra gente. Eu é. nunca vi muitos filmes do Will Smith. Eu vi o é. Mib 3. É, ou a Família Fora. Então, o pior então é. O é. Que é. eu sou... Eu só vi é. o Mib 3. diz que o Hancock é muito bom. É... é. é. Eu é, vi Esquadrão é suicida filme. Não do lado. Mas menos, Nossa, né? é muito ruim é. né Então ele é, é o Bad Boys, legal. É verdade. O Bad Boys eu gosto. Eu vi na tela quente. É, depois <laughs> <Gustavo. risos> Martin <risos> Lawrence, what, é. you do? Do what you gonna do? do? What you gonna do when they come Bad Boy? Do bad Boy, do what do you gonna do? Do. do? Eu já sei. Pá. É isso que ele vai fazer. Ei, Bad Boy. Vamos é, lá, esse boné ó. Esse boneco comprei na casa da Butina, lá em Paraguai. Bonito. Muito bonito esse é boneco, O que que, que, é? que tá escrito é. ali? Farm Farm Authentic Western Brand. Ah, ah, yes. Eu não consigo daqui ler isso. Ah, Tem né? a visão ruim também? Agora é. tá começando. É verdade, né? Cara? Ah, verdade, verdade, é. Foda, verdade é. Foda. Eu tenho miopia fortíssima. Ah, é? Mas cadê? Tá usando... Não precisa usar óculos? Cara? Não. Pareceu um nerd. <risos> <risos> Mas lente... Não, não consigo usar lente, eu uso o acrinho mesmo, tá é. lá na minha mochila. Cara, o canelo ele tem uma risada que parece do Wood Harrison, tá ligado? É, tu lembra ter um. Dá uma risada um aí, ó. Woody <risos> Harrison. <risos> é, <risos> mas, é. Eu não sei, mas parece um jovem Wood Harrison, né? Mas... É verdade. O que é esse? É aquele do Woody... True Detective. Wood então, Harrison fez todos os filmes é. do mundo. Deixa eu pegar é. uma foto é. dele. Não tô meu, eu sou meio negro. Homens assim. brancos não sabem enterrar. Ah, eu nunca vi. <laughs> mas sei qual é. é. Eu assisti é uns tempos atrás também aquele do avião lá, que diz que é uma comédia do mundo. Esse cara o... aqui, ó. O piloto sumiu. Ah, eu parecia esse homem, gostei. Não, tem velho. um sorriso só. É, tem um jeito um... É. na expressão. Ô, Sim, Tony foi é embora, careca, mas faz as perguntas é. aí, desculpa, irmão. Ô, Tony, era né? vale oh. é só pra mostrar pra galera o Woody Harrison. Ah, tá. O mas... Woody é Zombieland, você viu o Zombieland? É. Ah, é. já. Zombieland, é é ele muito tá legal. Com, com aquele chapéu lá de cowboy também. É ele é meio esfumeirado, pô. Tinha que fazer um filme assim aqui, ó. Já é. A gente viu, um é. abraço, é. o Woody Sim, Olha, o meu sonho é fazer uns Todo Mundo em Pânico brasileiro. Porque pra mim aquilo lá é o. Uma... Ô, Tony, aqueles roots, você... né? Você é. Ó, aquela, a maior cena do cinema, da história do cinema pra mim. É o cara aí na Oprah No final Rolando né? no, no sofá, o Alton Cruise é, né? Aquele assim, maluquece. quebrando a mão da Oprah, depois pegando <laughs> a cadeira e moendo <laughs> nas costas dela. Isso é o que eu cara ficar louco de verdade, né? Eu também adoro essa uma coisa. Você pra... está amando? Dá pra você <laughs> colocar uma foto do Wood Herson no lugar do nosso papel de parede ali? Enquanto você não é... estiver aqui? Eu acho que até dá, cara. <laughs> Obrigado, Ken. É. não, só pra esse não, episódio. Fixa, é mesmo? É, Tá bom. Mas vai lá. A turma tá se divertindo, Tônis? Que importa, meu? Então. A galera tá se divertindo a valer aqui. Ah, que legal, é. meu. Estou que... feliz da sua presença aqui, Capela. Canela. Ah, Capela? É que é, eu, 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 eu bebi vinho também e tô meio doidão. O Capela Uau. foi o único show de stand-up que teve em Paraibuna. Ah, eu, eu, é. O tá Capela falando. foi lá na Fundação Cultural, coitado. Depois eles decidiram não fazer nunca mais, né? nunca mais, nunca mais né? <laughs> Hã? Não, mas o Capela é um vizinho aqui nosso também, cara. A gente fina, dublê. Inclusive, se você precisar para os seus próximos filmes, cara, ele é dublê, cara. Tem uma equipe de dublê. Que legal, meu. Cara, a gente fina mesmo, cara. Sério mesmo. Não dá cara, hora. Dá, dá pra, pra rolar uns negócios meio Jack Chan aí, né, O Tony tá ele, doidão, cara. ok. É. <laughs> Olha eu, né, Yuri? <risos> <risos> tá todo eu, mundo né? aqui falando de me dá, né? Vamos lá. lá. Vamos rir, Vamo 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 galera. Vamos <laughs> <ir. risos> rir. Vamos rir, vamos rir. <laughs> ó oh, é. Vinícius C mandou 10 reais e falou Canela te conheci pelo Castanhar e falando que curtia Legal, desde então falo para todo mundo assistir mas ninguém nunca gosta retardado <laughs> de... <laughs> <laughs> por gostar desse tipo de coisa mas tamo junto, mito não mas esse tipo de gente que eu quero uma a cada 60 mil pessoas que tem gostado de mim não vez, tipo... é. É ruim, uma boa quando, porcentagem. quando é. todo mundo gosta é ruim. Muito ruim, você é. perde a liberdade, que você tem que é. virar um ursinho carinhoso ali o Porque tempo todo. Porque tem um negócio que fala também que toda unanimidade é burra, né? Então, quando todo mundo gosta de alguma coisa, provavelmente dá tá errado. É uma aposta, entendeu? Você já escutou a música do fia da puta no seu WhatsApp? Já chegou? Cara, é, não, demais é, cara. é demais essa música. Eu não faço parte nenhum grupo de WhatsApp, nenhum, né? só o da família que nunca foi usado. Ah. Justiça. Essa aí foi a coisa que eu fiz que mais bombou no Brasil. Uma, uma música que eu fiz no Store. Você que fez essa, essa música? Fui eu. Mentira. O do cachorrinho da não, puta? É? Mentira, cara. Sério mesmo? Vocês não sabiam? Não sabia, foi não, eu. sabia, eu não, sabia não, não, velho. Fui eu, fizeram o remix depois, que ah, com o remix bombou. Mas isso aí chegou no WhatsApp de todas as pessoas do Brasil. <risos> <risos> todas as pessoas do Berlin ficaram era, era você? Cara? Fui devia. eu mesmo. É verdade, ou você tá não, metendo juro. um macaco bariloche eu na juro. gente aqui. Da puta. É, como é que é? O canto tá fazendo uma palhinha pra vocês aqui. Ele veio pra fazer muita bagunça, é o um cachorro e da puta. Por muito tempo, olha só o ego do artista. Eu fiquei com muita raiva dessa porra. Eu falei, pelo amor de Deus, eu sou um cineasta. Faz 10 anos que eu tô fazendo isso aqui. A merda de um stories que eu gravei, cantando de 15 segundos o cachorro foi que as pessoas mais gostaram. Mas depois de um tempo, depois de muito refletir. Eu pensei, cara, o meu trabalho, querendo ou não, é fazer as outras pessoas darem risada. É. Né? Isso foi o que as pessoas mais deram risada, o que mais. Então, que bom. Bom, né? Foda-se, mó legal, é. chegou para todo mundo, fez as pessoas divertidas, é isso que importa. Foda-se é. o meu ego imbecil. E é isso aí. Eu não entendo porque que hoje em dia os humoristas são, são os piores inimigos da sociedade, né? São as pessoas mais vigiadas, é, tempo todo, no que mano. elas falam, o tempo inteiro, entendeu? Qual é, por que que eu tanto valor pro que um humorista tá falando, né, cara, assim, nesse sentido, né? É que eu acho que é o que Como todo se mundo fosse, queria assim, ser, né? os embaixadores da verdade. O cara tá fazendo uma piada, por pior que seja, É, entendeu? o problema eu acho que os humoristas hoje em dia não tão, tipo, eles não aparentam igual a Damasco Pitaco, tá ligado? Então é. parece que eles estão falando sério, tá ligado? Mas todo mundo é um Damasco Pitaco, cara aqui. Eu adoro o Adamastor, <laughs> com o cabelinho divididinho ali. Onde será que tá ele, né? Ele morreu, eu acho. Não morreu? Eu acho que não. Cara. Não, acho que ele não. Acho que ele morreu, galera. Eu acho que não. Tenho quase certeza <laughs> que ele morreu, cara. Procura eu isso vi, aí, ele... Tony. Vamos tirar a limpa aí. Cadê não, ela? não, não. O que aconteceu com o Adamastor pitar? Ele bombava muito quando tinha aqueles negócios que era... Você lembra aqueles negócios que você tinha que mandar uma piada? Você assinava, você mandava um SMS e aí eles mandavam uma piada pelo celular. É mesmo? Você não lembra? Não mesmo. pegou? Tinha direto isso. Com o Adamastor Pitaco? Não <laughs> Tinha, tinha um vários. tinha o Adamastor Pitaco também. Era Mas eu tão me lembro idiota. Disso, no SBT sempre passava esses comerciais. Enfim, humor. É. 48022. Isso eu vou ganhe piadas de presente, de não muito. sei quem é. Aí era tipo assim, um cara contando uma piada de papagaio. Quem paga por isso, cara, né? Pois né? É, né? Era assim... tempos, né? Você tinha que pagar pelo ringtone. Não, mas outro dia mesmo eu vi no meu Facebook, pipocou várias celebridades é, fazendo um anúncio assim que era, quer ganhar uma mensagem personalizada minha? Quer ganhar uma minha? Eu vou te mandar uma mensagem. É, é ridículo. Caralho, Tem alguém fala, caralho. opa, finalmente. Alguém vai me mandar, vou pegar uma mensagem da. Pois é. Caralho. Eu né? acho isso a coisa mais imbecil do mundo. Nossa. Tem do Mendigo agora. Sabe o Mendigo lá Sim, que é tá Sim, a bombando? pessoa mais popular do Brasil, o Brasil atualmente, no momento. Aquele Mendigo, né, cara. Mas eu não tenho nada contra ele também, né? Não sei nada da vida desse <laughs> também cara. Também não, né? eu não só que não é entendo. Bom, né? O cara transou com a mulher lá e aí deu essa confusão, mas Ele contou uns com acham, detalhes, né? né? É, acho, algumas pessoas já falaram que ela tava como é que é? Acho que é. o caso contra ele que eu vejo é que ela foi considerada louca e aí é. ele se aproveitou da loucura dela é para para isso. Né? É. Só não, mas, assim, eu não fui atrás de averiguar a fundo, mas eu acho que é isso. Especulação, não dá para gente saber exatamente o que aconteceu, né? Tem, tem as versões. Claro que o discurso dela de falar que Deus mandou ela fa fazer isso é meio. Né? Talvez, pois né? É, né? Isso é meio louco mesmo de ser falado, né? <laughs> Já é um sinal, talvez, né? Porque fala qualquer coisa, meu marido é um broxa, sei que está me é, daí, tanto faz, né? Deve Mas, ter sido porra, algum isso... efeito ali de alguma coisa. Hum. Não sei. Mas alguma tu gosta, aplicação. tu gosta de se comunicar com os fãs pela pela Eu deveria fazer isso mais. Eu sou um pouco, eu quando eu comecei, eu eu conseguia responder todo mundo e falar com todo mundo. Só que quando você responde no Instagram, por exemplo, a pessoa vai para a caixa de mensagem principal e daí fica a pipoca. Eu tenho essa, essa é a minha maior dificuldade da vida, Bento. É me comunicar com as outras pessoas. Parece? Não parece? Aqui, pelo menos, não parece. É, não, mas eu digo por mensagem mesmo, ah, de tá, tá presente. Sim. Eu tenho muita dificuldade. Às Isso. vezes eu converso com uma pessoa dois dias e fico um mês sem responder ela. Ah. Dois meses, apareço do nada. Porque eu, eu fico muito ansioso de ver tanta gente que eu preciso responder. Uhum. E daí, às vezes, eu acabo não respondendo ninguém. É. Eu não gosto. É... Se você quer que eu nunca responda a sua mensagem, você manda. E aí, Bento? Preciso falar com você, tá? <laughs> e aí não fala mais nada aí você uhum. tem certeza que eu nunca uhum. eu vou fazer assim minha missão pessoal de nunca te responder Isso, se você não falar olha Bento quero falar com você sobre a gente sair É, sobre pô, a gente né? é, sei lá assinar um negócio falar qualquer coisa não interessa mas já fala logo o que você quer e ainda mais para quem é ansioso que você deve saber Oxi. é a pior merda é. que que alguém pode escrever para você em qualquer é, Aliás, graças a Deus, no começo eu achei que era um sintoma doente da sociedade, mas graças a Deus eles inventaram aquele acelerador de mensagem. É. Nossa! <risos> <risos> Nossa, que pesadelo, mas cara. Mas é que mesmo, pesadelo. né? Isso é uma coisa que eu não suporto é falar. Yes. É, é, é. Eu não suporto falar no telefone, cara. Pra é minha, difícil, pra né? Pra mim se tornou um, uma coisa horrorosa ter que falar no telefone, sabia? Que usar isso para falar de verdade, segurar aqui, uhum. falar sacou? Caralho, é, é tipo assim: manda mensagem, cara. É, né? né? Porque você precisa ligar e a gente ter uma conversa pelo telefone, essa cor Eu sou assim também. Eu, não, eu odeio, infelizmente. Não eu sou atendo a minha mãe, assim, para é. ela saberem que eu não morri. Sim, família, é, né? você atende. Mas tá. ainda assim, eles ficam por quatro dias que você não responde. Eu tava vendo trato feito. É. <laughs> você tem que ver esse eu vi gostar. todo. É eu, eu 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 aquele amor às cegas. Eu fiquei viciado nisso, por incrível que pareça. Que é Isso uma coisa é ridícula. Assim? Até tem é, Netflix. Que é onde as pessoas vão casar com alguém, só que elas não se veem, né? Tem uma barreira é. e elas decidem que ela quer casar só conversando, sem se ver. Da personalidade, aí depois vê se quer ficar ou não com a pessoa. É, até uma garota que tava participando desse programa aí, eu achei ela tão linda. Eu até falei com ela no, no Ai, Instagram legal. um dia. Mas. Vocês não saíram? Não. <laughs> o garoto. Ela, ela não casou com o um cara, né? Eu vi. O cara é uma ah. bucha também. puxa. Pode crer. Você namora? Você tá solteiro? Não, agora. tô solteiro agora. É, graças gosta? a Deus. Tô brincando, não. Eu, eu odeio é. ser solteiro. É? Eu acho um lixo. Porque eu não sirvo pra ir pra festa. Não faço essas coisas. Então eu só fico esperando um milagre. <laughs> Mas você só pode estar com alguém se você tá muito bem sozinho. Aí você está preparado para estar junto com alguém. Eu é acho. Eu não, acho. é real isso mesmo. Se você está procurando alguém para preencher um espaço que você não. não consegue suprir por você, mesmo, eu acho que é errado, entendeu? E a pessoa não vai suprir não, nenhum. Você tem que procurar buraco. alguém pra te transbordar, né? Meu amigo? Exato, não pra te. Exato, não é. exato. Eu não acho ruim nada. O ideal seria: o meu sonho seria. É que eu tô de saco cheio já, solteiro. Um prédio, um prédio, e aí eu moro no andar e ela mora no outro andar. Putz, seria um sonho. <laughs> E aí, cada um vai para um apartamento um do outro, às vezes. Coisa, eu... Tipo, tomar lá da cá, é. né? <laughs> o Jambalaya, o Drive. Sei lá. Bonho, né, cara? Cara. Eu, eu gostaria, seria demais. Mas está muito tempo solteiro já? Tô. E, Tô. e você tá procurando uma senhora canela? Vamos fazer tá esse concurso boné. aqui, cara, no... com Canela. Aqui, é difícil, cara. não. Essa parte é muito complicada para é. mim. Que eu quero, se eu for ficar com alguém, é para ficar pra sempre mesmo. Não tem essa de ah ficar por ficar aqui. É. É, não, não acho. Mas como é que você vai saber disso se você não ficar ficando com algumas pessoas para você saber quem você quer de verdade? Você tem que experimentar, não, eu acho. Isso é, claro. Mas eu digo, sei lá, também cansativo. Eu acho que você assusta a pessoa se você é tão. Se você já ab aborda ela com essa intensidade. Não, não, eu só tô falando aqui pra vocês no sentido aqui. Não é. <laughs> Sabe? Você acha que tem que ser pra sempre. Eu não fico só, acho que as pessoas às vezes se assustam, entendeu? Não sei. Mas é assim que eu quero mesmo. vai, <laughs> Mas entende o que você quer dizer? Se você for entrar numa parada, é uma parada que você acredita que vai durar pra cima. Si. É, não que vá durar, não necessariamente. Não, vá, é. mas você fala, putz, eu me vejo a muito longo prazo com essa pessoa. Uh -huh. não, não, não tô começando o negócio pra acabar daqui seis meses. Sim, mas eu acho que só, a gente só consegue convivendo. É. Pode ser, pode ter uma paixão instantânea por alguém, vamos dizer assim, né? Mas assim, amar vem do, da convivência, eu acho. O amor é mesmo, né? O amor é coisa Se você que não tem convive assim, direito, se a convivência não, não dá certo, você hum, não. Hum. Não dá pra você falar, você pode se visualizar. Eu me visualizo com o Matheus. Um a Sim. vida inteira, mas eu moro uma semana com você, você yeah. é... <laughs> mas aí você, sei lá... E são as pequenas coisas que destroem o relacionamento. Na minha opinião, não é uma traição, não é uma chifrada, sei lá, qualquer coisa. É tipo o cara jogar sempre a toalha na, na coisa. O cara uhum. deixar o banheiro emporcalhado. Não, aí o cara não lava a louça. Aí a mulher fica puta. Isso, isso, isso são as coisas que acabam destruindo a parada. Não. Ou ver o cara muito preguiçoso sempre, ou ela muito preguiçosa, não Sim. faz nada... Essas coisas minam, você acaba perdendo respeito pela pessoa, você tudo conhece. começa a encher o saco. Uma traição, você está apaixonado, você acaba até perdoando, mas essas pequenas coisas diárias minam qualquer relacionamento. Por isso você não está muito inteiro e a pessoa também, eu acho que. Tá bom, Procurador. é a minha opinião. Não, gostei. É? Eu acho bom. Essa parte é. Complicado. Sabedoria, né, cara? De um homem mais. Sim. Né? A oh, turma tá em, em peso. Eu, eu não sei, eu tô lendo agora só os pics que mandaram aí. o <laughs> oh, oh, Joel da Silva mandou 10 reais. Muito obrigado, Joel. Falou, amo todos vocês. Queria que esse episódio fosse eterno. Vai ser. Ele vai ser, né? Se você cara? der o replay a hora que ele é. acabar e ficar assim é. pra sempre, ele vai ser. Isso é uma coisa boa, né? Tudo pode ser eterno Tudo agora. Que é. tá na internet, cara. Fica é. dando replay. Você gosta Mas de sempre, Beethoven? Sempre. Escuta Beethoven toda hora, pra sempre, cara. <laughs> Você gosta de quê que você gosta de escutar música? Ah, eu gosto de muitas coisas. É, cara. eu escuto música o dia inteiro. Que que eu você morro. gosta de, escutar? de tudo um pouco, assim. Eu tô no Zé Ramalho bastante agora. É? Adoro o Zé Ramalho. Mas eu gosto, de... sei lá, música boa. Eu sou um vinheteiro e o resto está Deus. Ah, de música boa. <laughs> <laughs> eu gosto de Abba pra caramba, é. Beatles. Beatles muito... é minha banda favorita. Para, a minha também, é. meu. Sempre. Eu sempre fico período sem escutar, mas quando eu escuto de novo é uma epopeia é de sentimento. É a melhor de todos, cara. Pra tem... ah, caralho. O único show ah. que eu fui na vida foi do Paul McCartney. Ah, é? Eu foi. não fui no show do Paul McCartney. Não, era o não. único grande show que eu tinha vontade de ir e eu fui realizar esse sonho. Gostou? Eu e os velhos, só gente velha, na cadeirinha assim, fui, eu amei. Ele é. botou o pé no palco e <laughs> chorando é, é de longe. O que mais você vou escutar, além de Paul McCartney? Beatles. Eu tenho na minha lista no Spotify, assim, é tipo uma música de cada pessoa assim, uh -huh. que eu gosto muito. Mas sei lá, o James Brown, eu gosto pra caralho. Adoro o James Brown. É... Acabou. Você Carpenters. Você vai ver alguma coisa mais recente ou não? Você não gosta da música dos jovens, cara? Eu deveria escutar, porque tem coisas boas, né? É. Eu escutei ah, dia. É verdade mesmo. Não, eu escutei é. esses dias do One Direction, a música nova dele, bom. <laughs> o The Weeknd, acho fenomenal. Ele é bom, ele é bom. Gosto pra caramba dele. Acho que a única coisa nova que eu escuto mais é o The Weeknd. Uh -huh. É, eu vi que você tava falando da Nina Simone esses dias. Tava... Putz. Nina Simone É ela do I put a spell on you. É, nossa, adoro. É, foda. Bom, é como é que é? é... O senna man. Where you going to see my woman? In the... Tem é, muitas, mas muita. se você tem muito. Ah, e aquela clássica que no Kill Bill também. Eu nunca vi Kill Bill. Please don't let me be misunderstood. Eu não dou tô... <laughs> no claro, Eu vou escutar tudo. É demais, ela é demais, cara. É demais. Eu tava, tô mais numa onda mais ah. chill é de ah, música, ah. sacou? Eu ah. gosto de música ambiente. Odeio Elvis. quem põe música alta. Eu chego do, do meu elevador e escuto a música do Carlos Yuri. Yes, eu já falo, cara. puta que pariu. <laughs> Vamos pra boate, cara. É, cara. Que é eu é o cara foda, né? eu sei que é muito, muito esforço pra você pegar uma carona comigo até aqui, né? Não, eu só não gosto de música claro. muito alta, eu gosto de música ambiente, sabe? Aquela é. bossa uhum. nova tocante. Desculpa. De um ah, desculpa, eu não considerei isso quando eu tava dando uma carona para você. <laughs> Adoro, oh, cara. Serra Malho também que eu ouvi você falando. Eu tem. adoro, Zé gosto de né? Serra Antes Mundo era pequeno, porque a terra era grande agora. A terra é muito grande. Porque o mundo é pequeno do tamanho, do mantena, parabólica. É dele? Não sei. <laughs> Mas eu acho que eu já ouvi ele é cantar. Essa daí. É a vibe dele. É. Eu gosto muito. Tem um álbum específico dele. Serra é. mal ao vivo. 2005. Ah. Esse álbum é no Spotify. melhor que tem, é, Zé Ramalho ao vivo, 2005. É, bom é, pra caralho. Pra... Corações animais, é a música da minha vida. É. acho muito é. bom essa. Pode parecer estranho eu gostar dele, mas eu gosto. Não sei porquê, a voz é. Eu acho estranho vocês é muito... gostarem dele, assim, cara. Que... É, mas é muito bom, é. Mesmo, sei lá, é difícil de ser decifras, vezes, porque é muito complexo as coisas que ele fala, mas é. É gostoso de é. ouvir, a voz dele é boa. Eu é, eu também gosto. E eu gosto muito do Zé Ramalho também, principalmente um especial que rolou no Rock in Rio, que rolou há um tempo atrás. É Zé Pultura, cara. Zé Ramalho com Sepultura. Porra, demais, velho. É. Demais. Não né? sabia, Olha, mas... eu não sabia que tinha. Sério, rolou, rolou também. e foi, foi foda. Ah, é demais, né? Né? Olha é. uma perna ali. Yes, yes, cara, é cara. Parece yes, aí, yes, Jess. Aqui, Dá yes, um oi yes. aí. Tá relaxando, hein? Tá aparecendo a sua perna aqui, ó. Tá desmaiada ali, né? Jess. James. Yes. <laughs> Equipe Rock. É, Jess. Você tem um dinossauro um aí, um aí também, aí, né? Tony. Faz a voz do seu tem. dinossauro. É cara. do Zilla, cara. O Estúdio o Zilla <laughs> é um, um estúdio tecnológico, né? Que, que é dos meus é, sócios, do, do Rafa e da Mel. É bem legal, vocês procurarem aí na internet, Estúdio Zilla. E esse é o. Qual que é o nome desse dinossauro, cara? É Zila. Ah, Bom, a gente se arrependeu de bastante de, Zila, de ter né? perguntado. Né? É. <risos> <risos> Mas é, é demais, cara. Né? É um trampo muito poda que eles fazem. É, fazem aplicativos, sites, essas coisas. Pega é então, Chega de merchan, Antônio. Chega, chega de, de merchan, cara. Chega de merchan hoje, né? <risos> <risos> Vamos lá para a próxima pergunta. Ah. É, a Milcarpina mandou R$27,90. Porra! Falando. Obrigado. Canela, Meu... manda um alô. Pra Amilcar e Amanda. Adoramos você e o Shrek. Yes! <laughs> a porra, a Amilcar é uma puta parceiraça, hein, cara. Mesmo? É mesmo? Fez o meu último quadrinho. Ele desenhou. Pô, que legal. É, ele é um puta desenhista, né? Um dos melhores... Um dos melhores, melhores de... parados assim Pra mim, ele é o melhor do Brasil, cara, assim. De quadrinho. Pode crer. Desenhe Amilcar é pinha. beija Amilcar... Um ah, um Beijo, Amilcar. Dentro é, da sua boca, nome é se você permitir. O nome é um nome peculiar, mas... A é, a é. Milka é E a Amanda. A Milka é muito obrigado pelo carinho do fundo do meu coração mesmo. Eu agradeço de verdade, gente. Ó. Mas ele aquele, arrebenta mesmo. Eu aquele um... abraço. É, eu vi que é. você tá com um quadrinho novo lá, aquela capa azul. É, isso aí então. Isso aí é a Que nome. da hora, meu. Eu quero. Eu gosto muito dessas coisas. É, eu adoro, respeito gente. muito esse tipo de artista, assim, porque. Total. Porque é mais difícil, né? Vamos, Porra. Vamos dizer. Nossa Senhora. Ah, não não poderia. Tá aqui conversando, né? <laughs> É. tá diminuindo o nosso não, trabalho, não, mas ficar, tudo bem. Mas... ser o melhor podcast não, mas... do mundo. Cara, não. Isso é. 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 é mas isso é um é. processo é. muito mais, né? É difícil, não, é um trabalho é. do é, caralho. de sensibilidade, de Total. noção é. de espaço, sombra, Qual a a perspectiva. quadrinho que você já deu. Melhor, eu gostei. Eu gosto falar. muito do, das séries do Sin City do Frank Miller, para mim foi foda assim, quando eu lia, eu fiquei de cara assim quando eu li pela primeira vez. Gosto do Liga, assim, para dizer as palavras mais rebuscadas, assim, mais, mais é, prestígio. assim. Uhum. Gosto do, das palavras do Alan Moore, do Liga dos Senhores Extraordinário. Gosto do Alan Moore também, Watchmen também, ah. para citar alguns, assim, né? Mas Sim. eu gosto muito do Popularesco também, que é Marvel, DC, adoro, eu assim, tem todos. Assim, todos não, né? Mas tem bastante Ah, eu também. Parada, Qual assim. que é o seu quadrinho favorito? Gosto de tantos também. Os que eu ia na Saraiva, eu ia pela Saraiva. O que, que tem de mais legal aqui? Eles eu sempre li muito o Batman. Uh -huh. Muito. Sempre gostei tanto dos vilões do Batman. Uh -huh. Sempre achei muito legais todos eles, assim. Hoje em dia acho que fica muito repetitivo. Eu fui na banca e você vê a cara do Coringa em todas as capas, a mesma coisa. Uh -huh. ah, aquele <laughs> jeitão lá. Mas, para citar um clássico, né? O Cavaleiro das Trevas é muito bom. Muito bom. É bom o é... primeiro é muito bom. Tem o segundo lá que ele fez só por dinheiro mesmo. <laughs> Horrível, na minha é. opinião, Eu, eu nunca nem li, porque eu tenho um amigo profissional disse, Ele falou: nem leia. É, é, é uma nome, merda. É horrível. Eu vi o filme também, eu, fiquei, eu fiz uma sessão Batman. Assisti todos os desenhos animados dele, né? Gabriel Max lá. Adoro. Liga da Justiça. Muito todos. legal, meu. Ele é foda, muito né? Muito massa. Liga da eles fazem bem aqueles desenhos, né, cara? É bonito? É, é muito eles legal, Ele Envelheceu bem, envelheceu bem. Eu revi vários. Uhum. Que eles botaram todas as temporadas né, lá na HBO, eu acho que todas tem, né, não sei se todas, mas eu fiquei revendo lá e... É bom mesmo né. Uma hora enjoa né, mas eu fiquei revendo <laughs> lá e é legal mesmo, tem né, é bem... É... Mas eu não sei se funciona no cinema esses da DC, Você ser bem honesto cara. Não. Sabe, os da Marvel eles funcionam mais porque eles são mais humanos, os da DC são meio... É né. Eles são meio super humanos é quem demais, mesmo né, mesmo, né? É. Quem gosta de fazer leitura, Prazer da leitura. Gibi. É, mas, quem qual, tem aquela não, mesma... Calma aquela qual que é o seu quadrinho favorito? Cara, eu acho que eu vou falar que é o Scott Pilgrim, porque foi o que eu mais é li demais, durante pô. a vida. Eu comprei ele na cagada, numa. numa. numa feira de gibi mesmo. Uhum. Comprei os três, li aquilo, devorei, <laughs> achei o máximo, e depois fui assistir o filme. Uhum. Eu li, foi a única coisa que eu li antes de ver o filme e daí eu pensei meu deus do céu é muito bom é é muito massa. é um dos filmes mais legal do mundo é, eu adoro esse filme também eu é. já li várias vezes tem um outro também que ele fez que é bom também de uma menina de cabelo rosa lá ah eu não li esse não li eu, é bom é meu é uma bagunça do caralho lá mas é legal uhum. também é esse eu não vi eu esqueci como é que é o nome Com a Ramona, saiu né? até no Brasil né pela companhia das letras acho. é mas não, não é uma personagem a é parte. outra, né? É. só quem é? Eu não vi, não. Mas é bem legal, meu. É. Sei lá. Eu não, lia vamos muito vamos... quando eu era mais novo, mas assim. Tipo, Scott Pilgrim, então. Scott Pilgrim. <laughs> Nossa, massa, massa. Oh, ó, o Gubli mandou cinco reais. Valeu. E fala assim, ó: oh, mandando superchat só pra falar que eu gostava muito da participação do Canela no Não Ovo e no Cartuchito. Ô, oh, meu amigo. Ouvia muito trabalhando nas madrugadas. Que legal, meu. Isso aí eu vou falar, eu não, não, não lembro tanto do Não Ovo, mas eu lembro de me divertir bastante que era fazendo. O não, -ovo? não Ovo era o podcast do, do ah. Não Salvo, ah. que era eu, o Lucas e o Magal. Aham. E... Uh -huh. A outra formação, né? Que era ele com uma outra turma lá. Uhum. Aí a gente se divertia muito fazendo essas coisas aí. Pô, maneiro. E o Cartucci também, meu Cartier, adoro. O Wilson é uma pessoa do mundo. Tu é brother do Magal? Pois é, nós tivemos uma intriga infeliz de bosta aí. Mas hum. nós somos amigos, só nós não sabemos disso ainda. Eu fui no Maurício Meirelles lá, aquela porra daquele Facebook lá. Aí eu fiz uma piada lá que não gostou. E depois de muito tempo, né? Quando a raiva passa, você entende a raiva da pessoa. Uhum. Mas nunca tive a intenção de feri-lo. Só que daí nós tivemos um quebra-pau pelo WhatsApp. Foi a única pessoa que eu fiquei bravo na vida. Olha, caralho, foi o Magal. Não sabia, caralho, não né? sabia também não. Mas eu gosto muito dele. Uhum. Inclusive, se ele estiver vendo agora, vamos fazer amizade de novo, Magal. Vai Logo. ver semana que vem aí, cara. É mesmo? É. Pô, que legal. Quer vir aqui pra fazer... Não, eu precisava sair com <laughs> ele. Eu tô brincando, é. resolve, resolve pessoalmente. Não, eu preciso tu... encontrar com ele, tu tomar um escondido lanche. atrás dessa cortina, a gente é. chama o Magal. <risos> <risos> Adivinha quem tá atrás dessa não, cortina. Não, mas ele não tem raiva de mim, não, de jeito nenhum. Ah. Ele foi em podcast já que eu vi uhum. falar os negócios que aconteceu aí, só que eu vi um outro recente que ele pediu desculpa até, foi espero que você esteja bem, eu sempre pergunto dele quando eu tô com, uma, com, com o Lucas e o, o Cid uhum. foi a Friends Fight, né saquei, saquei, mas é. nunca teve uma fala para reconciliar não, mas já tá no ar há muito tempo que não tá de boa, nós só não viemos conversar com o outro ainda, Sim, mas trabalhariam um com outros outro de novo, claro do fundo do meu coração, Sim, eu gosto acredito. muito dele ele é muito legal, ele é muito inteligente muito engraçado tem ideias muito boas, ele desvirtua desse desse pessoal aí. De é, é um coisa. cara bem crítico também, engraçado, é, né? Eu acho ele legal. Porque ele bebe bastante, né? É, também. Aí mas... ele ficou bravo comigo quando ele bebia. Mas, <laughs> Eu gosto muito dele, de verdade. Viu, Magal? Um abraço bem forte em você. Beijo, porra. isso aí, resolvendo intriga ao vivo. <laughs> é, fazer a mínima ideia ele... que você assistiu intriga, cara. Cara, foi uma merda, eu nem é. lembro. Foi por causa da piada calabresa. Ah, é? Da calabresa? Foi... A calabresa fez a piada? Não, fui eu, falei que a calabresa gostava mais de mim do que dele. Foi uma bosta, assim, infantil, que eu não tive intenção nenhuma. É tipo a alopécia do Will Smith, né? Uma parada super exagerada. É, exagerada. Uma reação super exagerada pra uma piada que não era nada demais. Nada demais. É. E daí nós viemos no WhatsApp e brigamos no WhatsApp. Nem lembro que eu falei. Mas eu tomar no cu, tomar é. no cu, você também. Caralho, doideira. <laughs> é Mas eu não, não faz a mínima diferença. Mas faz tanto tempo. Sim, é. Mínima diferença. Eu gosto muito dele. Ele tem um projeto muito bom que nunca começou, que chama Vila do Erro. Ele contou só pra mim. E você tá A gente vai contar pra todo mundo. Não, viu, Magal? Faz é. essa porra aí, meu. É tipo um é. Muppets maluco que ele quer fazer. Maneiro, Goiás. pô, maneiro. Ó, Fabs mandou 10 reais e fala: Canela, uma vez eu e minha esposa vimos uma pessoa muito parecida contigo, até com boné, em um mirante na Chapada dos Veadeiros, Goiás. Não, você já visitou essa parte do Goiás? <laughs> Era eu. <laughs> não, tô brincando, não tenho a mínima ideia. Mas, ah, devia ser um rapaz muito bonito. Olha. Você pode ser comigo. Mas eu vou te dizer, eu parto do, do princípio que uhum. em vários lugares tem cópias suas, né? Que não são exatamente mas... cópias suas, mas são idênticos a você, é. só que nasceram em outro lugar, com outra mãe. Depois que você quebra a Matrix e descobre essas <laughs> coisas. Também. São os erros dela, né, programação. Oh, tem né? bastante, Caralho. eu já peguei alguns já. Esses erros malucos. Vu. O que, que você já pegou de erro da Matrix, cara? Conta... Ah, deixa eu ver, eu não sei se eu posso <laughs> falar aqui pra vocês. É, falar. eu vejo um sonho, eu tinha um sonho que era. Coisa muito esquisita que Real. acontece no dia a dia mesmo, que você fala, não é possível, que isso aqui é um teatro de Deus, né? Ah. Ah. Não, mas tem algum exemplo que você possa falar? As coincidências são os maiores exemplos. Eu acho que eles usam um negócio pra apagar a mente da gente também, mas tem vários momentos, Eu, tô, não... infelizmente eu não tô lembrando um engatilhado aqui, uhum. mas tem vários momentos que eu falo: o que, que é isso aqui, meu amigo. É. é, mas as coincidências eu acho que são às vezes aleatórias, são muito aleatórias para serem só uma coincidência. não é, cara. é basicamente isso. E vamos né? dizer que você não seja religioso, não acredite em Deus. Qual é a explicação para uma coincidência totalmente aleatória do destino? Uma programação, talvez, faz você repetir um sistema né, infinitamente num looping, só que um só que diferente, entendeu? Você acaba sem querer repetindo as mesmas situações, só que disfarçado de outras situações, entendeu? Sim. Mas são as mesmas. É um looping eterno das mesmas coisas acontecendo, se repetindo as mesmas coisas. Encontrando as mesmas pessoas, ou encontrando pessoas já pré-programadas em algum lugar que acaba te dando uma chance de trabalho em alguma coisa ou alguma outra coisa, mas aquilo já é. aquele encontro é tão aleatório que é pré-programado, entendeu? Claro, teoria Só do como... caos, não é? Isso aí, tudo é? dizem. Que, isso é a teoria do caos, meio? Eu acho que é, que tudo, todas as pessoas que você conhece, tudo que acontece é porque já estava pré-programado. Já pré era para acontecer, tá? acontecer, eu acredito <laughs> nisso também. A gente vive o Red Dead Redemption. É. Está Eu acho num... que isso é real, cara. Também Está falei no... do Red Dead várias vezes, inclusive usei esse exemplo, cara. É, mas é: a vida é, é um videogame do mais bem feito. É, assim. é. não tenho dúvida disso. E a gente já vai descobrir isso em breve. É, e aí a gente vai conseguir sair, porque agora a gente não sabe como então. sair porque não está tão perfeito o sistema, não, não. então a gente não consegue distinguir o que, que é falso do que, que é re... do que que é realidade. Mas quando a realidade virtual se tornar tão perfeita quanto essa realidade, a gente vai perceber que a gente está inserido numa realidade virtual, entendeu? Yes, diz bem galera. Mas é, Porra. eu sou, sou desse eu também. Acho, cara. Vamos para uma pergunta única aí, Tony. A saída até então é a morte, né? <laughs> oh! Brinde oh. À morte. É, coisa. é. O Matias, S, é, Matias BSB mandou 5 reais e fala assim: o Matheus levou a bebida dele porque ele não bebe outra coisa. Daí o Bento e o Yuri beberam quase tudo sozinho. Yes. <laughs> Eu estou com os maior tá do Brasil. <risos> <risos> Teto, é, eu vou pessoa. até tomar mais um pouquinho. Tá ah, transparecendo muito, Tony? Que eu tô embriagado ou tô enganando? Não, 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 tá todo é, mundo. Eu sei louco. que todo mundo tá achando tem, que eu tô tem. muito doido, mas. Olha, tá mesmo? É. é nada, meu. Isso aí é o nosso é, jeitão. É. De... De... Pra... É, ó, pra mim, que tô é. bebendo também, tá tudo tranquilo. Então é, mas você tá doidaço, Tony. Tô, mas é. Tamo junto, né, cara? Mudou, eu, acho eu preciso que é. ficar na mesma energia que vocês estão aí dentro. Boa, então... legal. Tamo junto. Vamos lá. <laughs> A Renatinha Vasconcelos mandou cincão cão também. E fala: Feliz Páscoa, amores. Obrigada, Matheus, por ter vindo ao Benhur por essa. Por ser esse cara simples, talentoso e de coração bom. Yeah. Olha, do é... amor e luz para você. Obrigado. Tá ligado, tipo, o paro do Faustão Pô. lá, Pô, tá irado hoje. Não, mas valeu mesmo. Muito a bom Renatinha você, é querido. Que é. legal, valeu, querido. Renatinha? Renatinha é, ela, é uma ela acompanha o programa, mesmo. Oh, Renatinha. Tá Sempre aí. Valeu mesmo pelo carinho, minha querida, de coração. Bacana. <laughs> Ó. Ellie Oliver mandou 2790. E fala assim: ó, combina muito com Canela lançar uma linha de toy art. Pique bonecos estranhos. Imagina um boneco do Brandon, do Brandon Fraser, de papelão, <laughs> com o tio Sérgio, etc. Pô, é ia é legal mesmo. É uma boa ideia. Olha, a coisa, eu adoro boneco, meu. É? Nossa, É senhora, bonequeiro mesmo. Bonequeiro mesmo. Moleque Com, com, com tesão e vigor. Mas eu já comprei todos os bonecos que eu queria também. Menos o que eu tenho. Qual que você tem? Scott Pilgrim. Ah, é verdade, velho. Eu já vi tanto <laughs> pra não ter essa não, porra de é boneco. É o único que eu tenho. É mesmo? É. Porra, não, eu, eu... Tenho, eu tenho o do Totoro também. São os dois bonecos que eu tenho. Pode crer. Eu tenho todos. É. Eu tenho vários Simpsons. Uh -huh. Tem uma coleção dos Simpsons maravilhosa. Aqueles pequenininhos é Antiga. Assim? Não, é um... Não. Que eles viram no playset. Mattel, assim, Mattel. Não é? Como é que é o nome? Playmates. Playmate. Playmates. Playmates. Eles vinham num... No... Eu até tenho os... O Bento fica triste porque ele gastou 420 mil reais em boneco. dele vendeu tudo depois. Caralho, velho. Meu sonho é gastar tudo isso. Ele ganhou 30, 30 mil é, só. Todos esses que Do... você tá falando. É Na mesmo... caixa. nunca tirei da caixa. Ah. Ai ah, eu, quando venho, rasgo na hora. Tem aquelas né, cartelas, eu tinha uh -huh. todos na né, cartela original. Do Simpsons? Tudo, tudo é Springfield. Caralho. Por Quase todos os alternativos do Homer, né com as roupas. Tinha todas aquelas casas do uh -huh. tribunal. Isso das... é tão legal que os bonecos eles interagem com o cenário. Isso, né? eles falam eles um uma coisinha, chip, um tem... É, meu. Isso era o meu sonho de menino ter. Eu ficava no Mercado Livre, assim, falando, puta que pariu, eu quero ter esse negócio. Se eu juntar durante seis meses aqui, o trocado da revista Recreio dos Doces, eu consigo comprar <laughs> os dois. Fazido. Aí eu cresci e fui comprando um a um no Mercado Livre. Eu só não tenho Mo. Pelo amor de Deus. Isso é uma coisa importante pra eu dizer aqui. Se alguém tiver o boneco do Mo, dos Simpsons, que não tem lugar nenhum aqui para comprar, vem pra mim. EBay bem é, eu sou burro com coisa de comprar de lá. EBay. EBay tem tudo. Tem, né? E você consegue até num preço legal, legal, até, entendeu? Né? Eu comprava eu os Space Jam vários. também. É, então, eu tinha todos aqueles hot toys, tá ligado? Ah. Do quê? De tudo. Avengers, você pode América, tudo. Tudo, tudo. Michael Jackson, é. Predador. Eu é, sempre achei tão bonito. De volta para o futuro. Tinha uns carros, né? custavam 12 mil reais. Nossa. Coisa. Não, <laughs> olha, que você vendeu tudo? Vendi. Você bate não, móvel, não, 1900, nenhum. não deixei nenhum, cara. Eu, eu, meu pensamento é: se eu não posso ter tudo, eu não quero ter nada, entendeu? <laughs> tudo que eu tinha, eu tudo, tipo, cara, ele, uma... não, eu vou contar um caos que aconteceu. Esses dias. Eu moro no, num cassino clandestino, assim mesmo, no, na rei Rap, praticamente. Uhum. De tanta coisa maluca que tem em volta ali. Eu tenho os Funko do The Office, é o único Funko que eu tenho. Que nada, nem sabia que tinha do The Office. Tem, cara. Putz, tem o Stanley, a panelinha de, Olha. de coisa muito legal. E eu tava olhando e pensando assim, meu Deus, eu vou morrer sozinho. <laughs> vou morrer sozinho. Eu vivo igual um menino maluquinho nessa porra. É. E daí eu peguei minhas coisas e guardei. E fui guardando e falando: vou, vou ser um adulto, vou arrumar a casa como um adulto. Aí eu deixei a casa como um adulto, eu deitei no chão, assim, por umas três horas, dormi no chão, fiquei todo fodido das costas, eu fiquei muito triste. Porque daí eu pensei assim, meu Deus do céu, por que, que eu tô fazendo isso? É para tentar impressionar outras pessoas? Porque eu sempre estive tão bem com essas coisas aqui. É mais pelo. Ah, vou entrar aqui, ó, oh, oh, crianção. Eu, tipo, foda-se, né? Sou eu. Às vezes é difícil a gente se aceitar, mas eu me aceitei. Eu é, tinha bom, esse conflito mas... interno também. Né? Mas As garotas às vezes chegavam na minha casa. Pois é, achavam... é transando com Duff. Não, né? é, falava, <laughs> é, Você trabalha com. Você tem loja? Não, cara, não tenho loja. Aí. Eu gosto. Uma garota ficou tão chocada que ela tirou foto de tudo. Eu falou: Nossa, nunca vi isso na minha vida. <laughs> é meio estranho, né? É estranho. Acho, né? Era, era muita coisa. Às vezes eu. eu é... Eu me achava meio nerd demais, assim. Eu falava, nossa, queria ter um lugar maior para ter um, oh, uma parada, um quarto escondido, cave, é, né? uma man, cage, assim, man pra, cave, assim. Que ninguém vê e tal. E pois aí é, quando eu meu... ganho uma confiança, eu falo, olha, chega lá, abre essa porta aí, que você não pode abrir ainda. Agora você pode, olha. Agora você pode. É. Ah, não é um cadáver, é. Né? São brinquedos. <laughs> tá? é. Eu, mas eu, assim, eu gosto das coisas de nerd. Mas às vezes eu tenho meio que. Acho que a minha postura não combina com, sabe, me fantasiar aí nesses eventos, como ficar com é, a Não, eu Aurélia. também não, mas é que eu acho que deixa um, o ambiente mais feliz também. Ah, não, é adorável. É uma coisa muito legal, é. não, não tem porquê eu vou colocar a porra de uma samambaia, aí eu vou colocar essas coisas, essas decorações pronta de toque toque besta. Eu falo, não é, isso aqui não sou eu. É, mas hoje em dia eu seria hiper minimalista, sacou? É, eu acho isso Além legal Além Tô brincando, velho. <laughs> <laughs> ah, eu seria hiper minimalista, assim. Eu gostaria de morar num lugar que as janelas, que as paredes fossem sabe, vidro. E aí eu pudesse ficar meio nu olhando pra cidade. De baixo, assim, parado, <laughs> legal, assim, véio. sabe? E aí não tivesse quase nada. Só aquelas decorações meio hiper modernas umas cadeiras esquisitas que não dá para sentar direito, sabe? e uns quadros Foi, meio, né? né? Cara. e aí tudo meio vazio uma TV som assim meio estilosa uma lareira um... em looping Osimandias né Osmandias é um lugar bem estéreo assim sabe tipo quase um banco de esperma assim tem, sabe tudo meio de aço sabe eu adoraria assim com pouquíssimas que coisas sonho, hein, pessoal? como é, como é a sua casa agora é uma casa tem pouquíssimas coisas também tem pouquíssimas mas coisas. não por escolha <laughs> <laughs> mas tem, é, tem coisas, realmente eu quero ser é, minimalista mesmo. Assim, não, eu não quero legal. ter posses, é ruim, você se muda. A não sei que você tem uma, uma super casa da sua mãe, vamos dizer, você deixa tudo lá. É, né? Sacou? Não, o meu tá tudo no meu apartamento. É, sacou? E às vezes eu gostava, eu deixei, mas meu pai odiava. Esses. É, canelas é. esse é seu futuro, cara. Guarda isso aqui, cara. Que ele, pegou, ele pegou um boneco do Scarface que eu tinha. Ele falou: por que você tem um boneco do Caetano Veloso? Quem falou? Meu é é pai. É? É. Caralho, foi isso que. daí, foi a partir daí que você começou a odiar o Caetano Veloso não, e não, não. preferir de volta pro futuro. Mas uma cara meio chupada, meu irmão. Mas... Boneco do Caetano Veloso. É Igual esse aqui, parece Samuel Rosa, o outro apareceu. O... É bem legal isso aí, né, meu? Daí os é. que vêm no terminal rodoviário de ET. Eu sempre tô lá, eu sempre é, pego o ônibus, para eu parei é, bono, meu. Foi um fã do programa que é, fez né? É isso, aqueles é meio simulacro. É, um abraço, Caio é. Moreira. É. Ah, uma cara... eu conheço esse cara e fiz o Bojack já, né? É, eu puta, peguei o Bojack, meu, ele, ele mandou pra mim também. Não, puta cara, meu. Da hora. Fez um pra mim também, cara. Esse aqui, cara, o Talentino. Ah, e o teu? Ah, tá. E o teu era outro. Qual era o teu? O Jack O Jack É, na verdade eu desconfio que o Jack ele fez pra você, Bento. É, talvez, <laughs> não, mas, né? não Você se sente o Bojack às vezes? Eu me eu sinto Eu umas nunca três vi três esse desenho não. tanto Bento, Bento é o Bojack. É, é eu me sinto é. ele umas três, e antes dessa vezes, conversa eu dou não... raiva, porque minha ex-namorada falava, cara, você precisa assistir esse desenho, porque é muito parecido com você, várias coisas. Eu, <laughs> e depois, eu falava, é cara, não vou ver, porque aí eu botei num cavalo super amargurado, <laughs> Que ficava revendo reprises dos programas dele. Eu falei, você acha que eu sou isso? Eu nunca assisti na sua frente reprises de nenhum programa oh, meu. Na sua frente. <risos> <risos> Nem pelas costas, cara. Ai, caralho, a vida real, hein? É caralho, barra. imagina a Bia lá, tipo, <laughs> limpando a casa, o, o Bento trancado no quarto com o somzão do furo saindo <laughs> ali muro, Jamais, eu no Jamais. Eu, eu gosto. Acho que um é Eu só me ver sozinho, às vezes, é, às vezes só pra estudar. analisar alguma fico, eu coisa. Errando, eu véio. nunca fico tipo nossa olha como eu tô engraçado. Não, mas é importante <laughs> para o trabalho de ator, né, cara? É, é, eu, eu lembro que um, que um amigo numa época do no, no, na, na escola de teatro, a gente lendo Stanislavski, né? Ele usou uma analogia muito boa, que é tipo você pegar o o papel, né? O papel higiênico, limpar a bunda e dar uma olhada. Limpar eu a bunda é e dar uma olhada. Né? Até ver quando tá limpo a atuação, tá ligado? É tipo uma analogia muito boa, cara. É, é importante, eu acho que pro trabalho do ator é ver e rever os seus trabalhos pra ir limpando a atuação até chegar no, no personagem dele. Amém. Nossa, é isso aí. Excelente. Olha aí. É. O, você boa. Pra o personagem do computador, <laughs> né, ben? Eu não uso papel higiênico. Não? Não. <laughs> eu lavo. Ah, com é, água. é uma água. Mas você caga uma vez por dia? Não, às vezes várias. Aí você sempre tem esse trampo todo? Eu acho horrível. Acho Meu chuveirinho, limpar, né, galera? Chuveirinho, né? Chuveirinho, tem, né? Aquele lenço umedecido é da Mônica Não uso isso também. também. Eu não uso nada que seja um papel que eu tenho que passar <laughs> na sei bunda, não, cara. Eu não, sei lá, eu acho que isso é, não limpa nada, entendeu? <laughs> eu tenho que usar água em um sabonete, cara. Sacou? Eu nunca sei quem eu vou encontrar na vida. Eu não quero estar com, nunca com um cu sujo. É não, essa que é, sabe? Eu acho horrível sacou? É bom sempre estar tá preparado, né, cara? Eu não gosto, eu acho <laughs> ruim. E se você limpa eu com papel, eu já, eu já limpei na minha vida. Se você ainda limpa com papel e precisa trabalhar durante o dia, sua bunda fica assada, é nojento, é. cara. É a coisa claro. que eu mais odeio na vida, é ficar ter que limpar a bunda. Eu fico, olha o tempo que eu tô gastando é, então... aqui arreganhando, assim na frente. vamos parar de limpar a bunda igual o Canela e o Bento, cara. Chega disso. É os japoneses, é Se todo, todo mundo parar, não vai ser um problema social. É também isso aí, meu. É, nojento. É o ruim é a assadura que vai vir depois, né? Ó, uhum. <laughs> oh. oh, o Geraldo mandou cincão e fala assim: Canela, queremos mim. te convidar a falar dos seus novos projetos no Acusando o Gorpe. E o Chester tá muito ah, bonitinho. É lógico que eu vou Acusando é o Gorpe, é o do podcast do Wilson. Do Cachito. O Wilson quase perdeu o canal, meu. É? Vocês conhecem o Colônia contra-ataca? Eu não. não conheço. Eu acho que vocês iam gostar muito. é Tem um amigo meu que faz coisa uh -huh. de videogame, mas faz antigo, videogame antigo, jogo antigo. Uh -huh. Faz muito tempo que eu não vejo, desde que começou essa bosta aí da A pandemia e já. <laughs> mas nossa, tô devendo uma visita para ele há muito tempo. Um grande amigo meu, Wilson, que saudade de você, meu. Só Vou para lá. lá. Colônia, como é que é o nome? Colônia contra-ataca. Colônia contra-ataca. Só jogos de retro. é, a, uns hackers desgraçados entraram no canal dele e fizeram live de Bitcoin. Que estão fazendo isso, né? no Caralho. Caralho. olha. Ele recuperou, graças a Deus. Sabia que ia recuperar. Eu sei, no meu o que sentido. você tem que fazer para recuperar um canal no YouTube, assim? Puta, pedi para todo mundo do Twitter encher o saco é? do arroba YouTube no <laughs> Twitter até eles. Caralho. Mas funcionou, deu certo. Que bom, né? que bom. Porra. Essa galera do YouTube tá se achando muito, né? Que... Os caras controlam tudo. É do tu? Nossa, eu sempre é. errei tanto. Eu nunca falei com ninguém do YouTube. Tá a mínima ideia. Eu só criei ali e nunca ninguém veio falar. Um abraço pro doutor Carlos YouTube aí, tá sempre assistindo Isso. o programa. Ai. Sempre aproveitando. Monetiza monetiz... a flow. Ó. <laughs> <laughs> oh. Hum, ainda bem, você leu. <laughs> Pedro Marco Antônio mandou 5 reais falou: Depois do programa de hoje, virei 300 vezes mais fã do Canelinha. Puta cara meu. Ah, tipo Igor. Puta cara, cara meu. Da hora, ah. obrigado, meu amigo. Tomara que apareça mais vezes no Pix Show mesmo. Vem, Cabelos. o único que o podcast ah. que eu venho aqui. Boa, tamo junto, João boa. daqui Juro, <laughs> juro. Cara. Vamos ter Tão canela, eu canela no Pix eu Show. Acho sempre muito que jovem ele quiser. os outros. É, obrigado. É, Nossa, acho... parada horrível de se falar. <laughs> Não é, eu acho muito jovem, muito, tá, muito, muito descoladão, né? Isso aqui é, isso aqui é o Brasil de verdade. É, a gente que procura falar como seres humanos normais, né? Não Amém. como, a, sabe? Animanias, Uma cópia assim. mal feita de si mesmo, exagerada, entendeu? Ou a metida interessante sabidão, ou metida engraçadão hum. sem graça, entendeu? Cometido a culto, sem cultura nenhum, pseudo-cultura. Eu me, eu me yes. identifiquei com tudo que você falou agora. <laughs> eu sou todas essas coisas que você falou. <laughs> é, todo mundo é. é. Gabriel, mano. Nós, menti... Nós somos uma mentira de que ele falou. Eu sou um personagem é do caralho. Tem... É. Somos, a gente mesmo, inventa velho. tudo, cara. Todos os problemas. Você parou pra pensar que todos os seus problemas é você com sua cabeça, a maioria? É verdade. Tipo é por tem isso que um que outro, vira que medido, é... né? Que é um problema prático só. Parece é tudo você inventando na ah, tal pessoa. A pessoa nem pensa em você, tá ligado? Eu Acho inventei ver. que a minha mãe tem Alzheimer, né? Inventei esse problema. Caralho, Beto. <laughs> cara. Que horror, cara. brincando, Que horror, cara. Você vai jogar inventei, pra isso, hein? Inventei, inventei. Vai lá. Caralho. você tá sendo muito bem cuidada, né? Quem? A sua mãe. Ah, eu sei lá. Tô brincando. <laughs> verdade, tá sim. <laughs> Amém, ah, Deus. É isso aí. O Gabriel mandou 2,50. Canelinha, manda um beijo pro meu amigo Petroca. Saudade demais daquela putaria gostosa oh. que era o Cartuchito. O Wilson tá com saudades. E eu também. Eu também. Petroca? É isso é, o nome do... É, isso, é um nome é. difícil, jovem, né? Ô, Petrocas. Petroca. Petrocas. Aquele abraço Petrocas. Lá por trás. Ah, Grande Petrocas. Não, meu. Eu vou voltar. Juro. Mês que vem eu vou falar com ele para eu ir lá para Rio Claro. Pra Bora. nós gravar essa porra aí, porque Bom. já tô devendo há muito tempo. Demorou. É muito legal como eu sou querido nessa porra aí, porque eu vou lá, não faço nada. Eu sento a minha bunda e eu comento as coisas. Aí ah, é o outro que edita, é o outro que faz acontecer. Eu só vou ali de, de Paulinho Gogó mesmo. <laughs> Igual o Yuri aqui nesse é, podcast. É aí, ó. Exatamente, né, Bento? Só aparece aqui, boa, boa, boa. Eu tô aqui nos bastidores, ó, ligando, Milhões. organizando tudo. É, obrigado, Bento. Você é Fazendo um grande amigo, forte. cara. Isso chega, porra. Mas. Não, mas da hora, meu é, Tá. Paulo mandou 473, falou: Vindo pra deixar o dízimo, contem histórias bizarras de vocês. O que, que isso quer dizer, cara? Como é que alguém fala isso? Eu acho que é o Pochá, com a história do Pochá. Não, uma história maluca, meu. <laughs> Você criou a voz do demônio também. Ele me mandou uma voz de demônio agora que ele tá trabalhando. agora cara. que eu tô doente, eu consigo fazer a voz do demônio. Caralho, que irada. Legal, né? Fiz o pato Donald conversando com o demônio. Que é tipo assim, ó, fazer pro povo brasileiro que tá vindo aqui. É. Galera, pra você que não sabe, Pato Donald é um personagem, imagina, <laughs> É <laughs> um pato maluquete <laughs> lá da, da Disney. <laughs> Olha, mas. que eu fiz Mas o Pato Donald também é irado, hein, cara. O Pato Donald <laughs> tá perfeito, hein. Muito obrigado. Você eu espero que venha al... de Saúde. Você faz alguma coisa de voz? Não. Ele fez o, o mais. Não, que não, que falou, não. Né? Alguma coisa de aquecimento, ah, tratamento. É. Ah, eu não deveria, né? Não, deveria, eu acho. acho eu treino cada um, muito. Cada um... Eu em casa, eu sou muito esquizofrênico. Os vizinhos devem falar, meu Deus do céu, que porra é essa? Porque eu fico falando sozinho e dando risada o tempo todo. Fico inventando piada, fazendo a voz dos meus personagens. Tem dois personagens novos que eu vou lançar aí, é. que eu quero trazer ele mais vezes, mais para frente. Não vou revelar aqui ainda, que eu tô treinando. Preciso estar tá vestido. Mas é uma uhum. POC maluca. Uhum. E, um, e um músico de jazz que não sabe tocar nada, assim, só finge. demais. Mas Tem que ver uns é... sketch, sir, né? Você fala inglês bem? More or less, my friend. More or less. <laughs> Moro less, Não, or less. Or less. No, I like, I Vou te mostrar uns esquetes, coisa engraçada, Mostra pra te eu... inspirar. Eu sou muito, sou muito desligado com isso. Eu gosto muito do Golias, assim. Golias, Como é, né? Puta que pariu. ele né? fazia. isso? Esse, Esse eu... é o Costinha. Ah, desculpa. Cara. O Golias sempre foi, puta, a maior inspiração pra mim... De tudo, assim, sempre achei muito engraçado o jeito dele. Tinha um que eu gostava dele, que era a escolinha do Golias. É essa mesmo. Só achava engraçado passar no SBT. Uhum. Isso aí mudou a minha vida. Isso aí foi o que eu quis falar. É isso que eu quero pra mim. <laughs> Mas eu achava que era. com é é? Achava que era, in... mas aí o SBT só fazia um, porra, um programa de devia ser baratíssimo, era uma sala de aula, é. 300 figurantes, o Golias, cara. É, a parada durava uma semana e eles cancelavam. É. Não, isso aí teve bastante até, meu. É, teve bastante, <laughs> né? Teve. Era Nossa. depois do Chaves, era alguma coisa assim, vai... é. chegava nesses horários, tava, tava... ele tava no meio dessa safra, assim, entendeu? É pode crer tem várias temporadas tem umas mais antigas e umas mais yeah. recentes né é super sexual né é muito é muito engraçado é, é, é o... basicamente é que ele sabe entregar a piada como ninguém o diz sai dele parece é. o texto era o Carlos Alberto que escrevia né as ah, coisas dele olha e Mas ele, ele desde família trapo né cara ele tinha uma parada dessa aí total acho. e ele sempre foi a pessoa mais modesta do mundo a casa dele tinha móvel tinha toco de madeira, assim, nem TV, tinha, tinha rádio. Já era minimalista. Minimalista. Todo o, o dinheiro que tentavam dar para ele, ele recusava, ele é. falava, não, não quero, não. Dá para quem tá começando aí, tá precisando mais. Acho, puta que pariu. É. Onde ele ia, ele fazia humor. Não era um negócio de, tipo, ah, tá gravando aí, ha, vai na padaria, conversa com o cara, vai no. Cortar cabelo, faz piada pro cara. E isso é, que, é o que eu tento ser, meu. Demais, demais. Eu acho o <laughs> melhor pessoa do mundo. Eu não consigo ser assim nem fodendo, cara. tipo de ser alegre, né? Com é. todo mundo. Não, tem que ser não. gentil, mas engraçado. Eu não é. consigo nem ser aqui direito, quanto mais é não, ao é. vivo, é. vai. Eu sou assim, sou normal, tento ser agradável para pessoa, ah, entendeu? Aham. Mas eu não. Mas já é muito. Chegar é. agradando e Vamos cortar meu cabelo, não faz merda dessa vez. <laughs> Ai, todo mundo, não sou qua. Já viu os nossos monólogos aqui, Canela? Já, meu, muito bom. É meu. bom, né, cara? Não, é a melhor coisa do mundo. Caralho. O <laughs> exato tá é igual do Catra, né? <laughs> eu fiquei fazendo essa voz e eu tô me sentindo curi. Já jogou o jogo do Batman? Eu não joguei muito, o Arkham, né? É, eu, eu, é do Play 3, né? É, do Xbox, já é. tinha. Então, acho que eu não peguei muito essa fase assim, de videogame. Ah, eu gosto. Depois né? eu voltei. É mesmo? O é. que, que você joga? Agora eu tô jogando. O que todo mundo tá jogando? Elden, Elden Ring lá. Do Senhor dos Anéis? Então, não, ele não tem nada a ver com o Senhor dos Anéis. Eu achei que tinha. Mas não tem, sabia? Não é? Eu é, não sei que jogo é esse. É um cara que faz o Dark Souls, criou ah, esse ah, jogo. Ah, tá. E eu acho que o cara do Game of Thrones tá envolvido também no jogo, nos monstros, nos negócios lá. Pode crer. É, maneiro. No... Eu sou O que, que, eu... que você tá jogando? Eu era muito viciado num chamado hum. Overwatch. Era um Pô, eu, de... eu adoro jogar, eu jogo é com anão. É mesmo? E eu sempre tiro três ouro, cara, no time. É, ele é o né? <laughs> a torre dele mata todo mundo. É, mas a galera fala que é ruim jogar com ele. Agora ele tá bem pior. É. Mas eu, putz, eu tenho é. mais de 1.200 horas de jogo. Com quem que você joga? Eu jogava muito com amigos, antigamente, Não, no Playstation 4. o personagem. Ah, tá. É. Aí depois de um tempo ninguém mais jogou e eu continuei jogando sozinho mesmo. Hum. Eu jogava... Vamos jogar? Vamos. Você tem o Play 4? Tenho, eu jogo no Play Vamos 4. Vamos jogar, pô. Eu jogo com toda certeza. hora isso aí. Com certeza. Yes. O Anão é um dos meus preferidos. Tem é, o Arma é de o... Ouro dele. Eu, eu só jogo com o Anão. Às vezes eu jogo com aquele que parece o Coringa lá também. O Junkrat? É. Esse é da hora também. É, legal mesmo. Eu gosto dele, que você não precisa muito pensar, né? Você ataca é. tá, biribe e foda-se. É, é mais local mesmo esse aí, né? É. Mas... Eu gostava... Eu sou tanque, caralho. Hum. Eu sou tanque. De VA? Games. Eu sou... Eu gosto de jogar com o Reinhardt. Ah, que é o do coisa. Sim, sim que, o, puta, o, eu sou o rei do Reinhardt. É? Mas o meu, meu PlayStation 4 ele é velho pra caralho. Uhum. Eu nunca mandei arrumar. Aí precisa fazer uns negócios nele lá, porque quando eu ligo, ele fala assim: não vou ligar, não. Ah, é? Tá aparecendo a tela pô, preta. Que... <laughs> quando Vamos consertar, vamos jogar, pô. O tem, tem, meu time chama Gulosinhos, cara. E, e tem. Eu juro que você falta um lugar, cara, no time. É mesmo? Pro Overwatch, porque a gente joga outros jogos também, mas no Overwatch fica sempre faltando um. Deixa eu, eu sou o capitão do Overwatch. Cara. Vamos jogar, cara. Eu tenho, muito, Gulozinhos eu tenho muito é um ótimo time, porra. cara. É, Gulozinhos. É. É nome de bolacha, né? É um bom nome, né, cara? <laughs> bolacha. São, são dois caras e duas meninas. Pode crer. É um time sério, cara. Você for entrar, tem que entrar. O de coração smoking. ali. Não deixa comigo. Né? Eu trato com <laughs> verdade. Adorei tipo, esse homem aí, meu. É. Esse smoke dele. Aí. Esse, esse grande. Os olhos, né, cara? Atraentes. <laughs> Mas, ó. Tá um frio aqui, hein, meu? Vou é, pegar então, a blusa. Pô. Cara. É, não, quer que eu suba aqui? Trouxe meu casaco. Tem quantas pessoas vendo a gente aí? Pai, quantas quantas pessoas estão tá vendo a gente? Eu não sei. Que, é, 8, 9, 10, 11. Pô, a gente tá há 3 horas já. Né? 1.014 pessoas. Já dá tá 3 horas, não tá, Tô? Já dá 3 horas aqui? Estamos a 3 horas e 5 minutos. Caralho, é, meu. Passou eu rapidão, tô... né, cara? Não, eu não, vamos ficar aqui, vamos, vamos ficar até quantas horas você quer ficar aqui hoje? Eu já tem umas 3 horas aqui, mesmo. eu falei que ia ficar 18 aí ele ficou, vale, não, tem que ir embora nós tá querendo ir embora? não, eu tenho que ir não, não, tá eu não tem amigo não vou ficar aqui com vocês tô brincando, <laughs> tô brincando, tô brincando hum. galera vai. Ó, vamos Vinícius ficar aí quanto mand... tempo for necessário o né? Vinícius mandou 10 reais e 1 um centavo show falou, conta uma história com o Igor Guimarães visto que fazem várias coisas juntos no Guaraná uma história com o Igor. Cara, o Igor é uma das pessoas mais legais do mundo. Eu gosto muito do Também Igor. Eu adoro ele, cara. O Igor é muito maneiro. Nós fomos tomar um lanche na padaria, 24 horas. Nós encontramos a doutora Naí do caso de família. E o Igor ficou louco mesmo, porque ele gosta muito dos famosos. Eu falou por alto aqui. É. Por isso, disso. Dessa história. É, é dessa história. É. Daí nós fomos tirar foto lá. O que mais. Tem uma gravação do gravação do Guaraná também, que a gente se diverte tanto nos bastidores. Que às vezes a gente gravou lá, que a gente tinha que usar umas fantasias enormes, assim, de vendedor de algodão doce de praia. E foi super desagradável. Eu viei aquilo profundamente. E daí eu. A gente ficou. Eu fiquei xingando toda aquela situação e a gente ria muito de tudo. O Igor, a gente sai. Não, essa é a melhor história que tem. Agora eu lembrei é. a história. Quando a gente se encontra, a gente sai numa rua em São Paulo e vê o pessoal batendo punheta na rua. <laughs> Tem uma rua que o pessoal fica batendo bronha assim. Não e a gente vai é, lá cara. pra rir. Ah, não posso revelar o lugar, porque senão vai ficar. Vai a breta já me falou desse lugar. Nós fomos lá já com ela também, <laughs> <mais> gente. Ela <laughs> já me falou. Mas é uma educação que a cada cinco metros, assim, o pessoal respeita tudo. É, Cascando é, mangai é. mesmo, de madrugada no frio. E aí ela falou que ela ficava no vidro olhando, falando com os caras, é. tentando desconcentrar eles, não sei, né? Pois é, quando, tá, quando vai as casa. garotas, ah. eles ficam mais animados, né? Então daí ela foi de, de, de isca humana. Ah. Né? <laughs> okay. Nossa, que sangue frio, né, cara? É uma coisa esquisita. O cara não faz em casa isso, né? O cara coisa. vai pro mato e faz isso. Né? É, na rua, assim, movimentado. Eu nunca conseguiria. Só se eu fosse adolescente, porque que aí eu fazia em qualquer lugar. Tipo, é. Mas hoje em dia, depois de velho, essa polícia para ali, né? Não, o especial para para fazer também. Ah, que legal. <risos> <risos> ah. É ah. um dos piores lugares de São Paulo. Nós vira e mexe e passa por lá. Meu. É, pior que onde eu moro, vira e mexe, eu tô andando. Nos lugares aleatórios tem uma camisinha jogando, tem uma tem. caixa de Viagra no chão. <laughs> hoje eu fui, hoje eu fui caminhar, vi um, um, um DVD pornô na ah, rua, é. assim. Um homem com caralho dessa grossura, precisa agarrava pet mesmo, tirei foto. Caralho. Tinha um pau? Novo capa do DVD. Na ca ah, era um brasileirinhas, na né? ca... Ah, <laughs> Tava um DVD jogado na rua, Puta, assim. Ainda existe essas brasileirinhas? Existe isso ainda? Ah, eu acho que acabou, né? Não, é. acho que não tem mais, não. É. é. Acho não. que alguém só falou: não vou mais assistir essa povo, jogando na rua. <laughs> Cara puto assim. <risos> Chega <laughs> pô. É. É. Henrique em casa. Jimenez mandou 10 reais e falou: fala, Yuri, pergunta pra esse pai era... Paraibunense, qual a frase do cemitério de Paraibuna e contar a lenda do Corpo Seco? Olha, ele deve ser de lá essa pessoa. Provavelmente. <laughs> cara, o cemitério de, de Paraibuna é um dos grandes pontos turísticos de lá. O. Como é o cara da unha lá? Corpo Seco? Não, o cineasta da unha ah, lá, o Zé do Caixão, já fez um filme lá, uh -huh. gravou lá, porque o slogan lá é: Nós que aqui estamos, por vós esperamos. É um curta, hein? É um curta muito legal esse aí. Do Zé do Caixão, né? É, Eu não, nunca... não é do Zé do Caixão, não. Mas é, é um curta sensacional. Quem puder procurar aí, não sei se tem no YouTube, Olha mas é demais esse curta. Nós que aqui estamos, por nós esperamos que é, é, é um cemitério que conta as histórias é, de, de, de pessoas mortas, né? É bem, Sim, é, um bem, legal, é bem legal. É bem prota É Protagonizado pelo Felipe Dilon. E esse, é, eu... é, é mesmo? É verdade. Eu não, fiz uma série com o Felipe. A série do Porto dos Fundos foi com o ah, Felipe é? Dilon. Como, cara, como foi contra a cena Ah, aí? eu não vi. Ele era o personagem ah, da é. série que não tava no. eu queria muito ter o conhecido. Caramba. Mesmo. É, ele era é pra né? não Quem sei. Vê? Mas Quem aí é? É. é. Eu não sei também direito. É, talvez seja. <laughs> Nós não conhecemos. É. É da pra Bem aí, Felipe Dilon, tamo junto, cara. Pode vir. Ó. Ah, e aí tem o corpo seco, né? É, o corpo seco. Ah, é uma lenda urbana de lá, dizem que, que era um menino muito ruim. Tinha na mãe, aí morreu, aí foi enterrado num lugar lá. esse lugar, quando você, esse lugar pega fogo, não pega fogo ali, aonde ele está enterrado. Pega fogo só nas regiões, assim. E é o grande folclore paraibunense. Olha. Paraibuna é uma cidade fundada em. saiu, né? Em 1666. Cara... Ah, demônio. O Bento tem medo disso a... mesmo, cara. É, e a igreja lá, ela é toda feita com um horóscopo, assim. Mas essa frase é o lema da cidade? Não, é só o slogan. Da... O slogan da cidade? Do cemitério. Ah, da do, cidade. Cemitério do cemitério. Só. Do cemitério. Ah, ah, do cemitério. Pode, pode ter é. sido gravado esse curto, acho que lá, hein? Porque eu lembro desse curto que começava com, com a abertura do cemitério. Oh, nós vale que aqui é. estamos, nós esperamos. É, isso Não, aí. é de lá. foi é lá, então, que, que gravaram esse curto. Demais. Esse. Paribundo é muito legal. Mas tem que morar lá pra você gostar. <laughs> Aquele gosto de assim. Ah, né? eu gosto muito. É bem a cidade cenográfica do chocolate com pimenta Olha, sabe? caramba. As pessoas vão na. Sabe cidadezinha mesmo? Sim, Só vão na... é. no Coreto e é. vai ali no barzinho. Eu acho isso. Quando eu for velho mesmo, eu já sou bastante velho de alma. Acho que eu já passei muitas vezes por aqui. E eu vou ficar pra lá, meu. Tem, lugar, daqui, é, não. tem lugares e cidades que as pessoas falam que as pessoas vão para morrer. É tipo assim, né? É, você vai eu... lá quando você desistiu de tudo, é, aí você se assim, é. interna numa <laughs> cidade dessa, você fala: vou esperar aqui, vou me aposentar, vou esperar por aqui mesmo. É. E são cidades que são perfeitas para isso, às vezes, né? para um velhinho, tá na varanda, naquela Só cadeira isso, de balanço, mano. segurando um espingar, né? Não, <laughs> já... Tem pra caralho, meu. Tem pra caralho isso lá. É abraço um para ele. <laughs> eu comprei essa jaqueta que eu achei parecido com o Red Dead Redemption. Bem, um ficou parecido, cara. o canal é do personagem. Arthur Morgan. Arthur Morgan. Easy boy, where you go? Here we are. Rafael mandou cinco reais, muito obrigado. Canela, meu sonho é assistir um programa do Faro e depois ver Space Jam com você. Vamos realizar esse sonho, meu amor. Vamos realizar. Rafael Cavalcante <laughs> Souza. Vai dar tudo certo, cara. A gente vai então, fazer isso acontecer. Eu acredito. E poder a gente vai filmar algum. nisso. Já assistiu recentemente? O que eu O Space paro? Jam. Sim. Recentemente? Gosto muito. Eu tenho uma teoria muito louca sobre esse filme. É. Porque as pessoas acham que, será que eu devo contar aqui? Vai demorar um tempo. Cara. É, tudo bem, vai. Tudo véio. bem. Eu contei isso num podcast lá da, da Warren. Porque eu já vi tanto esse filme, eu acho ele tão profundo. As pessoas acham que não, que é só o Michael Jordan jogando basquete. É mais que isso. É um mais... comercial da Nike. É. <laughs> Não, mas foi assistir, não fiz uma analogia muito louca ali. Porque, querendo ou não, lá mostra o quanto nós somos controlados por uma coisa que a gente é simplesmente controlado e foda-se, sabe? Vira o Monark agora. <laughs> Monark Talks. Não, mas é, aqui. tipo, a vida de inseto, sabe? Nós uhum. somos formiga e tem a porra dos gafanhotos e a gente fica o tempo todo trabalhando igual um condenado para levar a porra da semente pro... Pro, pro gafanhoto sendo que a gente poderia estar tá fazendo por nós mesmo hum. né? essa é a grande questão ali. o negócio do space jam o único vilão lá desse filme é aquele cara gordão que fuma charuto o tempo todo né Sim, ele não é bosta nenhuma ele só é a dona de dono de um parque e lá quando os, os alienzinhos ficam maiores eles estão maiores eles estão mais fortes eles continuam obedecendo o cara o Michael Jordan diz: Eu vou largar absolutamente tudo que eu tenho, minha família, para eu ir trabalhar de escravo lá na Montanha Bobolândia. Só porque esse filho da puta falou que sim. Depois, quando acaba o jogo, lá, eu tô exemplificando bastante. Eu achava que ele era sequestrado. Ele começa a jogar beisebol, não, é não, Não, não tem nenhuma coisa. É simplesmente o cara que chega e fala. Não tem nenhuma arma apontada na cabeça de ninguém <laughs> ali. Ele contrata o Michael Jordan, mais ou menos. É. Hum. Ele. Ele manda, o parque tá falindo, ele manda os aliens lá lunei, pro mundo dos Looney e daí os Looney inventam o Miguel do tipo, ah, a gente só vai trabalhar lá para vocês se, se, se ganhar no basquete. Porque eles são pequenininhos, né? aí eles ficam grandes porque eles roubam os talentos dos jogadores lá. E depois, quando eles estão grandes, eles ainda. eles poderiam simplesmente fugir. Picar a mula. Mas não, eles continuam. Não, a gente tem que fazer o que o Gordão falou. É a gente, é exatamente o que é a vida para mim. Tô explicando um jeito burro, bêbado aqui. Mas é a gente o tempo todo obedecendo um monte de canalha do caralho. Eu odeio todos os políticos que existem. Assim, se tá respirando, representa perigo para mim, o político. Putz, eu também odeio, Cara, cara eu odeio, meu Deus do céu, é, no, é a gente que faz. É o caminhoneiro que leva as coisas, é o cara que planta, é o cara que coisa, é o outro, fica lá. Ué, Porra, vai tomar no uma cu, praga, é, né? é, é uma, uma, é uma, é uma Também eu não faço distinção, não. Eu ponho todo mundo no mesmo um Eu buraco, quero que aí, todos se fodam Não é, não vem defender nenhum político na minha é. frente, não sou um... Boa, é. Fala assim, quando você tem que escolher, sempre pelo menos pior. Toda é. vez é assim. Toda vez. Nunca tem um cara que todo mundo fala, pô, esse cara assim. Sempre é o menos pior Ai, das opções. Gente. Sempre foi é, e ainda. Fica, ah, ah, vai tomar no rabo. Eu sou o é. Flick. Eu sou a porra do Flick, a formiga Flick. Eu não vou aceitar Gafanhoto. Não vou aceitar menos. Acho que essa é só uma. Falei mesmo, Bento. Particular, né? Essa, essa interpretação do filme, né? É, é bem particular. É. Foram de dois filmes, né? <laughs> Vida é. de inseto e o... É. Chega pro filho pequeno, olha, eu vou te explicar o que, que significa Space Jam. É, eu expliquei, eu expliquei <laughs> melhor quando eu tava Você mais sabe? sóbrio. É uma alegoria sobre a vida e como os políticos estão fudendo o planeta. <laughs> Pô, achei que era sobre basquete. Não é, filho? Você não pegou a nuance? É. <laughs> Ai, é assim, cara, diabo, meu... Espero que o pequeno Gustavo esteja vendo aí para entender o que é o Space Óbvio Jam. Óbvio que ele não tá vendo isso. O <laughs> já viu o Space Jam? Não, não. Ele tá na fase Lego ainda, Mario. Não tá nessa fase ah, Space Jam. Você... E a gente tem um escudo meio... Quer dizer, a gente, né? Mas a mãe, né? Um escudo meio... Só pode meia hora de videogame, entendeu? Só pode assistir tanto, tanto tempo de televisão. Vi você falando lá do. É uma coisa alemã, né? Ah. Meio, né? Oh, Francis Watson. É, né? né? Legal, Mas, meu. É... Boa. Ó, Pedro mandou 643, falou, um dos vídeos que o canela está aqui, mais aquece. Não, isso que eu já falei, né? Porra, desculpa. Que mais aquece o coração. do franguito né? lá. Ah, sim. Tinha falado já. Ah, tá, esse aqui acho que eu já vi também. Tô meio. Meio? Ah. <laughs> Oh, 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 oh. Você gosta, gosta do jovem? Esse gente? é o ovelha. Do Alipa, não é? Oh, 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 oh. <laughs> e descul... você não descul... vai descul... dizer. <laughs> não sei oh, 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 yeah. Aqui, ó. oh, oh yeah, yeah. Sem você não viverei. Sem você não viverei. Grande ovelha. Grande ovelha. Essa nem, música nem como é que é... eu conheço esse cara, é dos mas. Inglês, né? Descobri depois de um tempo. <laughs> é, dos, in... dos americanos? É. é, ele só tem a versão dele ali. É. Mas Bom, é muito né? melhor. Sempre roubando. Decepcionando é o tudo, né? Esse Porra. é o nosso Brasil, sempre roubando. Tô brincando, tanto faz isso aí. Sempre tem versão em todas as línguas, de várias músicas, né? Ó, o Uvil falou: queremos ver o tio Sérgio comentando sobre o Bento Jack Horseman. Desculpe, centavos, mas é o que está sobrando nessa altura do mês. Tamo junto. Sabe, nem escreveu o nome: é Bo Jack, não é Jack Horseman. É, é que ele misturou as suas personalidades. O que, que é pra fazer? O tio Sérgio, o tio Sérgio e... comentando o Bento Jack Horseman. Ô Bento, você gosta de Jack Daniels. <laughs> não mais, ah, foi uma época uma pregressa, né? Não é. Agora eu gosto de Coca-Cola. Coca-Cola, pode crer. Eu não sou contra a Coca-Cola. Estou só queria a falar, favor Vento, do Guaraná. Pô, você perdeu a chance de fazer o merchão pro Guaraná. Aí, mano. <laughs> ah, não, gosto... só se pagar. Ah, é, só se pagar. Entendi. Chega de merchão, Antônio. Porra. Chega é. de merchan. Não, Guaraná... Bom demais aqui. o Guaraná, Zalvo, Guaraná com meu. a gente aí também, seria bom demais, eu gosto muito de Guaraná. Podia mesmo, né? Pô, vamos, vamos fazer isso acontecer, Guaraná. Vou falar com o seu Ambev lá, meu. Guaraná Antártica. O melhor do Brasil. Os <laughs> filmes <laughs> comerciais eram é um máximo do Guaraná Antártica, tu lembra? Lembro. Pipoca Guaraná. com Guaraná, que pizza, com legal. Guaraná. É. pizza com Guaraná, pizza com Guaraná. com Guaraná. Tinha. Tinha. estrogonofe nunca Tinha, vi cara. É, era só pizza e pipoca <laughs> é pipoca strogonofe é podre para um começo ninguém vai ficar com vontade de comer isso assim, <laughs> com guaraná Esqueci como é o dingo do guaraná eu virei uma é. lata de guaraná uma uma lata de, de sabor canela especial como é assim, você virou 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 uma edição especial ah do você virou é ah, não, eu não, entendi desen... eu virei uma ah, também. É, eu virei uma lata. Tá, tá. Não, eu fizeram uma lata minha lá, meu. Uma edição do yeah, Guaraná, yeah. por boa. canela. Pior que sim. Yeah. Eu achei que ia ser uma bosta. Olha. Mas eu achei muito gostoso. Fiquei tão surpreendido isso aí. Porque eu falei, não vai vender essa merda, né? Sim, aí entendeu. vendeu tudo em uma hora e meia, assim. Porra, eu cara, sou o maior artista do Brasil. E a lata era diferente? Era, eu fiz os desenhos. Ah, que irado. É Muito item legal, de colecionador, pô, É, claro mesmo. Eu Adorava isso também. Às vezes eles lançavam os maços de Malboro com umas caixinhas diferentes em comemoração alguma coisa. Que da hora, velho. Eu comprava todas. <laughs> Já tinha então, o pessoal passando Olha que lá, eu nem colecionava ou? nessa época. <risos> <risos> Tô rica, mas eu comprava. Adorava. Ah. André Renato mandou 5 reais. Muito obrigado. Falou: Quais músicas vocês gostam do Summer Electro Hits? O Vida Longa ou Benú? Canela, você é foda demais. Obrigado, meu querido. André Renato. Under Renato, obrigado mesmo, meu querido. Eu gosto do elogio. Tem que. É, tem que, claro, né, claro, meu, tem razão. Com carinho. Summer Electro Hits? Eu gosto do satisfaction, acho que é a mais forte, né? É, é deles? Ghost me. Push, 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 push me. And then just touch me till I can get my satisfaction, satisfaction, The quest. The quest. E a safa... Pela safadona, Tudo pega na marreta aqui. Ó. Eu Demais. gosto quando mistura, né? Aquele DJ ruim misturava tudo no rádio, fazia uma <laughs> música totalmente nada a ver com a original. Você falava, porra, ah, toca a porra da original! É? E era aquele remix podre <laughs> que ele As melhores, é, jovem. É, é. DJ Agostino, né? Você manja aqui? DJ é? Agostino, lembra, cara? Ele fez uma do, Big, do, do Kill Bill também? É aquela. Não. Essa era a música do, do, do Vesgo e do. do... É, é verdade, <laughs> era. né? Foi pânico. Repare Aí mostrava o Vesgo é e o Silva é. aprontando mil confusões com essa música. Olha, ali, e pior que tinha uma da, do que o Bill também na Luciana de Menes, que me uhum. dava uma puta raiva quando eu via. Falava, porra, como é que Tarantino... Se permiti, como isso é permitido, Ué? cara? O Crazy Frog. É. 16 Mulher de Carcinho. É. Essas músicas serem, o... serem prostituídas nesses programas <laughs> desse jeito. Para, chega! Né? Mas tudo bem. Ah, era o Brasil, né? Brasilândia, o Brasilzão né? que a gente... Tônio, tá vamos, vamos para as perguntas. A gente já está um tempasso aqui, né? É, irmão. É assim. Sabe? O é assim, passa quando a gente estiver... Estamos a um tempasso e é demais, cara, porque o tempo voou hoje. É, é. Mas é, vou falar mesmo, não parece... É, passou que rápido, tá aqui, tê, passou, é, passou rápido. Rapidaço, é, é, demais, não, Parece cara. que a gente tá aqui 20 minutos, assim, cara. É, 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 é também não exagera, Pá, né? sério? Parece Uma bem, meia é. hora. É. É. 40, 43, é, mais ou menos. É, foi, é. Mas é mesmo, tô muito feliz, meu, eu gostei pra caramba. Também, cara. Oh, juntos, tá sendo também, muito também, legal. Também, Pô, mas obrigado, é legal mesmo, cara, né, nela, que, tipo... Porra, você parece um amigo ah, de, de muito tempo assim, saca? Ah, que. É doido isso, cara. Que legal, cara. meu. É, é doido mesmo, cara. Parece. Que, da hora. que porra, hora. A gente se conhece há anos assim, cara. Pô, meu é, muito amigo. Legal. Que legal. Que da hora. Mesmo. Eu sinto eu, mesmo de vocês. Falando Pô, que era Tamo mesmo, junto, cara. cara. É, eu não sinto isso, mas. Não, você sinto. <laughs> Ele falou aqui agora há pouco é, eu falei, que. É, falei, que falei você isso. você é sacar. <laughs> <mas> é só <laughs> o seu jeito valentão. É. Tô nada, eu sou, não sou isso, não. Não, você é um cara amoroso, legal. Eu sou amor. O que a Calabresa amor, é. falou do seu, eu acredito. Olha, obrigado, eu gosto obrigado. Obrigado muito de você. É, sim, muito. Eu vou do A Macumba que eu fiz. É uma... Obrigada, <laughs> pai. Magia. Mas é, ela é a sua mãe engraçada do mundo, Porra, né? Meu? Ela é demais. Eu adoro de a calabresa. Pessoa legal. Cara. Puts, grila. Sim, ela tem uma energia muito maneira. que Muito mesmo. É. Eu conheci ela uma semana, assim. Ela foi pra Disney, né? Pra Sim, variar. Ela é, fanática. é, eu falei pra ela que eu queria um slink do Toy Story. Era o único que eu não tinha. Hum. Ela foi lá e comprou pra mim. Eu falei, meu, que pessoa boa. É. A filha da minha prima quase quebrou, gritei com ela mesmo. Gritei com a criança. Eu falei, ô! <laughs> quebrar meu slink mesmo, oh, caralho! Falei pra criança. <laughs> Sai fora, meu! Tá Já certo, dei um presentão cara. de Natal querendo quebrar. <laughs> Quebrar meus links da é, que sacanagem, né, mano? Uh, ó, a Paula Figueiredo mandou 27,90 e Poxa. fala assim, ó. Boa noite, galera. Hoje o episódio está muito engraçado. Tô rachando o bico. Uh. Matheus Canela é demais. Yuri é alcoólatra. Yes! <laughs> Desculpa, pessoal. Desculpa. Acontece, acontece. Não, é mentira, tá tudo bem. Não, ele já bebeu mais aqui, já bebeu é, mais porra. aqui. Teve, teve episódio sete é, vezes pior que, que isso, cara. É. É, é mesmo? Eu vou vir aqui chapado, meu <laughs> vamos vamos fazer. Aqui. Podemos? Podemos, <laughs> podemos. Até, é um conselho, até sem mano. gravar, até sem gravar. Não, mano. fechou. Você tá fechou. sempre convidado aqui, Canal. Nossa, ah. eu vou enjeitar oh. tá cada... <laughs> Animadorgas, olha só, Mano, canal cara demais. é bom, acho que é. Bons, canal cara. Demais. Mandou dois reais e fala: Canela é o melhor humorista do Brasil. Ai que mentiroso, e... velho. E... Tomou essa, Bento. Ai que mentiroso, oh. velho. <laughs> Obrigado, Animadorgas. Tá, A abertura de vocês sobre... foi o Yuri que fez? Não, foi um, um cara que o Yuri indicou: Yuri, ah. Yuri Custódio, né? Isso. É o... Foi o Álvaro, esqueci o sobrenome dele agora, cara. Mas é Á Álvaro alguma coisa. Mas é que... a mesma vibe dele, né? É, é foi o Yuri que indicou, que é um cara que. Pode um cara ah, o cara do Clube da Bolacha lá que eu faço no meu canal. Uh -huh. Foi ele que fez a abertura também. Eu vi que são muito parecidas é? as abertura. Ah, que irado. É. Pô, vê o nome do cara que fez eu a abertura sei. do Bem, por favor. É Álvaro Campos. Garneiro. Não, não, eu tô com Campos na cabeça porque a gente <laughs> trabalhou Álvaro com o Álvaro Garnero. Campos. <laughs> tem no... toda a descrição de todo o vídeo tem. É que eu tô com a memória ruim, cara. Não Sei ó, é. <laughs> <laughs> oh, não dá para ouvir, tá? desligado, hein? Não, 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 é que eu tô procurando hum. aqui, já já vou achar aqui. Pera aí, que eu também esqueci, mano. Caramba, cara, a gente tá Esse pano parece ser bem gostoso de passar a mão. É, Passa, veludo, a mão Passa a mão, cara. Passa a mão, é gostoso, gostoso mesmo. É veludo, puro veludo, cara. É bom, é bom. Pode passar. Olha meu. Olha, Olha só. Eu, ah, né? eu não gosto muito de veludo, na verdade, ah. que é assim de, da textura. Ó, oh, a, é. a, a, a animação é do Álvaro Pedrosa, né? Pedrosa, cara? porra. Álvaro, Álvaro Pedrosa. Pedrosa. Grande um abraço, Álvaro, tamo junto. Show. Show. Viva os animadores do Brasil. Isso, demais, demais, Ó, demais. <laughs> oh, é. o Léo Fernandes mandou 5,66. Obrigado. E fala assim, ó, pergunta pro Canela se ele vai fazer o. Clube da bolacha. Ah, <laughs> Estão vendo esse, esse episódio bêbado. Que noite. Tá junto com a <laughs> gente. <risos> <Yes>. <risos> vou voltar. Oficial. Essa é uma das coisas que as pessoas mais gostam mesmo. Porque é onde eu libero o que tá dentro de mim. Entendi. <laughs> eu fiz o cenário de novo lá no meu apartamento agora. Então, vou começar a gravar em breve. É que não tem pauta. Geralmente, eu escrevo tudo que eu falo. Tudo é roteirizado assim. E esse aí é mais no improviso mesmo. Uhum. Só te escrevo o tópico ali, né? Chaquei. Aí eu vou voltar, sim. Pô, eu já? tinha fe... eu já tinha antes isso aí. Que era só eu no Chroma Key mesmo. Depois eu transformei num programa. Aí eu achei bom, mas algumas coisas não tão legais. Aí agora eu vou estudando ali. E vou voltar, sim. Eu demoro, Dois, né? mas eu volto com, as... com tudo. Tudo é roteirizar, né? Dos do meus vídeos, é. meu vídeo com, com esquete, o boneco, sim. Maneiro. Esse, sim. Caramba. É, né? Maneiro, pô. Isso. É, escrevo tudo. Mas isso aí é só O Clube da Bolacha, era só tópico mesmo. Eu ia brincando nisso. Assim. É, isso também é legal, né? Mas é. É, roteirizado, tudo é uma disciplina. Pois é, sempre foi. Eu invejo né? isso um pouco. Eu tenho. É, os pix show que a gente faz é tudo roteirizado, cara. As três horas. Sempre, sempre. Caralho, sempre. tem ensaio pra caralho. É, é, pois é, a gente fica oito é. horas trabalhando aqui, mas só vai pro ar três horas. Isso é demais. De lapidar. Lá, ó, tudo sobre a turma da Mônica, mandou sincão e fala assim: ó, pergunta pro Canela se ele já pensou em virar dublador do, Ju... do Chico Bento. E fala que sou tão fã. Dele, quanto da turma da Mônica. Olha aí, velho. Yes. Nossa, importante pra pessoa, né? O turma da Mônica é grande pro Brasil. Gigante, Sim. gigante. Ah, eu tenho uma vontade de ser dublador, meu. Ah. Só que eu não queria pegar um desenho também e fazer pra sempre, assim. Eu acho que eu ia ficar cansado. Uhum. Tipo, ser um Goku da vida. Sim. Mas, ixi, eu faço umas vozes malucas. Aí, quiser me chamar, viu? Empresa. Tu gostou daquele filme da Mônica lá, novo? Eu não vi o novo, ah. eu vi o primeiro. Que sorte. <laughs> é uma mas merda. você nem viu. Né? Você nem viu o, tem todos o, os personagens. Né? Vi só viu o primeiro? Rodrigo Santoro é o louco, não? Né? É. O que, que, que você achou, Canela, do dele? Eu achei demais. Ah, eu achei legal, meu. Não é o melhor filme do mundo, mas é um filme divertido, sessão da tarde. Um ali. Bento adiou, Sabe por quê? É que não era do jeito que ele queria que fosse. Ah, tem spoiler. Sim. Ele falou que ele queria ver mais a turminha, é. que é o que fizeram no, no Lições agora, só que ele não quer ver. Ele não e quer ver aquilo né? que ele pediu pra Aham. ver. É, falando, tá falando em Turma da Mônica, a galera ficou comparando muito o Edson com o Louco ontem, cara. É, daria um Louco melhor. É, vamos, vamos é. substituir eu, o, ele. Rodrigo Quem, É, pô, Rodrigo Santoro. <laughs> Dá uma chance pro Edson, que já fez tudo em Hollywood, <laughs> pelo amor de eu Deus. Eu achei cara. demais, eu achei demais. Não, é um filminho. É. Um filminho bom, divertido. É um filme, é o que eu posso dizer. É um fazer filme. Sobre... <laughs> Qual é o melhor filme brasileiro pra vocês? É, cara. Tem eu, acho um super... que... não, eu gosto do Bingo. Eu gosto do estômago. Eu não vi o Bingo. É. O Bingo acho... é o do é. Bozo é. Acho o meu filme do mundo. Acho que cidade de Deus, ou Tropa de Elite. Tropas de Elite eu não vi, mas eu falo isso. Eu acho que é o melhor. Eu participei. Só porque ele participou Eu acho que deve ser um dos melhores, assim. Né? Então é, já é meu preferido. Também. Eu fiz uma participação pequena só, Não é nada. Ah, bom, é legal. <laughs> não. Focou um segundo ali, já participou. Sim, tô mano. imortalizado, pelo menos, né? Nessa obra cinematográfica é, né? Você era a vassoura? Não. <laughs> eu era um cara que era o cara da faculdade, assim, entendeu? Eu, ah. lá, eu movimentava a faculdade. A facu, Entendi. Não movimentava. Eu era um cara que tava ali. Qual o é vez... nome do seu personagem? Matias? Estou inventando. <laughs> Matias? Não, Matias é o. nenhum, não tinha nome. Eles nunca me deram. Qual era o. Um cara número 2, universitário 3. Nossa. Isso dá um bom filme, né? Esse é um bom nome de filme. É, nunca aí, me colocou. deram um nome. É, nunca me deram. Ah lá, meu. O Tony. Você não precisa ver isso, você vai. É esse, eu você é que... esse de óculos? Amor de Deus. Eu acho não, que é bom cara. você tirar esse áudio aí. Tá sem áudio pra Suíço galera. Ah, entendi. Aqui, ó. Essa Fernanda Freitas. Tá no Banz, hein? Pior que era falsa essa maconha, tu acredita? Caralho, hein? Shiny Happy Aí, People. Põe ah, essa. Caralho, essa cena deve ter sido difícil. Por quê? Porra. Simples. Demais, hum. velho. <laughs> Cinema nacional. Caralho, parabéns. Isso, cara. É. A minha cena do Space, eu tô me ouvindo com um delay do caralho. A minha é cena do Space Jam durou dois, Jamf... Duro dois milésimos e eu falo disso em todo lugar que eu vou. É, sim, a minha... <laughs> Eu apareço em outras cenas até, mas essa é que eu falo. Uh -huh. De verdade. As, hey, outras, DJ, não é, as outras eu só tava olhando e então. ah. Chega, galera! Chega! Não da essa... hora, meu. Essa garota é linda, né, Fernanda Freitas? já. Né? Um abraço, é a... é Fernanda. Ô, é Feifei. Um grande abraço. Ah. <laughs> Pronto. Ah, então vamos um o último trago. Ah, tem coisa. Tá. Eu não vou mais. Fa faz mais uma pergunta Demais, aí, vamos, vamos lá para a pergunta. Ah. Vou aparecer aqui, peraí. Cadê? Ah, Olhando aqui, lá, não tava tá ouvindo. Lá, vamos lá. É, deixa eu ver aqui, ó. Guinness mandou cinco reais e fala, você e Igor? são responsáveis por eu ter um momento com a minha mãe assistindo vocês no YouTube. Fiz um emoji para um amigo quatro por cinco anos <laughs> atrás, tu lembra? Olha, já fizeram bastante emoji e me mandar desculpa não lembrar do seu em específico, meu, mas isso aí é uma das coisas mais legais de ouvir mesmo. Que você diverte a pessoa. Boa, pô, né? eu vejo, você me diverte, meu. Quando eu tô triste, eu vejo você eu fico feliz. É, eu também. Isso que aí é. não tem dinheiro do mundo, Gepag. Obrigado mesmo, da hora. É Obrigado. legal, né? Quando a pessoa fala, pô, tava tá, desanimadaço, escuto vocês aí. Pra, é, né? Nossa, eu já recebi é. cada coisa, meu. É. Que não vale nem falar aqui, pesadíssima. Mas quantas pessoas falam que ia se matar? É foda, né? Juro cara? Por Deus. Não é foda, as pessoas. Gente vezes... que perdeu gente assim Hã? me assiste, isso aí, isso aí é sobre isso. Sim. É sobre isso. É sobre isso. Mas mesmo. é mesmo. Não, real. Sim, sim, sim. Verdade. Da hora, meu. Mas. É demais. É demais. Quanto mais você dá, mais você recebe. Pode crer. É, vamos ver a, a Paula Figueiredo, mandou 10,90 e fala: Canela, seja nosso sexto golosinho de... no Overwatch. Ah, Paola do meu time, cara. Porra, irado. Eu vou. Já tô, já faço parte dessa equipe. Vamos jogar mesmo, cara. Paola, eu serei o senhor guloso. Boa. Da equipe. <laughs> da é, hora, meu. Da amigo. hora, da hora. Ó, oh, o Vitor mandou... Eu tenho mandou... aquele boneco da vaca ali, ó. Tem mesmo? Eu a tenho. vaca e o frango? Eu tenho. Demais, eu tenho a vaca né? e o frango. Pô, essa época era boa, né? Do Capô. Capô Mercado é Livre. Demais, era, era a demais. única que presta. Não, a pior época do mundo. Vocês gostam de Billy Mandy? Só pra perguntar. Esse eu já não peguei. Esse eu já também. Vocês eu já agora. Agora, agora, É novo? Não, é antigo. É doido. Esse foi o desenho que ah. o, o pessoal do, criado, do Cartoon Network falou assim: vocês arruinaram o canal com esse desenho. Caralho. Só digo isso. Assiste. Então vou ver. A, é homem, a menina é bom, é do bom. mal, o moleque imbecil e a morte. Ah, eu sei qual ah, que é, mas barra, eu não vi. É, é muito barra. engraçado. Meu, desenho do mundo. Meu. É Pô. o melhor, é o melhor. Não é? Eu gosto. É eu muito gosto engraçado. Muito. É demais. <laughs> é demais. E <laughs> eu adoro. Ó, oh, o Vitor Feliciano mandou em 99 e não falou nada. Legal. É, deixa eu ver aqui. Hum. Que mais... O Gubli mandou cinco reais e fala: Cartuchito foi minha companhia num período de luto que passei ano passado. Ouvi muito. Obrigado novamente. E Eu que agradeço você por confiar em mim nos momentos difíceis, meu amigo. Da hora. Legal mesmo. Espero que tenha ajudado. Não piorar a situação. <risos> <risos> não, pelo visto, ajudou bastante. Da hora. Né? Ficou um mas... momento intimista, né, É, não, mas é. é, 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 isso, é. Isso, é. Camila Gomes mandou cincão e fala: O que vocês acham da suposta traição do Azap com a Rihanna? Vocês teriam coragem de trair a Rihanna grávida? Lógico. Claro. Pô. <laughs> um outro período, para se atrair alguém é. do que quando alguém tá grávida. É, alguém pensa é. isso? É, é o segundo pensamento de alguém? É. O quê? Onde já se <laughs> os famosos traem. Mesmo famoso, é, é, a é. Estranha, Gravidez é complicada, depende de como tá a relação do casal. É. Não, a não sei se eu tô bem é é. com a Rihanna não sei se eu tô numa situação financeira acima dela. Como é que eu posso responder essa pergunta não assim, é. Clean? Né? A Rihanna é casada com o WhatsApp, como é que você falou? <laughs> eu não sabia, não, é. meu, Eu também não sabia é da história. Aí, aí eu então. adoro Umbrella, achou um puta do Adoro sol. também, é, belo Primeira mulher que casou <laughs> com um aplicativo, né, cara? Doideira. É. <laughs> é, é um boa. abraço, Riana. Tamo junto. E um abraço pro Zap também. O Gustavo Almeida manda o doisão e fala: Canela, tá com saudades do Magal. Fã do Canela, abraço. Eu falei, estou. É? Estou, gosto muito do Magal, Friends Fight. Mas nós já somos de boa há muito tempo, nós só não falamos com outro isso ainda. Tá. Sim. É, você falou isso aqui, né? É, é. Magal é muito legal, Boa. Porque esse cara tava prestando bastante atenção na conversa oh. mesmo. Pelo visto. <laughs> não, a gente falou, né? Pô, não, não, não você, cara, ah, o cara não, que o cara perguntou. Que é, ele quis criar é polêmica. É. Nós aqui só no amor. Exato, exato. Ó, a Rita de Caça Espósito mandou 27,90 e fala, até eu que sou véia tô assistindo e gostando. Parabéns meninos e todo sucesso. Pro seis. Pô, oh, minha amiga. Legal. Da hora, esse, Show. esse dinheiro todo aí, como, como é que vai no meu? Então, é infelizmente, pô. não é repartido é. com um convidados. Vamos, mas... vamos sair um dia com canela, é claro, com um hambúrguer. Claro. Depois queijo é. só, né? Vamos mesmo. Vamos. vamos, é. só, né? vamos, mesmo, vamos, vamos. Mesmo. Não, mas vamos, vamos mesmo. Cara. Lógico. Com, é. Um brócolis gostoso. Com você não, mas você não come nada diferente assim? Se a gente falar, porra, vamos num churrasco coreano aí. Churrasco, coreano, Como é. é que é isso aí? Tá, mano, é tem bom, uma ele... chapa na mesa, é bom, você coloca é carne. Vamos no Eda, vamos ah, machucar. Ah, eu muito. Vamos, que vamos. Me chamar, se não comer Tentar... nada, toma um suco. Não é é, gostoso, é. é uma gostoso. coisa que o paladar brasileiro acha bom, eu acho. Tipo assim, não é uma coisa muito exótica assim. Não, bom. Eu não gosto de pizza, velho. É? Pizza esfirra, eu gosto dessas coisas. Então vamos comer uma pizza também, cara. A maioria um rodízio Combinado. de pizza maneira. Vamos agora. Rodízio de pizza. Vamos. Falou, pessoal. Pizza de morango, hein? É. Nossa senhora. <laughs> ó, tem mais é. dois superchats aqui é. pra é. terminar, hein? É. Pra passar a régua e pedir a conta. É, ninguém manda mais, hein? É. Ninguém tá. manda mais, hein, galera? vamos nessa. Ó, o Matheus, seu xará, mandou dois reais. Mãe católica. É, e fala assim, ó. <laughs> Pelo amor de Deus, Canelinha, volta pro cartuchito. Yes. Eu alguma turma gosta disso, é. Eu vou, juro por Deus. Eu vou voltar para tudo, para o meu canal, eu só demoro. Eu sou igual a Banda Aba. A Banda ficou 40 anos sem lançar música e falou: não, Nós não acabamos, não. Eu dei uma pequena pausa. Reúnios, É, vou voltar até o filme, depois do filme vou fazer a série, depois da série vou fazer o Clube da Bolacha. Tudo esse ano. É que vai aos poucos mesmo, né? Passei uns perrengues na minha vida pessoal, que eu não falo nada. Certo. E daí a gente vai se recuperando. As coisas, mas já tá tudo bem, vamos pô, que bom. tocando Que aí. bom, pô, que tá tudo bem. Tá, amém. Tudo na boa agora. Parou de matar as pessoas mesmo, né? tô brincando. Parei. Não, Era uma é bom, época cara. muito sombria. <laughs> Cada um tem que fazer o que tem que fazer, né, cara? Isso aí. Fala, tem... Vai lá. Ah. É vamos lá. O último chuca chat aqui, Fabiano Moreira, mandou cinco. E ele fala, Canela, te mandei uma mensagem no seu céu privado com uma foto do meu aniversário. Foi mal por isso. Não desculpo, não. É? Boa. No seu céu privado? Não, cara, as pessoas descobrem o meu número e ficam é. mandando coisa. Eu acho isso muito desagradável. É foda, né? Cara? Eu acho mesmo, não sei. Mas é tudo jovem também, né? Jovem é uma bosta. Como é. que eles pegam seu celular, será? Não tem a menor ideia. Alguém deve ter pego aí e vaza em grupo do Facebook. Aham. Uh -huh. Eu falo, meu Deus do céu, você acha que eu vou responder? Eu não respondo minha mãe, eu vou responder você que eu não conheço. É, outro dia mesmo tava um cara. É muita. Tinha, f... Alguém me falou que, que recebeu mensagem minha pedindo dinheiro ah, pelo WhatsApp, entendeu? Tem muito esse golpe, né? É, mas nesse caso não era golpe, era eu mesmo. <laughs> É certinho, um cara. Ter ah, ah, é isso aqui? já era mandou 444 falou: Cheguei agora no episódio. A pergunta que eu quero fazer: Antônio Fagundes ou Tony Ramos? E para fazer amor, Na escolha Ah, o Fagundão, né? É Fagundes, muito mais classe, né? Puta que pariu! Que cara, outra é mais versátil, outra é mais versátil, Tony Ramos. É. Mas o Fagundes tem mais um. Classe, tem uma né? coisa de ator é, das é, antigas do tablado, é. né? É. Grande Fagundes, abraço, cara. Pior que a primeira vez que eu fiquei bêbado, eu tava com o Antônio Fagundes, você acredita? Eu não tô zoando, eu já contei essa história aqui. Que, que dia é? bom, meu. eu comecei a beber meio velho, assim, uns uh -huh. 25, 26 anos, assim. E o Antônio Fagundes tava. tava tem, tem algum episódio aí, cara. <laughs> Procura aí, galera. Porra. Meio que dia bom, meu. Pois eu é. Tinha uma música do Antônio Fagundes. Você canta uma música do Antônio Fagundes? É, soube transar com ele, mas não lembro como era. Ah, eu que era que garoto que era. quando eu escrevi. É. <laughs> Antes o mundo era pequeno, toda isso, né? <laughs> é... Michel Alain mandou 314, obrigado pelo Matheus. Parabéns pela autenticidade e pelas risadas proporcionadas aos seus vídeos. Ansioso pelo filme. Ô, oh, meu amigo, vai ser muito legal. Espero que você goste do que vem por aí e não desistam de mim. Jamais. Jamais. Never say never então yes. pô, da hora, hein? Cara. Obrigado, Matheus. Acho né? que a gente já tá aqui Já há cento e mil anos. Com essa foto mais, do Ed aqui olhando pra gente. Não, mas eu tô falando sério, porra, prazerzá o Obrigado, meu o Obrigado ter escolhido bem hoje é. Obrigado, meu parceiro. Tamo Gostou viu? de conversar com a gente também? Poxa, muito. Tava que super bom. nervoso, super coisa, mas. É, foi tranquilo. É só um bate-papo normal, né? Gostosa, Não tem nada demais. E obrigado, Quando saiu o filme? Eu não posso dar uma data ainda, porque eu ainda não editei, é. mas mês que vem. É mesmo? Mês que vem tá é. Virado. Tá então acompanha aí o filme do Canela. Em Logo maio. Logo de volta aí no tá seu nova. canal a todo vapor aí. É Sim, senhorito, amém. Virado. E tá, o convite é real. Enquanto você quiser vir no Pix Show, só fala aí. Venho. E eu, eu tá. Com... Todo mês, que você quiser vir aí, vem aí. Fechou. Ficou com o Canela. Estuda um filme aí, é ótimo. né? Fala é. do filme. É, fala de. De qualquer porra, é. valeu, é isso? Valeu, é isso, galera. Acabou, vamos pra casa, né? Ai, Testou. Nossa, os tissos tentou pegar humano e bateu uma punheta agora, são brasileira mamão